muito bem Cê, o, né cada um tem seu... aqui são sistemáticos aqui são sistem... bem-vindos sistemáticos e sistemáticas mais um sistema solar e começando a semana mandem seu super chat participem com a gente mandem perguntas porque se eu tenho os meus sistemáticos ele tem os seus formigados, certo? Bruno Formiga, aqui estamos. Pô, oh, que prazer, cara. Eu, eu, eu não tenho nem roupa direito pra vir, se eu comprei esse final de semana com a minha uhum. mulher. Roupas de frio, né? Um cearense morando em São Paulo não tem. E um Justo. cearense morando em São Paulo para vir no podcast, que é o Etihad Stadium. Porque eu chamava o sistema Solar de Parque dos Príncipes. Isso que já era um grande orgulho para mim. Maravilhoso. É, Pode é. ser também outro, Trafford, por causa do, dos tijolinhos e tal. Só que é o que eu pensei, cara, o projeto esportivo do Manchester City é muito mais organizado, tem uma lógica. Tem de... Gera tendência. Tem um Guardiola por trás estilo. Porque e assim, boa. tu olha pro Guardiola e tu fala, que homem. Que homem. É a mesma coisa do Solar. Então não dá para ser o PSG. Claro, porque aqui. aqui é um trabalho a longo prazo que mira lá na frente. Lógico, né? tem base. E ciclos de Copa do Mundo. Ensina. Exatamente. Então, assim, tem um DNA. Tem. Qual é tem, o DNA tem. do PSG? Nenhum. <laughs> Absolutamente o nenhum. O DNA do Manchester City existe. Então, o podcast mudou. Eu não tô mais no, no Parque dos Príncipes, eu estou no Etihad Stadium. Então, isso quer dizer que você assume sua torcida pra Champions League desse final de semana, é isso? Sem dúvida. Até porque, assim, aí eu tô torcendo por mim. Por quê? Porque lá atrás a gente fez projeções. Uhum. Eu acertei todas a partir das quartas, inclusive a final. Então, obviamente, para cagar em quem zoneia com a gente eu preciso acertar que vai falar chupa agora porque todo final de semana a gente erra então eu preciso né levantar minha bola de vez em quando então vou torcer pro Manchester City sim mas vem cá como jornalista esportivo jornalista esportivo tem essa a, a, as pessoas na internet fazem quase essa caça às bruxas né tem uns tem alguns insta é, alguns perfis de Twitter tem uma coisa de pegar uma frase que o cara falou lá atrás é. e aí só espera a derrota do time para postar. Aconteceu isso agora. Mas é, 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 é quase injusto, assim, né? Nossa. Porque é claro que você sempre vai, falar, vai ter falado algo que depois não aconteceu. É, mas é porque a, a galera analisa com o seu próprio estômago, entendeu? As pessoas olham o mundo com a sua lupa. Então, assim, eu sou um torcedor e eu espero este momento para apontar o dedo e falar, você errou. Mas quando o cara acerta, eu fico pianinho. Né? E a gente fala de tudo, o nosso universo é falar de tudo. Não necessariamente a gente vai acertar tudo e vai ser profundo em tudo. Mas a gente acompanha coisas de um time rival que às vezes o torcedor do time X não vê. Por uma questão de não tô nem aí. Mas eu, por uma questão de trabalho, preciso acompanhar. Então, quando no mano a mano, às vezes eu falo, esse cara é melhor que esse. Não quer dizer que esse time é melhor que esse, é que aquele confronto eu estou acompanhando, e na minha visão de futebol, esse cara tá jogando mais que esse. Ponto. Só que o outro fica puto, porque ele quer que 100% do time dele seja eleito melhor. E quer um exemplo? Se você botar um mano a mano do Manchester City com vários times do mundo, uh. ele não vai ganhar. Justo. Porque o coletivo Sim. é que se sobrepõe. Sim. Não é o individual. Quantos jogadores do City você tem todo o dinheiro do mundo hoje? Você contrata agora? Uns dois. É do o De, De Bruyne e alguém. É. Pronto. não vai Gundogan, ser... Gundo que eu sou fã. Pronto. Não vai ser o Ederson, goleiro. Exato. Não vai ser o Rodri, o volante. O vai... Talvez o Rubem Dias. O Mendy. Uma... Não vai ser o Mendy. Não vai ser o Jesus. Não vai ser o Sterling. Que nem titular é mais. Então, é isso, cara. E, e, e é o melhor time do mundo. É o melhor time do mundo sem ter o melhor individual do mundo. Perfeito. Mas é coisa do Guardiola. Lógico, guardião... E, e do longo prazo também, né? Que ele já tá ali há um tempinho. Sobe um pouquinho o microfone do, do Formigo, um pouquinho. É que a minha vozinha não ah, sou acostumada, né? não tenho essa assim, imponência. Isso, essa projeção. De... É, eu não sou narrador e tal. Eu faço fono, eu falto direto. Ela, uma Ana, manda mensagem. Amanhã eu tenho horário livre. Aí eu dou aquela. finjo que não vejo. Eu acho um saco fazer a, a fono, mas eu sei que é muito necessário. E eu tenho a voz nasal, eu fico puto com a minha própria voz. <laughs> mas, mas quem bota você na fono é o, é o próprio canal. É o canal, é, é, é isso. E eu tô aqui assumindo publicamente pro canal que eu não faço uma coisa que eu deveria ser obrigado a fazer. <laughs> é né? quase um Adriano, assim, na é, fisioterapia. É, é tipo quase, isso então não, Mas você sabe que eu também passava por uma situação parecida. me MTV fazia a gente fazer fono também. E eu dava uma bela escapada uma vez ou outra, assim. Mas com, depois com o tempo, é, várias vezes quando eu vou para uma gravação ou outra, eu me pego no carro. Dando umas Eu faço antes de dormir, minha mulher é... fica puta. Eu tô antes ali, ó. Nem ia de dormir. Oh, é foda. Pra quê? Você não ah, vai falar? Você virou fala mania você Não, mas é só porque é a hora que eu lembro. Aí eu tô ali deitado, aí começo: Zozo. Isso. O Zozo sempre tem, né? O uh, que é o, né? Ou cantar. Tem uma que é cantar músicas que você gosta com a voz mais mais colocada. Isso. Assim, tal, que tem que ser dar uma boa aquecida, né? Renato fica, puta amor, para com isso e tal, não sei o que, mas é a hora que eu lembro. no carro, às vezes, rola também. Mas é, cara, assim, eu sou muito fã do guardiola. Ele tem um trabalho. Ele é a história do técnico não ganha jogo, é uma piada, né? Isso é uma, uma, mais uma das muitas lendas que a gente pode discutir aqui, né? As frases prontas que as pessoas que o futebol é. tá cheio dela. É que frase né? pronta ajuda, não precisa raciocinar, né? A frase já tá ali, eu vou pensar para quê? eu. Simplesmente joga lá na mesa e pronto. Engraçado que política, futebol e religião trabalham com frases prontas, Oxe, né? É e nem todas né? e há mais muitas falsas, né? Sim, muitas não levam a lugar nenhum. Você falou de uma de uma parada de de a gente ouvir muito o julgamento do erro da do apontar o dedo da perseguição. Um dia desse eu brinquei. Eu trabalhei em redação de jornal há um tempo, né? E, e cobri várias paradas que não eram só o futebol, apesar da minha editoria ser o futebol. Mas eu, a gente sempre viveu o ódio, né? Sim. O futebol, que hoje, aí hoje eu brinco com amigos que estão em outras editorias, né, você da política, bem-vindo ao meu mundo, porque o que você sofre hoje com a polarização, a gente sofre desde, desde sempre. sempre sim. O nosso mundo sempre foi polarizado. Então foi é a futebolização da política, é isso que aconteceu. Totalmente, tanto ah. que chamam essa história de direita e esquerda de quê? De fla-flu. O que é um xingamento com o Fla-Flu, Sim, né? uma injustiça com o Fla-Flu. Total. Até porque, assim, não existe uma demonização no Fla-Flu, né? Tem um duelo ali, um confronto que... Inclusive, é variado. Em alguns momentos, a rivalidade já foi Flamengo e Vasco, já foi Flamengo e Botafogo. O Fla-Flu virou porque o nome é bonito, né? O, Sim, maravilhoso. O nome é espetacular. É, as cores, é, ele é um clássico é. lindo de ver, né? Visualmente falando e tal. Mas, cara, o Fla-Flu... Com todo o respeito ao fla flu a gente já vive isso há muito tempo. Sim. O que hoje o jornalista, agora, o da CNN, no final de semana, foi escorraçado no Rio de Janeiro com. Que cena um... feia, vé. E um cara da CNN, que muitos achavam, que eu lembro de pegar um Uber uma vez, aí o cara falou: a CNN tá chegando aí, né? Aí eu falei: é, pô, bom, né? Mais um chegando no mercado, um player. Aí <laughs> o cara falou: é, vai acabar com a Globo. Aí eu falei, amigão. É, a CNN é um canal fechado. Uhum. A concorrência não é com a Globo. É com a Globo aí ele, News ali é, no caso, né? Aí ele, vixe, não é não. Putz, eu achava. Então, assim, os caras imaginavam que ia chegar um canal né super conservador que ia acabar com a concorrência e que não sei o que mais lá. E quando eles começaram a fazer o jornalismo. Perfeito. Que viraram inimigo daqueles que um dia pensaram, vou abraçar. Como se não houvesse amanhã. Isso é. A ironia da a ironia, que não, quase não há ironia nessa cena desse final de semana ali, mas é que são os caras é, conservadores, né? São as pessoas conservadoras escorraçando. O jornalista da emissora que durante tanto tempo eles acharam que seria uma emissora que jogaria, entre aspas, ah, a favor. junto com Só eles. Só que isso é. é insustentável, gente. A CNN é uma marca mundial. Lógico. Você acha que os caras de Atlanta, que é onde fica a sede da CNN, os, caras, os caras vão permitir um Cubismo? negócio desse? Lógico que não. assim A CNN é uma marca mundialmente respeitada por conta de um jornalismo que sempre foi combativo. Você vê jornalista da, da, da CNN metendo a cara em guerra, escrevendo livro, é. derrubando gente em todo canto. E os caras. Iam chegar aqui, se prestar esse papel, isso é insustentável Solari. Só que os caras aí vira CNN lixo, Globo lixo, o lixo, é, TNT lixo, tudo lixo. Além da infantilidade do termo, né? Que é tipo assim, é uma coisa ridícula, um bando de marmanjo né? fulano lixo. Porra, amor de lixo, um né? cara de 50 e tantos anos invadindo uma transmissão, vai falar Globo lixo, como é. se cara, meu irmão, tu é quase avô hum. e tu tá chamando a emissora só que o que ele acha é que, na verdade, o jornalismo pra ele é um lixo. Sabe por quê? Porque incomoda. Porque fala para ele coisas que ele não quer pensar sobre. Porque ele não quer jornalismo. Ele quer aquele site lá, ou blog, ou o influencer dele, que fale coisas sem nexo nenhum, com as teorias bizarras, como se o cara estivesse dentro de um filme do 007, né? É. Contra o comunismo, contra não e sei o quê. Eu falo, é, meu ele, irmão. ele espera posicionamento dessas. De, né? o, o jornalismo, ele não tem posicionamento. Assim. É, até tem assim, né? Até tem, mas não deveria ter assim. Ele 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 quando um jornalista emite algo, não é, ele não tá emitindo uma opinião, ele tá emitindo ali um fato. Às vezes ele até tá emitindo sim uma opinião. Mas são fatos E o cara fica puto porque aquele fato não condiz com o que oh, ele queria. É a tá chamada auto-verdade, né? Hoje se vive de é tipo auto-verdade. É tipo canal de clube, sabe? C canal de tipo assim, não, assisto... Depois, da, depois do jogo de São Paulo, assisto uma live do São Paulo. Porra, não vai ter sabe? nenhuma crítica. É tipo assim, acabou, teve a final do Campeonato Paulista. Cara, eu gosto muito do Abel Ferreira, técnico do Palmeiras. Mas ele foi pra entrevista e falou a seguinte frase... Nós fomos melhor que o nosso adversário em todos os aspectos. Tipo assim, o São Paulo não teria sido melhor que o Palmeiras em nada. Aí a não ser na eficiência, que ele no final fala. Um detalhe então, ali, né? Então já foi em alguma coisa. Lógico. Só que você vai olhar os números e futebol é número e observação. Se eu acho uma coisa, eu falo aqui. Eu vejo o teu jogo e falo, cara, o solar é um puta passador. Olha que jogo que ele fez, a minha observação. Aí eu vou olhar os índices, eu vi que tu acertou 30% dos passes. Foi, meu irmão, é insustentável. Ele pode ter achado aí duas assistências pica, mas ele acertou só 30% dos passes. Ele não é bom passador porra uhum, nenhuma. Pelo uhum. menos hoje ele não foi. Uhum. Então você vai olhar os índices do jogo, aí o São Paulo foi superior em finalização, em finalização no alvo, em troca de passe, em roubada de bola. São vários índices. Então o que o Abel falou é não é verdade, uhum. ponto. Ele pode dizer, ele, eu, de novo eu gosto dele, acho que ele está poluído por um ambiente tóxico que é o nosso futebol. Ah, ele é, não era assim, Aham, ele... uhum, verdade. Ele não era. Mas está todo mundo falando, pô, cara chato, pô, cara não sei o quê, o é. Abel, o Abel, o Abel. E aí, beleza. Então tem coisas, isso vale para futebol, vale para vale pro, pra política, vale para fazer outras coisas. Você pode ter opinião, pode. Mas ter opinião errada. Eu sou muito adepto dessa, assim. Tem opinião errada e acabou. Uhum. Tipo assim, o cara não pode. Ah, eu acho que a Terra é plana. Beleza, mas tua opinião tá errada, sim, porra. Sim, Ah, não, mas eu acho. Foda-se o que tu acha. Sim. Nesse caso aí, com todo respeito, foda-se o que você acha. A sua opinião, ela está errada e acabou. Uhum. Não tem o que fazer, entendeu? É que tem, coisa... tem coisas que você pode embasar no número e aí realmente fica difícil você. Quer dizer, você dá uma opinião que não há números. É uma opinião sobre os ETs, se eles existem ou não. Não dá pra você dizer que eu tô, a minha infundada e a tua não. Porque... Não tem prova, assim. E tem até um negócio aqui e outro ali. E se a gente for pra número, é mais provável que eles existam do que não. Sim. Porque falam mesmo, a gente é um puta privilegiado, Exatamente, né? É, é. E aí tu vê, o cara que nasceu na classe média alta é o privilegiado do privilegiado, né? Porque tu só tem a gente no universo e tu ainda deu a sorte de nascer com Bem condição. Vivido, é. Meu amigo, tu é um pode porra, crer, uma né? agulha no palheiro. Pode tu crer. entende isso, assim? Tipo, Sim. o príncipe Harry, ele é uma agulha no meio do oceano. É porque são camadas, né? Universo, planeta, pessoas e, e privilegiados. E bilionários. É, é tipo isso. Então, essa pessoa ela não consegue nem existir, né? Porque se ela for pensar sobre, falar, cara, eu sou muito sortudo. Sim, é melhor nem pensar sobre. Eu ganhei na loteria quando eu nasci. Nesse caso aí. E acho que um pouco de todos nós, assim, falando da, da nossa bolha, né? Eu sempre falo essa porra, minha mãe é muito orgulhosa da, da trajetória. Eu, eu também me orgulho, mas procuro não pensar sobre, né? O fato de eu ter saído de Fortaleza e tal. Eu estou geograficamente longe. Uhum. Não sei o quê, mas eu penso, olho para meus amigos, eu falo, eu tenho vários amigos que eram pica e que podiam fazer a mesma coisa que eu estou fazendo. Eu dei sorte de casar com uma mulher que é desbravadora. No dia que eu falei, tô afim de morar no Rio, ela. No outro dia eu estava lá, procurando apartamento e colégio para as crianças sem nunca ter pisado no Rio de Janeiro. E, tipo assim, eu mandei uma mensagem pro Cabral. No Facebook, tipo, oi sumido, pô, tenho vontade de, de morar no. embora. Você e... não foi pro Rio para trabalhar no esporte Interativo? Fui, fui, fui. Ah, foi, tá. Mas, foi pelo Facebook, mandei uma mensagem pro, pro Cabral, que eu sabia que era chefe, procurei Fábio lá. Fábio Cabral. E... Fábio Cabral, Fábio Medeiros. Aí mandei a mensagem para ele, falei, cara, pô, eu tenho vontade disso, de, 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 de trabalho aqui, tá? Não sei que eu tenho um material. Aí, ele falou, pô, me manda. E aí começou o papo, tinha a história de Copa do Nordeste. Então, assim, eu dei sorte. Que a ano, verdade, que ano? 2013. Tá. Não, quando eu mandei a mensagem, 2012. E eu tava, trabalhava na filiada da Record. Aí cheguei pro meu chefe e no jornal, o povo. Aí cheguei pro meu chefe e falei, ó. Que era o diretor da Record. Falei, cara, tô precisando ir ao Rio. Por umas entrevistas, assim. Lédio Carmona, que é muito meu amigo. Sim. Tinha conseguido umas entrevistas pra mim no Sport TV, na Fox e tal. Que e legal. na ESPN. Aí eu falei, vou. Era em agosto de 2012. Aí cheguei pro meu chefe. Tu acredito cara? Não liberou. eu falou, eu não vou liberar. Eu falei, cara, mas eu vou. Mas eu não vou liberar. Aí, tipo, passou uma semana depois, eu fui demitido. Olha. Diz ele que por contenção de gasto e tá, tal, mas é, graças a Deus. Por quê? Porque eu pude ir em paz. Uhum. Porque eu ia de qualquer jeito. Eu não tinha jeito. Eu ia. Você ia pedir, você ia pedir a, a, a saída. Lógico, não tinha jeito. Eu queria ir, cara. Eu tinha chegado no limite. assim Meu filho já tinha seis anos, a Sarinha tinha. O um Cauê. Ano, o Cauê, que hoje tem 15. Caramba. Né? É, e, e a Sara menorzinha e tal. Então, eu, eu tava chegando no Talo já. Eu já não aguentava mais, cara. Fortaleza, não. Eu adoro a cidade, eu fui lá recentemente, pela primeira vez balançou uma volta. Ah, é? Foi, pela primeira vez. Ah, é? é mas é porque eu comecei a surfar e tal. Era uma Sim. vida que não era minha. E aí eu falei, cara, eu queria isso aqui pra sempre. Que louco, né? Porra, eu acordava... E você passou anos lá e não surfou? Não, nem que jogava bom. futebol. Aí eu mudei para São Paulo pra começar a surfar e jogar futebol. É muito louco, né? Mas no menor sentido, É, né? tipo assim, eu mudei pro Saara, aí eu, o que, que eu faço no Saara? Eu vou esquiar. Isso! Exato. É, foi isso. Que você morava nos Alpes Suíços e, assim, e, é. pronto é mais ou menos isso mas foi bom é, é tudo é no seu tempo assim ah, tinha que ser sim, é e aí fui para as entrevistas mas não deu tempo de ir no aí não deu tempo eu fi, tive muito boa entrevista com a ESPN foi muito legal o papo no Sport TV foi massa também a Fox foi um pouco mais rápido você fez ESPN no Rio fez reunião de ESPN no foi Rio foi com o... saiu até o Eduardo Tironi. Ah, boa, que tem o canal Arnaldo e Tironi. Exato. E isso. aí, anos depois, ano passado, eu tava passando parte da quarentena lá em Ubatuba, e aí ele me convidou para participar como entrevistado. E eu contei essa história para ele. Falei, cara, um dia a gente se reuniu e eu queria emprego com você. E ele lembrou, mas ele falou, cara, eu gostei muito do papo, mas não tinha vaga. É isso. Cara, e hoje eu tô como convidado uhum. do teu canal. Uhum. É uma muito foda, assim, eu acho massa. E às vezes eu me pego me emocionando sozinho com essas coisas. Porque é tipo, mas não é me gabando, entendeu? É falando, Sim. cara, por mim, se fosse um seriado, podia acabar. <laughs> tipo assim, já deu, porque aí a chance da merda depois é maior, né? Então é melhor para no auge. Mas é legal a gente poder se emocionar com essas coisas, é, entendeu? Eu porque gosto. senão também a gente passa pela vida muito é. sem dar valor. Pra eu fico, coisas. às vezes eu tenho uns momentos de contemplação sozinho, sabe? Tipo, indo para vou vou terapia, para fazer acupuntura. E aí eu vou ali por Vila Mariana, hoje estava um dia muito bonito. E aí, eu vou andando nas ruazinhas, cara, e aquela temperatura, eu me sinto, às vezes, na Europa, sabe? Eu não sei se eu ressignifico para aceitar o fato de estar em São Paulo, que Sim, é uma coisa que não bem digerei. Mas olha, você ressignifica bem, viu? Porque pra muito... achar a Europa com São Paulo, eu, oxe, eu acho. nesse estágio. Eu vou aí. te falar, cara, é porque quem tá próximo nunca valoriza. Eu acho São Paulo mais legal que Madrid. Eu vou te falar. É mesmo? Sem dúvida. O Parque do Retiro ou Ibirapuera? <laughs> tem nem comparação, solar. Tem nem comparação. O Parque do Retiro é desse tamanho, pô. Aí tem uma fonte massa lá, porra, mas o Ibirapuera tem um lago, aí passam uns pássaros, tem um. Eu acho foda. Eu me amarro onde eu moro, apesar de. A faltar praia. Mas não tem Champions, aqui não tem Champions. É, é, foda, mas assim, beleza. Aí eu viajo lá, é bom que tem um motivo pra viajar. Uhum. Se, porque se tivesse aqui, tu acha que não tem um tiozão lá em Madrid que tem o um jogo rolando ele do lado ele tá cagando pro jogo? Sim, lógico, claro, É isso, claro, cara, claro, a gente é muito claro, reclamão. Sim, e eu é, aprendi é a ser menos reclamão depois que eu entrei no AI, comecei a conviver com um monte de gente nova. Lembro de uma vez que a gente foi pra Salvador, eu e André Rennie, a gente dividiu o quarto, cara, e ele me deu um toque e falou: cara, tu tá reclamando muito. Ele foi, me ajudou, porque eu, eu tava chato, assim. Uhum. Eu falava, meu irmão, eu tô querendo cobrar uma coisa desse lugar, que não é o DNA dos caras, assim. Eles não estão aqui pra ser o Discovery Channel. É para ser uma parada mais leve, divertida. Mas você tem essa personalidade. Você também é o Bruno Formiga, porque você tem essa personalidade. Mas qual? Chata? É, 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 assim... <laughs> É isso, sim, Você tem essa autocrítica. Chato com carisma, eu sempre <laughs> isso, falo isso. Exato. Essa coisa do, do, recl do reclamão, né? Reclamão, é, é. Mas a coisa da visão crítica sobre as coisas. Mas no coisas... nosso time de FIFA eu sou o que menos reclama, só para deixar claro. Sim, e eu sou o Bruno Formiga do time, então. <laughs> o Doug, um pouco, o ele Doug, né? Tem <laughs> um abraço, <bom. risos> um beijo. 100%, eu sim. podia fazer um documentário do, também sobre o, a gente. Mas o, o só recapitulando, aí eu fui pro Rio. Uh -huh. Porra... E eu fiquei hospedado na casa de um amigo do meu pai, que, que mora no Leblon, cara. Então, assim, foram dias porra? de Manuel Carlos. Eu fiquei olhando ele porque fiquei, essa é a vida que eu quero. Eu quero morar no Leblon. Claro. Se fosse isso, corta um, seis meses depois eu morando no Rio, na Meclamando. Tijuca. Não, e na Tijuca. Eu não consegui morar no Leblon, porra, calor fudido, e pegando ônibus e não sei o quê. Mas, cara, eu tava muito feliz, foi um período muito feliz. Aí eu voltei para Fortaleza. E resolvi mandar uma mensagem pro Fábio. E falei, cara, não deu tempo. Eu acabei de ir aí no Rio, mas não deu tempo de eu ir no esporte Interativo. Mandei o material, isso setembro. Aí ele recebeu, a gente ficou trocando as ideias. vou cara, eu não tenho condições de trazer você e tua família, assim, porque o que eu tenho é um salário de, de estagiário. E o que eu posso fazer é juntar dois estagiários e, e fazer. Aí eu falei, bicho, vamos fazer o seguinte: eu viro o PJ. E, e durante um ano eu aceito receber isso aí que dá como PJ, uhum. e, equivalia aos meus dois salários em Fortaleza. Mais ou menos. Tá. Não ia dar, mas eu fiz um acordo com o jornal. Eu consegui pegar a multa e tal. Então eu me aguentei um e ano. E estadia, eles chegavam a te ajudar, não. não. Eu nessa, tava tudo foi A Renata aí. lá mergulhando na Tijuca e achando um apartamento maior antigo e tal. E, e que, eu, porra, eu. Eu cresci, cara. Minha mãe mora, morava numa cobertura até um dia desse. Um apartamento enorme, com piscina e não sei o quê. Nossa, que delícia. Aí depois fui para um outro apartamento com a minha mulher, mas também não era pequeno, era novo. E fui morar num apartamento super antigo, assim mesmo, um ressignificando total, andando de metrô. Porque quem é, assim, quem é, né? Quem sou eu para falar pelo Fortalezense? Mas, assim, a, os meus amigos têm o um maior preconceito, alguns, de andar de transporte público. Só que no Rio, em São Paulo, isso não é. Isso não é uma questão. É Andar de ônibus, de metrô é ok. Em Fortaleza, tu vai na esquina, o cara pega um carro. Porque tem a violência, porque tem o calor e porque não tem a cultura. E, mas existe a estrutura de metrô ali? Como não, é que... agora que fizeram um metrô que vem é, de Maracanãú, chega no centro, eles estão ampliando muito aos poucos. Foi muito quando conta da Copa. Uhum. Mas nem ficou pronto o tempo da Copa, ele uhum. foi inaugurado muito depois. Porque o do Rio quebra um bom galho, né? Porque quando eu trabalhei lá no esporte interativo eu também fazia Copacabana, Botafogo. No instante de metrô. Mas são duas linhas, né? Só é, é uma é. que vai lá para a zona. Entra na Zona Norte, vai até colégio, longe pra caramba e Isso. tal, e a outra que pega mais e agora que tem a da Barra, né? Isso que por causa da Copa. Exato, é. e Olimpíada e tudo. É, então eu mandei a mensagem para ele, e ele, porra, aí começamos a trocar ideia, e rolou e a gente foi mesmo. Mas a gente foi porque a Renata é mete as caras, porque as crianças eram pequenas e porque e a minha mãe no dia da reunião deu de avisar que ia sair, não sei o que, ia embora. Ela, mas você vai primeiro sozinho, né, para testar? Aí a Renata se meteu falou, não tem nem perigo, vai é todo mundo, mesmo, porque não tem essa possibilidade de dar errado. Cara, já foi com Malicui, então você viu com todo mundo. Meu irmão e eu, eu lembro, cara, aquelas cenas assim, dois filhos de Francisco uhum. no dia que a gente saiu, mesmo. Eu já não tava mais no meu apartamento, tava na minha mãe. Da minha mãe, eu fui para o aeroporto com as crianças e a Renata. Porque eu, de fato, fui primeiro para Rio, ficar uma semana depois voltei para buscar eles. E aí, cara, a gente... Aquela cena, eu tava no carro do meu sogro, mas de você olhar para trás e ver a, a sua família moldurada no vidro do carro... Nossa. É muito aquilo, cara. Ficando pequenininha é. e tal... E, aquela... e assim, e o, aí você vai chorando até... E, e as crianças também não entendendo muito e tal... E às vezes eu me sinto um pouco culpado por ter feito isso com eles, né? Porque é um caminhão bifurcação, né? A tua vida pode ser isso uhum. e ela pode ser isso. A partir do momento que eu escolhi que ela vai ser isso, ela nunca mais vai ser isso. Então as crianças perderam vários natais, finais de semana, feriados, é, programas que eu fazia de papar pra do Futuro e de não sei o quê. Não tem, é como se tivesse um universo paralelo, formiga verso. Tá rolando isso em algum lugar. Né? Uh -huh, Elas loucura. estão nesse momento, eu tô Sim. em Fortaleza com eles algum Sim, cara. vivendo aquela vida da bifurcação é, da direita é, ali, né? É, e é uma escolha, cara, assim, tem, mas... um, tem, tem um filme, acho que não sei se eu já falei aqui desse filme, chama Sliding Doors que é portas, portas correr, né? De, de correr. Você falou, não pode par. Falei, não pode parar, né? A, o filme é o seguinte: é com aquela é Gwyneth Paltrow Sim. sabe aquela atriz? Então o filme é o seguinte: ela tá no começo do filme, ela tá descendo para pegar um metrô. E ela chega e tal, e o metrô tá, a porta tá fechando assim. E ela vai e consegue entrar. Aí a porta fecha. E aí corta, vem a outra cena. É a mesma cena, ela tá descendo correndo e a porta tá fechando, mas a porta fecha. E ela não consegue entrar. A partir daí, o filme são dois filmes dentro de um cara é maravilhoso. E, e você vê como uma como uma porta se fechando, como um detalhe na tua vida transforma toda a tua vida. É Eles pode enlouquecer o... a tua cabeça, né? Muito. Efeito borboleta. O efeito sim. borboleta é, é... é igual quando a gente veio para São Paulo também. Eu podia quando teve o, a mudança do esporte interativo, eu podia dizer não, uhum. não vou, não vamos, assim, porque isso é sempre uma parada que a gente sempre discutiu lá. Mudança né? de lá pra cá, do Rio do de Janeiro para são, são Paulo. Paulo é. Deu uma parada que a gente sempre falou lá. Se, se a gente fosse se apegar ao contrato, o contrato é uma prestação, é uma prestação de serviço da minha empresa para outra empresa lotada no Rio. Eu podia, a gente podia brigar por aquilo, mas isso não faz sentido nenhum. Boa. Porque aí eu estou. Tô... Porque aí entra o lado humano, né? não é o lado do contrato, o lado das relações que você criou ali. Lógico, e eu estou sendo um idiota também, assim, hum. por, em relação à carreira e tal. E, e se eu for. Eu nunca encarei o esporte interativo como uma empresa. Ele, eles são pessoas, entendeu? Tipo assim, elas sempre tiveram um nome e um sobrenome para mim. E, e comigo, eu não tenho nada para reclamar. Tudo que o Fábio falou lá naquela conversa de Facebook foi cumprido. Um ano depois, a gente renegociou. O meu contrato melhorou, já tinha um prazo, eu já pude me sustentar sozinho. Então, meu irmão... E o esporte interativo mudou, mudou tua vida? Total. Eu falo isso pro Fábio direto, assim. Pro Fábio e pro Diego. Já chorei falando isso pra eles várias vezes, assim, quando tem... Eu falo, meu irmão... E, e aí entra o ponto, assim... Eu sei que no dia que precisar... Se acontecer enquanto empresa não é uma decisão dos caras, pode ter uma ruptura. Uhum. E, e, como diria, agora tá na moda e tá tudo bem. <laughs> é sobre isso, né? Eu, tem uma menina que eu sigo que fala: é sobre isso o que, porra? <laughs> sobre que sobre isso? Caralho! É, é uma frase muito boa para você escapar dos problemas, é. né? É sobre isso e tá tudo bem. Não tá tudo <laughs> bem, eu tô dizendo que tá uma merda. Aí a pessoa tá dizendo, tá tudo bem, não tá essa é a Camila, ela tem, ela tá grávida até agora, ela é cearense, mora em Pernambuco, ela é muito engraçada, muito ela, bom. e ela fazia vídeo para concurseiros e tal, sempre nessa pegada da vida do concurseiro. É, eu na aula online no primeiro dia, aí mostra, tá, anotando aqui, pera aí o direito constitucional. Dois meses depois, blub, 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 <laughs> aquela bota em quatro vezes, né? Eu, eu não sabia nem que isso existia. Você vê um vídeo. Você em... acelerar em quatro. É, agora o WhatsApp, vale essa informação? O WhatsApp distribui... é, disponibilizou essa semana um recurso que você pode ouvir os áudios duas vezes, acelerado em duas vezes. Isso é uma loucura, gente. Você eu... ouviu um pouquinho. Ah, mas é que às vezes o cara fica. É... Tipo. Então, Formiga. Qual foi o que fez que isso é na CPI? Esse... Que só mandavam. Uh, <laughs> uh, uh, agora eu esqueci quem foi lá na CPI. Só, só, o depoimento dele era só isso, cara. Eu não lembro qual dos figuras. Aí você já que foi acelera lá. Logo. Foi alguém que mentiu. É sim. Você é fácil. Porque quando tá nesse. É, a, o meta, metaforando diz que a pessoa tá pensando. Cara, mas aí assim, o, foi. Então eu sempre olhei por aí como gente, como, como pessoas e tal. Então, vamos supor, eu, eu bancar essa parada e brigar e falar, não. Te, teve um momento que eu tive essa conversa com a Renata e falei, cara, o que acontece? O, o Cauê não queria ir pra São Paulo. Foi muito traumático. A mudança pra São Paulo foi traumática e não foi só para mim não foi para a galera porque... faz três anos é quatro anos essa mudança não anos. Em 2019 que eu mudei para São Paulo é. cheguei em janeiro de é, né? dezanove e desesperadamente a primeira pessoa que eu recorri à ajuda foi você para é. me arranjar um futebol urgente porque isso é laço cara é pertencimento eu não tenho pertencimento a São Paulo mas eu tinha pertencimento com você Sim. e precisava de um futebol não, urgente e pra, dá, pela tua, a tua frase marcou assim realmente sabe tô em São Paulo preciso de um futebol Deu pra perceber isso. Aí, assim, por tipo, pena, a tu me levou, né? Tipo mas, mas, cara, não tinha, isso é, é batata, assim. A Renata, que não pratica esporte, ela tem mais dificuldade, porque ela convive com menos gente. A empresa dela é ela. Então ela não tem, não tem uma galera um e giro, tal. Giro, né? Isso, eu tenho minha galera, do, quando tava tudo normal, né? De sair no trabalho e tudo. E o futebol, o, o, e o esporte. Vai que, te enturmando total, dentro de uma cidade nova. A, com a pelada acelerou esse processo, Uai. que não foi fácil para ninguém, cara. Eu lembro, pra, pra ninguém lá de casa, pra Sara. A pequenininha, bom, ela, o prédio, muita gente e tal. Mas o Cauê, cara, traumático, traumático, ele com ódio de São Paulo durante um ano. É mesmo. Tô é doido agora, não. Ele não quer nem sair mais. Uhum. Então, assim, eu viro um refém, a verdade é essa. Hoje, se eu quisesse, eu quero voltar pro Rio, não posso. Porque as crianças não, não querem, entendeu? Mas foi muito, muito, muito traumático. Em um momento, na decisão, vamos ou não vamos, como é que vai ser? Eu falei, bicho, Renata cara, acabaram de. 200 pessoas saíram. É assim, eu negar ir para São Paulo é uma falta de respeito com as 200 pessoas que ficaram. Que foram embora e que maior galera desses 200 aqui ia amarradona pra São Paulo. Sim. Aí eu vou dizer não. É, pra contextualizar, o canal passou por mudança, saiu da base ali que tinha em Botafogo Isso. e veio pra São Paulo, mudando as operações, é. se juntando com a TNT. Principalmente as coisas de TV, muita coisa de games, futebol BR, Instagram, ainda existe até hoje no Rio de Janeiro. Uma galera ficou. Casimiro, Pedro Certeza. Pedro Certeza, e as pessoas cuidam do Instagram, muita gente que cuida de apuração do dia a dia dos clubes. É a no Monique... prédio? Ali no mesmo é? prédio, ah, a Monique ah, da que é repórter que cobre a de nastar e tal, não sei o que então algumas operações, óbvio, um prédio que foi limado pela metade de, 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 de vibração, né, e tal, porque era uma vibração... Era demais Porra. ali, era demais, era a MTV do futebol. É isso, ah, e eu valorizo isso muito mais hoje, entendeu? Mas eu entendo que era a ruptura do mandar o filho para o intercâmbio já deu, cara, assim, o passo eu entendo. Tem gente que tem essa visão mais madura que eu lá dentro de falar, cara, era isso ou era o fim. Era, uhum. esse passo seguinte, ele é escroto, ele deixa trauma, ele quem ficou e quem saiu tem suas cicatrizes. E não pensa, eu não tenho essa visão. Todo mundo meio saiu uma, uma, uma leva grande hum, de uma então, vez, né? É. Tipo, em uma semana, assim. Cara, né? esses, dias eu, vi, é forte, esses né? dias eu vi. Esses dias eu vi ex-funcionário do EI falando que só ficou panela. Tipo assim, cara que era meu amigo. O Vene. O Vene, uhum. que cobre Flamengo e, e trabalha no jornal de e tal. O Vene falou que ah, só ficou panela. Cara, aquilo magoa tanto, assim, deixa tão chateado, porque, cara, ele ele saiu pela boca de um dos melhores amigos dele. Tu imagina a pessoa que demitiu o Vene. Tu acha que o cara fez isso feliz? Claro. Meu irmão, não foi fácil para nenhum ali. Uhum. Era uma parada, era gente, era gente demitindo gente que tava trabalhando junto há 10 anos, anos, porra. É. Tu acha ali... que o cara vai sentar com o outro e falar, meu irmão, é isso. E ali tinham relações fortes de, de, de fora da emissora. A galera se encontrava muito, né? Cara, relacionamento, gente que casou. Tem Sim. vários, vários. Verdade, não é Luizinho. só. É, Luiz, porra, tem Monique. Porra, muita gente assim uhum. chefe que, que casou com gente que lá de dentro Com as pessoas que nasceram para a profissão lá dentro então essa visão que as pessoas têm meio escrotizada da situação é óbvio que assim o fato de eu ter ficado me coloca num lugar de fala uhum. meio putz também tá o formiga tá falando isso porque Ele ficou e tal mas não é porque não, eu, claro. eu, não, eu não tenho uma visão eu não fico esculhambando por exemplo a afiliada da Recol, que eu saí uhum, eu entendo perfeito. ter, ter eu saído eu falei, eu tinha um salário que era mais alto que outra galera e eu tinha falado pro meu chefe, eu vou pro Rio para fazer a parada. E, e eu entendo, a gente não tinha direito de transmissão, não tinha nada, não sei o que, ele tava fazendo o que lá? Eu no lugar dele também teria me tirado. Mas essa maturidade é difícil, é, também não cobre de ninguém que tenha, que se fosse comigo eu também ia ficar puto. Uhum. Mas, mas, mas você ficaria puto e falaria... Porque existe, existe muito isso, assim, né? Até, até aqui mesmo, a gente já até, Aqui mesmo, no Sistema Solar, a gente já teve isso, assim. É, e eu vi já com gente que saiu da Record, com gente que saiu da Globo... É, grandes apresentadores da Record que tiveram durante muito tempo um, um cargo muito legal e que cuspiram para cima depois, assim, sabe? Tipo, cuspiram hum. no prato que comeu e tal. Outras pessoas saem muito chateadas. Mas uma coisa é você sair chateado, outra coisa é você falar sobre isso. Você tornar isso público, é. né? Já estive chateado em um momento ou outro, mas nunca acabei falando, assim, porque na minha visão é a, a coisa é muito cíclica, Sim. e aqui, ali e tal. Mas você, vamos supor que você, é, fazendo um exercício, se você se visse numa situação dessas, assim, você acha que você colocaria a boca no trombone, assim, e como você vê é, isso, assim, como você acha Eu enxergue? acho difícil que eu falasse, eu sou muito racional nessas coisas, assim, eu sou muito coração, é, sou... Falo muito, falo. Às vezes falo com o olho, falo gesticulando, assim, eu vou até o fim no que eu acho que é certo. Mas eu brigaria internamente no dia e tal, mas depois eu acho que eu tenho. nesse, nesse ponto eu sou muito racional para entender e, e seguir e falar, ah, meu irmão. E a, a minha mulher me ajuda muito nisso, porque para Renata, meio as coisas são como são, entendeu? E, tipo assim, tudo te faz melhor. É uma parada meio, né, esotérica e tal, mas ela me ensina pra caramba. A nossa vida é isso, cara. Assim, a minha vida com ela. E eu sempre que dou entrevista ou qualquer coisa, eu falo muito da Renata. A gente é muito. Cara, eu fui pai com 23 anos, ela foi mãe nossa, com 21. Que novo, tipo assim, a gente tinha seis meses de namoro. Era tudo pra dar errado. Claro, você é mó novo e já tem o Cauê com 15, 15. anos, né? Pode é, crer. E, é, e, cara, assim. A gente troca tênis, né? Roupa e tal. Joga, faz futebol juntos, né? E às vezes joga pelada junto e tal. Tem, tem. o FIFA. revés o FIFA. Tem desavença, fato, mas a, a minha relação com ele eu procuro, acho que é legal, apesar de. Eu... Para mim, sempre tudo pode ser melhor. Uhum. Né? Eu sou, me cobro para caramba. Mas ela me ajuda muito nisso. E mesmo que eu quisesse um dia falar, muito provavelmente ela ia segurar. E falar, cara, não faz sentido. Primeiro que eu acho pouco inteligente. Para um mercado que já é merda como o nosso, você personificar, porque as pessoas que falam sempre estão falando com alguém específico na memória, uhum. sempre. É igual quem hoje assim, o, o esquerdo ou direita, o cara quando quando está esculhambando um lado, ele Mentaliza um amigo, uma pessoa, né? a sogra, é. um vizinho. O movimento tem cara, nome e sobrenome, né? E, e tá próximo de você. Uhum. Então, esses essas traumas que eu entendo, eu não posso me colocar no lugar do cara, cada um é cada um. Eu sei de gente que tinha acabado de comprar apartamento, teve que vender carro, tem várias situações, e quem sou eu para? Mas existe uma visão macro da coisa. Né? É igual, eu sempre falo sobre isso, esse é negócio de pena de morte. Porra, se um cara estupra a minha filha, o meu sentimento de pai vai querer que esse cara se foda uhum. mas eu não sou o estado quando eu falo de uma visão de fora é o estado não pode estar no meu estômago e pensar o Bruno merece esta justiça porque se não fudeu aí vira a barbárie completa e não tem como tem um caso de um documentário que eu não lembro o nome agora um pai daqueles dos 40 mortos na Noruega do, da ilha uh. que o cara chegou atirando matou um monte de estudante e tal ele dá uma entrevista no documentário que eu não lembro é do Michael Moore, chama invasão americana, agora eu lembrei. Eu preciso ver, Aí ele ver. fala de segurança pública e entrevista esse cara. E o cara fala: "Meu irmão, eu eu tenho ódio do cara, uhum. mas eu não quero que ele morra, porque se ele morrer, é o nosso fim enquanto sociedade. Olha a visão do cara. É, haja maturidade, né? Ainda por cima, se tratando de um tema desse, de morte de filho e tal. É imagina. difícil, mas é. ele sabe que ali existe um, um gatilho maior. Sim, é uma lição que ele acaba fazendo. Total. Que ele fala assim, cara: existe um efeito dominó aqui, que é se eu, se eu desamarrar esse nó, o que vai cair daí é incontrolável. Então. Não sou eu que tenho que determinar isso. Aí o cara vai falar: mas o bandido determinou a vida da sua filha. Eu falei, por isso que o nome dele é bandido. Uhum. A partir do momento que eu me igualo ao cara, e parece utópico e não, mas para mim é muito claro o caminho que deveria ser seguido. Se eu me comporto enquanto bandido, eu sou igual, mesmo que eu esteja agindo em nome de algo que eu digo que é bom. Porque isso só me conforta. Eu falo, eu estou aqui como Estado e vou cometer uma parada bárbara, uhum. e aí, por isso, eu tô certo. Não tá, não, meu irmão. Tu tá se igualando. Porra, do mesmo nível. Nossa, é complexo. Né? É muito complexo. Mas eu entendo o que você quer dizer. Esse comportamento ajuda a manter a ordem. Certo? Total. E se a gente fizer um paralelo, alguns comportamentos perante a. a, a, a uma demissão operante um, um, uma ex empresa e tal também ajudam a manter a ordem né Sim. acho que é um pouco nesse lugar assim é isso mas eu dificilmente entraria nesse lugar assim acho de novo acho pouco inteligente é. aprendi muito com que, que network e não é o network é o network genuíno que eu acho que é muito o que você tem você tem contatos em todos os lugares mas não é um network que vou colar nesse cara Forçado. porque pode ser um dia que meu irmão é um network que você vai formando e vai. E tem coisas que não tem porquê e nem pra quê. E que basta um minuto de autocrítica. Um minuto de autocrítica. Se você pensar e falar, meu irmão, putz, eu fiz, eu fiz isso, isso isso e isso. Os caras me sustentaram um tempão dentro. Porra, e depois eu fui demitido e eu ainda saio reclamando. E, tipo assim, eu tô falando de emissora enorme. De gente que nunca parou pra fazer uma autocrítica de merda que fez enquanto funcionário. E sai hoje esculhamba a, a hora que o que pode? e você acha que tá rolando uma certa moda disso assim? Tipo, hoje em dia a gente tem até programas que juntam as pessoas que falam abertamente tipo da, da antiga emissora e tal, né? até isso acaba até virando um selo, é, então um eu... selo, né? tipo assim, ó, eu sou aquele cara que critica ali e tal. está rolando? Eu, eu, eu acho que tá. eu acho que tem um movimento e um alvo muito claro assim. que quanto maior é a coisa, mais mais fácil fica de bater, né? E ainda ficam assim, umas falsas premissas. As pessoas botaram. A minha sogra de vez em quando fala muito de. Não, porque a Globo tá puta aí porque perdeu dinheiro. Eu falo, tia, deixa eu falar um negócio pra você. A verba federal representava 4% da, do faturamento dos caras. Tu acha realmente que eles estão em crise por causa de falta de propaganda federal? Os caras acabaram de vender todas as cotas do BBB, no Limite. A novela foi vendida por não sei quanto. O futebol, que eles perderam coisa por opção, vendeu todas as cotas. Então, tipo assim, não, eles se sustentam no negócio como se o governo e, e, e que tivesse economizando, não, cara. Eles só pegaram o dinheiro e botaram em outro lugar. Uhum. Mas o dinheiro ainda continua circulando aí. Uhum. Então, assim. Pô, recentemente você trouxe o Alê aqui. Sim. Eu acho a postura do Alê, é, enquanto uma saída é, que teve conversa, muito boa, porque, assim, ele, não, ele. ele é muito grato ao AI. E ele sempre fala. E fez, porra, fez final, fez jogo que ele nunca imaginou fazer Sim, e tal. É e, tipo, ele. Talvez para alguns pudesse sair falando horrores. E ele não fala. É entendeu? E, é mas tem gente que escolhe outro caminho, entendeu? Tem gente que escolhe ir por outro lugar e, e esculhambar. Mas, cara, essas pessoas. é, é... Tipo assim, um cara que sai de uma emissora grande, e esculhamba pra caramba e tal, ele fecha a porta pra sempre, assim. Total. né, Velho, é muito difícil, E não que tem volte, nada a ver assim. com honra isso, falar, não, enquanto esse cara está lutando pela verdade dele. Não é. Porque se tu sentar dois minutos com ele, tipo assim, eu, eu. Se eu sentar com um ou outro sobre pra falar, eu vou questionar coisas que eu duvido o cara sustentar ainda que ele é só a vítima da história. Aham. Uhum. Porque, assim, meu irmão, pare de terceirizar sua, suas, seus BO. Assim, assume e fale, meu irmão, teve isso, teve Ninguém é 100% dentro de uma empresa. Sempre vai ter escrotidão mesmo. Vai ter, porra, concorrência. Então isso é, é, não... é isso. Mas eu nunca vivi isso. Assim, vou te falar, trabalho em televisão desde 2007 esse ambiente que a galera constrói porque é legal também falar que existe essas sim, cobras sim. essas pessoas que estão sabe jogando contra você porque se você não dá certo você já tem os culpados e aí fala não também me trairaram meu irmão que faz aí um é o que eu sinto a, a, a minha visão porque eu também tenho uma visão sobre isso é que assim você a, a aonde se coloca a trairagem Geralmente é uma coisa que não é, não é na que não é na questão da trairagem. Às vezes é só uma questão que você não teve a oportunidade que você queria dentro daquele canal. Perfeito. Também já estive dentro de canais. Sempre estive muito sedento dentro dos canais. Sempre queria pra caralho. E a maioria das vezes não consegui <laughs> aquilo que eu queria dentro do canal. É... E cara, eu nunca coloquei naquele chefe que não me chamou eu e chamou o outro. Eu nunca coloquei ali a, a culpa da minha. Da, sabe? É. O Ninja, né? Você tá de novo ninja, né? Tudo que eu odeio em você, eu conserto em mim, não é? O que eu não gosto em você, eu tento consertar em mim. Eu tento consertar em mim. A culpa não é do chefe que chamou é. o cara, a culpa é de você. Que tá olhando para aquele chefe com não sei o quê. Tá olhando pro cara que ele acabou chamando no teu lugar, também com inveja, achando que aquele cara não é capaz e você é. sim é capaz. E não sei o que, não sei o Então o e, problema, às vezes, é, o... somos nós. To Total. Né, mano? E assim, aí, aí você vê uma parada. O... Esse chefe, ele é escroto. Qual é a versão real dele? É o escroto que não te deu a chance, ou é o cara massa que deu a chance para outro? É aí. Porque na visão do outro, esse cara é do caralho. Agora, se ele não te deu a tua chance te xingando, te humilhando. Aí é abusivo, aí a é gente isso. tá indo pra outra esfera, é outra mas não. Cara... Agora, se o cara simplesmente não te deu a oportunidade, ele não é um cuzão. Pronto, vamos lá. Eu tenho um exemplo. Por isso que as coisas do EI, eu falo que dei sorte, que deu não sei o quê, é óbvio que eu acho que eu faço trabalho legal. Mas eu também dei várias sorte, todo mundo dá, mesmo. É igual o, o livro que eu... que eu li, como é? Os Fora de Série. Não tem nenhum fora de série que não esteja no lugar certo na hora certa. Sim. O cara é pica, tem que treinar pra caralho, assim, a história da 10 mil horas de repetição. Né? Ninguém chegou, Mozart, ele não chegou na. nasceu tocando pra caralho. Não, ele, ele começou o auge dele, a partitura pica lá, vai ser com, sei lá, X anos. Aham. Uh -huh. Pela conta, vai dar mais ou menos 10 horas de treinamento horas de piano. De gol, de... Né? Exato. O Messi é a mesma coisa. Ele não... O Messi de 14 anos não era o Messi de hoje, não. Ah, Ele assim, precisou. Deus. Então, assim, e aí tem vários contextos. O Messi tá com o Ronaldinho, de ser uma transformação em Barcelona. Porque se esse fora de série tivesse ficado no News. Talvez não fosse a mesma coisa. Aí ele conta coisas do Vale do Silício, que era onde os Pica estavam ao mesmo tempo programando 10 mil horas. Até que um dos pica virou o pica do Pica. Uhum. Mas se esse pica estivesse programando ali na Vila Madalena, não Perfeito. ia adiantar merda claro, nenhuma. Porque o ambiente não te ajudaria ali. Exato. Né? Uhum. E não tem nenhum filho. e Tá tudo bem. Não tem nenhum filho da puta aí, só não entendeu. É sobre isso. No, no final. Então é isso, cara. Mas não é. Aí eu, eu ia falar de episódios do. Pronto, do Aí. Quando eu cheguei. Pouco tempo depois, o Rafael Oliveira saiu. O Rafa Oliveira, que depois foi para ESPN. Grande, Rafa Oliveira. Um fenômeno. fenômeno. Eu oito horas por dia, cara, nove por um jogo, eu me sentia um merda. Maralho, tem um e... canal muito legal também. Não, ele é um absurdo. E o Rafa é de uma doçura, cara, incapaz assim, de fazer uma sacanagem com qualquer pessoa. E aí ele, e logo quando eu cheguei, pouco tempo depois, um oito meses, sei lá, ele saiu. Então, tipo assim, saiu alguém do elenco. Eu automaticamente ganhei chances que o Rafael tinha. Aí depois o Henrique Marques, que era comentarista também, assumiu só uma chefia e depois saiu. Era outro cara menos. Então eu fui, ganhei outro degrau. Do, daqui a pouco, eu tava fazendo jogo só abaixo do Vitor Sérgio. Uhum. Porque eu fazia jogo da Copa do Nordeste, não sei o quê. Tinha a questão do sotaque na TV, que era importante. E aí eu vou falar, eu vou dizer, porra, e que eu, os caras só estão aí porque tem sotaque. Não. Eu também estou ali por isso, porque é importante. Alguém tinha que ter, né? Sim. E, e era eu. Exato. E eu dei conta. Exatamente. Então, beleza, aí fui. Quando o Mauro Betti foi contratado, mazei. Sim. Já era chefe de elenco. Henrique, mas é que Henrique já foi Mazei. citado aqui mais vezes que o Papa. Merece. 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 É, eu, inclusive, sugiro que ele seja convidado aqui para falar. Ele, ele, o, cara, o cara já foi chefe de, de emissora, depois chefe de multinacional. O cara hoje trabalha com biodiver Bio. Como é que chama negócio de onde sai o esgoto? Bio. Saneamento. E tem uma cervejaria. Tem uma cervejaria. Porra, é. ideia, o cara é tudo mesmo. Não, e é resenha demais. Demais. É e, mesmo, assim, demais. porra, cria de Honório Gurgel. No Rio de Janeiro e hoje mora, não sei nem aonde. assim Se eu sempre perguntasse se ele mora no Rio ou em São Paulo, eu não sei. É? Você não sabe se ele tá morando aqui em São não, Paulo? Não, ele tem apartamento lá e aqui. Ah, é. E aí essa figura peculiar Sim, maravilhoso. do meio executivo. Quando o Mauro. Aí olha a postura da emissora comigo. Eu, naquele momento eu tava como se fosse o segundo na linha sucessória, digamos assim. Uhum. Né? E aí chega o Mauro Betting. Porra, a primeira coisa que o Mazei faz é me chamar numa sala e Formiga, cara, o Mauro tá chegando aí e tal, então, tipo. Você vai pro terceiro lugar. Eu falo, mas ei, tu não precisava nem tá me falando isso aqui. Primeiro que, porra, o Mauro tem 25 anos de jornalismo na minha frente. Era um cara que me, me ensinou, sem saber, né, porque eu assistia. Porra, provavelmente é muito mais caro que eu. Que diabo é que tu tá me explicando? Filho, filho de... de João, João Milete. Milete. É como se, porra, tivesse contratando, sei lá, o Flamengo contrata o. Porra, vamos é, dar um O Bruno Henrique e o reserva dele, qual é que é o baixinho lá que jogava o Michael? No Goiás? Isso. Aí, porra, eu contratei o, o Bruno Henrique. Aí, Michael, porra, porra, olha, o Bruno Henrique tá chegando aí, deu pra entender, né? Porra, <laughs> caralho, é isso. Uhum. E aí, um tempo depois, chegou o Alê. E o quê? tá, tudo, tá bem. tudo bem é isso e aí chegou o Ale logo depois e tal que é uma parada que às vezes a é gente deturpa também assim quando essa galera chegou o Mauro voltou o Ale foi contratado a gente já era Turner não teve esse papo de o mudou não não... a gente já era Turner razão. a gente já tinha sido vendido não tem essa conversa de não quer o é EI depois mudou mudou pra o que? é verdade é quando eu faço Fanáticos lá no Rio já era Turner já, já, já era do grupo já da Cartoon e... Network da TNT da e é Can o que, o grupo, que trouxe ali. coisa boa pra caramba pra gente assim uhum. é aquela história Assim, crescer dói, porra. Claro. Crescer dói. Você quer, uma hora você vai ter que dar o um passo além. Aí você vai perder ali o romantismo. Talvez um processo fique mais burocrático porque tem um outro dono. Mas é assim ou tu acha que os caras vão comprar e ó, oh, faz aí o que vocês quiserem é, não, continua né? essa startup aí não, porque não vai não é... mandar para entrar de Bermuda vai é. ter umas mudança assim É, até dava mas a Bermuda talvez tivesse que por ter um bolso lateral não, e uma coisa né? é verdade o escritório em São Paulo sempre existiu também assim né a base aqui existia né só não era só não eram todas as operações é, estudos é, e, e, é, e aí, tal, aí depois né? como virou tudo e a gente as operações foram para TNT e tal fazia muito mais sentido estar tá tudo aqui e tal e hoje vendo de longe quando é, distanciamento histórico né que a galera fala é muito mais fácil porque a história real, ela, ela é a que eu sinto, uhum. mas ela também é a que eu vejo hoje sem sentir. É assim que a gente consegue entender as coisas. Não é conversando com o seu avô e o cara dizendo na época da ditadura era tudo maravilhoso. Não era. Ele podia achar porque ele vivia no, Porra, tinha 80% de analfabeto e como é que era bom? Era bom para quem? É bom é tipo, pra quem. Né? Qual o parâmetro? Do Por isso bom, né? que pô história eu, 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 eu estudei história né? Eu, mas não me formei que é um grande arrependimento. Eu fiz seis, seis é, semestres. É metade mesmo. do curso. É. Isso te ajudou a, a, na, na questão do, do futebol, das, das histórias? Acho que da chatice, lá. provavelmente. Mas de contar as histórias e de. Acho que ah. sim. Sem dúvida. Acho que sim, porque aí você tem método, né? Tem o isso. método histórico, não isso. sei o quê, sociologia crítica e mais não sei o quê. Eu acho que tudo isso ajuda. Cara. A verdade é que quando os, os moleques perguntam e tal é bagagem. Quanto mais coisas você tiver na bagagem, mais o seu comentário vai ter uma referência, vai ter que é o que você citou aqui. A gente tava numa conversa, tu foi lembrar do filme da da como é o nome é, dela? Gwyneth Paltrow. Gwyneth Paltrow, é, que é, por é. sinal tem um projeto irado, chama os É Goofy? como é? É uma startup, cara, tem um documentário sobre isso, que ela bota os funcionários para chá de chá de não sei o quê, de que ele chama, Ayahuasca. Ayahuasca. Ela bota os funcionários para puxar, é, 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 meu irmão, ela meteu os funcionários dela para mergulhar no, a menos, não sei quantos grau na Finlândia. Sério mesmo? É, e, e é tudo para a galera E ela é casada com o Chris Martin, que é vocalista do Coldplay. É, essa parte eu não sabia. É. E mas ela é muito bom. Depois procura, é, é Goofy, Goonies? Não, para a, é não, parada, a empresa dela Goofy. chama aí Goopy. é Goopy. agora eu Goopi. lembrei, é Goopy. Acho que é isso. É, e ela é, porra, e aí você traz essa referência que já enriquece o debate, é referência, não sei o quê. então, não tem uma fórmula cara porque cada um vai comentar a sua bagagem, a sua forma de ver o mundo. Eu vejo futebol de uma maneira que talvez seja mais racional do que o cara que é mais emotivo. Apesar de eu me emocionar muito com história, eu cresci o meu primeiro contato com futebol de, de escrito é com o Nelson Rodrigues que eu tenho amor e ódio às vezes porque eu acho que ele também prestou um, um desserviço para as pessoas acharem que o futebol vai ser essa, essa epopeia, que não é. Uhum, um eterno castor lá, né? Um eterno doutor Castor. Isso, assim, né? essa coisa romântica e uhum. tal, que não é, cara. Ele cumpre um papel, existe a crônica esportiva, mas existe o conto esportivo. Entendeu? Se existe. Não existe essa. Nomenclatura, mas eu acho que ela já nasce errada quando você chama de crônica esportiva. Porque se eu vou escrever uma crônica do jogo, fodeu, ele não é real. Claro, porque ela é baseada em números, ela tem ali os fatos, é isso? É, é, eu, não há é lado lúdico em um jogo não, que aconteceu, é isso? Não, eu acho que há pra caralho, tá. mas ele não pode ser só isso. Tá. O jogo tem várias histórias. O jogo vai ter campeonato final da Copa. Vai ter a Alemanha do 7 a 1 vai ter, putz, o 4 3, -3 isso está ali, independente de eu querer ou não. Mas também tem o gol perdido do Messi, que ele a cada 10 chutes faz 9 e perdeu só aquele. Tem mais um gol perdido do Higuaín, tem todo o drama argentino. Porra, tem o cara que apagou e que não, o zagueiro que tomou uma porrada e não lembra que jogou a final. Tem vários episódios. Tem uma Alemanha que jogava um futebol solto, o porra, embaianado na Copa do Mundo. Eu, eu posso contar a minha história por várias óticas. Mas eu não posso ignorar que também tem um jogo ali. É um jogo. Uhum. É um jogo. E o jogo ele tem que ter estratégia, ele tem que ter tática, porque senão ele é a pelada de final de semana que você joga com seus amigos. E desculpa, você não para para ver e nem paga o pay-per-view da pelada dos seus amigos. Não paga. E, e, e o jogo sempre teve organização. Ele é a história da evolução da organização. Uhum. Sempre. O que eu faço com essa galera aqui? É o que o Eduardo secone que é jornalista e ex-analista e ex de desempenho do Grêmio, sempre fala, cara... É um campo de batalha. né? E tem muita, muita questão de, de, de guerra ali. Sim, né? Sim, sim. Como é que eu disponho a minha tropa para chegar no campo inimigo? Eu tenho que ter uma estratégia. Eu não posso jogar os caras ali e achar que eles vão fazer as coisas de forma aleatória. Porque senão é os átomos tudo batendo entre eles ali e vai explodir, e pô. Um xadrez, não? né? Exato. Então, cara, tem muita coisa. E a minha visão é essa. Mas pode ter uma outra que agregue também. Não, não existe uma coisa. Li... Ou é essa a minha visão, ou é essa. Num, num, dá para ser todos. Uma mesa redonda ideal é que seja bem plural. E isso eu passei a entender no AI Que os caras vão justificando. Eu falei, Formiga, tu acha que alguém ia parar para ver uma mesa com seis Formiga? <laughs> é, provavelmente não. O cara vai ficar puto, claro. revoltado. Tem que ter o a Formiga, tem que ter é. o X, o Y, o Z, não sei o quê. Getúlio Vargas. É isso. E o GV traz ali a bagagem da experiência dele, do vestiário, boleiro, de né? várias coisas. E de uma visão macro da parada, porque o GV é um cara muito inteligente, empreendedor e mete a cara mesmo. E muitas vezes nem. Esse mundo até incomodava ele, ele já falou, quando ele saiu do vestiário, ele já disse, ele foi formiga, tinha horas que não aguentava mais já porque também é um saco. O código social do jogador de futebol tem horas que ele é insuportável para alguns, né? E tal, para sustentar alguns modelos de vida e tudo. Mas o que eu queria dizer, com voltando lá para a história do EI, da transparência, da parada comigo, estou falando comigo, me fez, por exemplo, eu tenho amigos que falam, porra, eu, eu queria te ver fazer no final de Champions, eu queria ver não sei o quê. Eu falei, meu amigo, existe uma parada que é, é básica assim. O Vitor é um absurdo de comentarista. Ele não fez nada para perder esse posto. Uhum. E ele tá lá desde que o canal surgiu. É. Tipo assim, eu vou fazer a final porque. Uhum. E aí faz ele e Mauro, ou já fez ele e o Alei e tal, não sei o quê. E, meu irmão, eu nunca fiquei puto. Assim, porque é uma coisa tão. Comigo foi sempre tão bem jogada. Eu gostaria de fazer. É claro que eu gostaria de fazer. Mas aí eu vou dizer, vou me achar sacaneado. Não tem sacanagem, essa comunicação é direta. Eu tô sendo trocado por um cara pior que eu. Não. Boa. Eu tô sendo trocado por um novato que chegou agora, amanhã, e. Não. Então eu vou ficar puto, por quê? Você, você analisa o movimento das peças, assim, né? Você quase se coloca no lugar. Você quase não, você se coloca no lugar do, do cara que tá armando essa lógico, equipe pra transmissão é uma, Lógico que ele vai chegar, porque todo ano é um ano novo. Ele vai chegar pro cara e fala porra, num geral, podia, putz, podia ser. Só que ele vai chegar pro cara e falar: esse ano não, porque eu quero fazer um favor pro formiga. Não, não tem isso, entendeu? Claro. E, e, pra, e tem coisas que as pessoas não sabem, assim, a gente é muito amigo lá, todo mundo sempre foi muito amigo, o Vitor há um, muito tempo atrás assim ele já chegou a pedir pra eu fazer final, assim, falar que não era de, de Champions, eu não lembro qual era o campeonato tá? ele falou, cara, eu acho justo que o Formiga faça uhum. só que no final, por uma questão de, de lógica, de ouvido do telespectador, porque também tem isso com certeza, o cara, o cara ouve muito mais a voz do Vitor ou do Mauro e tal, do que a minha então a chance dele não ter aquela, aquele gatilho de desatenção já é muito maior, então por que eu vou arriscar a experiência um do dia cara? tão importante de final. Entendeu? Né? Claro, não, claro. que eu não tenha capacidade de fazer. Claro. Eu sei que eu tenho, mas eu entendo. E aí a gente foi lá fazer os eventos da Heineken. Ganhamos. Exa tipo assim, o, o, a galera que tava fazendo a final aberta, transmitida, não tava ganhando nada. Perfeito. A gente tava ganhando tava o nosso. No, no, no job ali. E, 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 num, e, num, e num network massa. Assim, do Belete tá vendo a gente, do... Porra, só cara do Zé mercado, Roberto. Do Zé Roberto, foda. É. Então, assim, eu entendo, apesar de... Lógico que eu tenho o sonho de fazer um joguinho loco, eu tenho o sonho de não sei o quê, mas eu, às vezes, e eu acho que isso tem zero de, de medíocre ou de, de conforto, eu já tô num lugar que é muito maior... Do que eu projetava quando eu era um moleque de 14 anos sonhando em estar no linha de passe, mesa redonda, vendo o PVC na, na televisão. Foi meu amigo, a chance de um, de um cara de Fortaleza sair e, e falar, como eu falo hoje, é muito pequena, cara. Então, tipo assim, tá bom. Eu acho que tá muito bom, entendeu? Mas você vê, né, como é perspectiva de visão, de mundo mesmo, assim, né, cara? Porque é fácil a gente cair numas de. Só fui sacaneado. Mas também é importante que a gente entenda toda a nossa trajetória ali atrás, né? É fácil hoje em dia você você sempre quer mais, né? Mas hum. você sempre quer lá pra frente, você sempre quer lá pra cima. Mas também é importante você olhar, pensar que tem um monte de gente ali te olhando da mesma maneira que você hum. tá olhando o outro que tá acima de você. É. Tem um monte de gente olhando, pô, eu queria estar tá lá no é, lugar da formiga. É. E o formiga tá querendo estar tá no lugar de alguém. É. Aí a gente tá, é. vai estar tá sempre Hoje eu quero é menos, entendeu? Salário. Hoje eu quero é menos, assim, tô falando sério. Eu, menos que eu digo assim, querer menos, eu quero é paz. Tavane, e, as, e Simplicidade. E, e isso. E simplicidade. às vezes, cara, a parada é. É você. Tá tranquilo, entendeu? E às vezes tem demanda, tem jogo, tem você atender uma expectativa, ter que postar, ter que. E quanto maior você é, mais isso vem, né? A Juliette tá aí, acabou de ganhar o Big Brother, tá sofrendo crise de ansiedade, dormindo três horas por dia. É pico que ela tá vivendo, mas tem um fardo. Nada vem sem um fardo. Tipo assim, o jogo, eu adoro o que eu faço. Eu me divirto, às vezes eu não me sinto trabalhando. Mas tem um dia que eu tô tendo que fazer o jogo X, mas eu queria estar tá vendo o jogo Y, claro. ou não queria estar tá vendo porra nenhuma, claro. ou eu queria estar tá na praia é. pegando onda e tal e era isso, mas eu tenho que fazer o jogo e eu tenho que respeitar o cara que tá parando para ver ali porque ele quer ver, ouvir informação, ele quer um cara que dedica a vida para aquilo, para ajudar ele no entendimento, que é outra parada que eu vi com o Ale veio aqui, quando me citou falou, não, que o Bruno tem uma parada às vezes que ele ensina que aliás ensinar. está no chat, Mentira, e já o, Ale... falou, o, Ale... o, Ale o tá homem aí. sem nariz, já mandou aqui manda um beijo pro Ale beijo <laughs> Ale, Mas... maravilhoso é, que, que eu já citei aqui, não sei se ele pegou essa parte, como eu acho que é um cara que se, tem o um sentimento de gratidão genuíno, é, e, e que e também foi importante na minha vinda aqui em São Paulo porque você me levou pro futebol e ele acabou abrindo porta pro futebol. futebol. Total e, e, e pisar na areia me não tem o mar mas já basta muito. Ah, é? Te dá uma é, memória afetiva, assim? Muito. E às vezes, cara, eu lembro da gente ir na replay e, e o Ale, às vezes, me colocar ali com a galera e o Luizinho também, que é muito mais próximo que ele. Mas aí, aí rolar um samba e não sei o quê. E aí chega fulano, chega cicrando um ex-jogador e fala: meu, o que eu tô fazendo aqui? No meio de uma tarde. Tipo, era quinta-feira, quatro horas da tarde, eu tô vivendo. <laughs> e, e, e isso é foda, eu assim. vi um vídeo de vocês fazendo um desafio também. Eu tava vendo. Esse, hoje acho esse que vídeo. foi no. Acho que era da Nívia, da Nívia. Nívia, Nívia. Nívia foi é. lá no campo. Do Rivelino ali. Mas aí eu lembro dele falar dessa história do, do ar, ah, às vezes, mais é, professoral, assim, tudo. Eu, eu sei que eu passo isso às vezes, dessa coisa, às vezes, meio soberba, arrogante e tal, mas eu tenho uma visão que, quando eu falei que todas dialogam a do, a do Alê, a do PVC, a do Casão, a do VS, a do Maura, a do de Fulano e tudo, eu acho que só tem a ganhar o telespectador que tem várias visões para ouvir, né? para ter ali, para chamar de sua e tal. Mas eu acho assim... Quando o cara para para ver... Quando eu paro para ouvir alguém... Um podcast... Ou um comentarista... Quando eu paro para ver o PVC e tal... Uhum. Eu pressuponho... Que realmente aqueles caras sabem mais do que eu... Ou acompanham mais que eu... Ou, e ele vai me dar uma visão de alguém que mergulha mais do que eu... Porque ele tem tempo para aquilo... Então eu quero prestar atenção... Porque ele, é como se ele tivesse fazendo um trabalho por mim... Então eu penso muito nisso... Quando eu estou passando alguma parada... Assim, são curiosidades... É, números, uma análise, cuidado com a nomenclatura, né? Eu já me policio muito sobre, apesar de acho que escorregar aqui. E seria ali. A nomenclatura nesse caso? É, seria a, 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 os nomes dos jogadores? É isso? Não, Não. é amplitude, profundidade, ah, tá, okay. transição e tal. Que são coisas do jogo e que a gente fica puto quando usa no futebol, Sim. mas quando usa na economia, no basquete, passa batidaço. E, no, e, na, e na escola de samba? Quando eu paro para ouvir um comentário de escola de samba, o cara fala da, da, da evolução. De não sei o que tem um monte de termo ali que a gente hoje acha que ele é do nosso meio porque a gente já escuta tanto uhum. que normalizou como vai normalizar a transição amplitude que no futebol tem críticos de, de termos é isso puta que pariu total os caras, meu irmão para que isso para que não sei o que eu meu irmão as coisas têm que ter nome claro. as coisas têm um nome porque senão tu chama de um jeito eu chamo de outro jeito fulano chama de outro jeito no final a gente não explica merda nenhuma para as pessoas tipo assim vai é... Transição e contra-ataque... Todo mundo acha que é a mesma coisa... Mas não é... A transição eu estou... Me, eu parei de defender e começo a atacar... Pronto, eu estou em transição... né aí, Em algum momento eu vou parar para atacar... Uhum. E aí não adianta você se desesperar... E ficar puto... E de chamar de não sei o quê Porque isso existe... Está na nomenclatura do jogo... Acabou... Eu estou com o Guardiola... Se ele usa, eu uso... Acabou... Aí beleza... O contra-ataque é uma, uma forma de transição... Que, eu, que é rápida... Eu, eu já roubei a bola e já... Já vou... Se eu não explicar isso para as pessoas, eu tô prestando um serviço cara. Mas, é, mas eu, eu adoro esse tipo de. É essa conversa de futebol, você explicar, coisa mais. mais isso, mais... então quando tem a história do arde, assim, não, não é que queira ensinar, mas eu acho que você tá ali para passar uma parada que o cara não tem tempo, ou não tem paciência, ou nunca se atentou para ouvir. Tanto que, assim, quando eu criei um curso chama Isso. A, Assista futebol como um profissional é um nome escroto prepotente arrogante mas é exatamente o que eu tento fazer ali porque eu quero e aí se você não quer se você quer ver o futebol só como resenha tomando seu seu não tem tá tudo bem não tem tá problema nenhum você querer ver o jogo assim mas tem gente que quer entender mais por exemplo eu adoro cinema você adora cinema uhum. eu já fiz curso de cinema curso de fotografia, mas eu não quero ser diretor, eu não quero trabalhar com cinema, eu só queria entender mais o que eu tô vendo. E aí o curso é só isso. É você, eu não quero que ninguém vai sair dali. Eu não prometo emprego, eu não prometo que você vai sair dali para trabalhar na BBC da da, da Inglaterra, uhum. na Sky Sports, nem na TNT Sports. Você só vai sair dali experimentando o jogo de outra forma. Que pode ser uma merda para você. Você pode, no final, olhar e falar: puta que pariu, eu preferi o um jogo de antes. Uhum. Que eu não entendia nada do que estava acontecendo. E simplesmente estava ali me divertindo e indo pela boca dos outros. Porque você aí, quando você não entende, o, o que te falarem é o que tá acontecendo. E aí você cai em vários desserviços, que é o futebol tá chato, não tem mais craque, ah, porque o camisa 10 acabou, porque o futebol não sei o quê. Aí tu cai nessa. Como você não tá vendo, não tem a sua opinião própria, e não sou eu que vou dar, né? que dá a impressão que, ó, o Formiga tem o curso pra que eu tenha a minha opinião correta. Eu estou dizendo que eu sou um cara tentando fazer as pessoas terem ferramentas para uma visão sua. Uhum. E se você ouvir um cara falar numa parada, você vai poder pelo menos questionar. Falar, opa, o cara tá dizendo que tem um 4-3-3 aqui, mas que porra de comportamento é esse que eu não tô vendo 4-3-3, merda nenhum aqui. O cara tá jogando de outro jeito. E por que que sem a bola o time desenha de outro jeito? Porque o cara fala, ah, eu jogo no 4-3-3. Aí tu vê o time defendendo no 4-4-2, fala comentarista burro. É. só que... que era 4-3-3. Só que uma Manoel, coisa... É o momento do 4-4-2. É, né? E quando eu tô atacando é de um jeito, quando isso. eu tô defendendo é de outro, outro jeito. Do... Né? É. E, e aí, cara, quando eu tô vendo basquete, que eu escuto lá o Paulo Antunes explicando os termos, é massa. Eu falo, por que, que não tem um cara desse fazendo isso no futebol? Uh -huh, por sim. que eu aceito ouvir esse cara na NFL usando uma porrada de termos, Pica e explicando. Aí dá a impressão que os comentários de NFL e de, de basquete, de outros esportes que a gente desconhece, são melhores que o de futebol. Mas óbvio, porque todo mundo acha que tem de futebol. E todo mundo joga e todo mundo tem o manejo do futebol. Eu não jogo futebol americano. Então o que eu quero falar para mim ali tá valendo. Pô. Sim, mas no futebol há, uma, há um. Não é um, é um preconceito, mas é uma barreira com a coisa do, do, do professoral, né? é, é Porque busca-se muito essa coisa mais da resenha, assim. Sim. Forma. Ah, Errou porque, porque a bola passou por cima dele. Não, a bola passou por cima dele por uma série de consequências táticas e tal. Se você quiser explicar dessa maneira, você consegue. Mas você não se esconde disso, assim, né? No sentido de as pessoas vão lá, dar uma criticada. Sim. E você não tá nem aí, tipo, você continua fazendo o teu, teu método, é, a tua eu maneira. Eu vou de... mudar, cara. Eu, eu melhorei muito, assim. E eu tem acho muita que... gente que gosta também. Tem, tem. muita e... gente que compra o curso. Eu acho que tem. É, eu tô, agradeço, então, inclusive. Porque então, eu tô, assim, né? isso é uma, uma amostra de que. E, cara, os feedbacks que se recebe dos alunos são. Cara, é surreal. Porque teve um que eu nunca vou esquecer nunca. A gente, todos os alunos que compram o curso, eles entram num grupo de Telegram daquela turma. X, Já está em quatro turmas, já tem 800 e tantos alunos. Caralho! É mano, muito, cara. Tá se eu foda. pensar que isso é um, é um curso de, de alguma faculdade que às vezes nem tem 800 alunos, aí eu fico, meu irmão, isso aqui no auditório dá lota. É que as faculdades também não têm esse tipo de curso. É, né? não, então, não, mas eu digo tem um, uma... um curso qualquer aí tem uma que. Uma falha aí. Total, é. que, mas se cada um curso X, é, a cadeira tal tem 30 alunos, a outra cadeira tem 30 alunos, se bobear não bate 800. Aí eu fico, meu irmão, isso é muito. É muito em menos de um ano. Uma parada que assim, no meio de uma pandemia, não é barato, e a galera vai, ou porque é fã, ou porque gosta, ou porque não sei o quê e tal. E... Mas eu ia falar uma parada que eu nem lembro você mais. Você recebeu uma mensagem. Ah, lembrei. Aí beleza, aí na primeira turma, no curso. Aí daqui a pouco surge uma mensagem bem grande, cara, da. Eu não lembro do, no, do, do nome da menina agora. É X. Eu não lembro. Eu vou... Mas eu recupero a mensagem aqui. Ela falou, pô, eu queria agradecer, ela tinha visto já três aulas. Um texto é enorme. Muito obrigado por isso, não sei o quê. Eu sou uma menina trans que nunca pude me assumir e nunca pude falar de futebol com as pessoas porque eu era sempre rejeitada, não sei o quê. E eu encontrei nesta galera um lugar onde eu pude ver pessoas iguais a mim e que olham futebol do mesmo jeito que eu. Então isso aqui tá sendo uma terapia, não sei o quê. Eu, meu irmão, o que, que paga isso? Que foda hein. O que que eu faço? Mas eu não, fico até arrepiado, se um, dia, arrepiado ainda, se um dia ela realmente conseguir, porque seria uma quebra ter uma, uma comentarista trans, hein? Isso eu acho Maria. que não existe, né? Eu não desconheço. E cara, assim, é foda. É foda E aí você recebe mensagem dessa arrodo, o cara que manda tu tomar no cu, porque não sei o que foda se ele é mandar lógico, tomar no cu. É assim, um ou outro incomoda assim, quando o cara hoje não mais isso é muito legal, porque logo no início a minha voz ela saltava aos ouvidos de quebrava pra para ver, né? O, uhum. o, Paulo, o, o paulistano, o carioca, não uhum. tá acostumado, né? Tinha ali o Juninho Pernambucano, o Ricardo Rocha, mas eles eram ex-jogadores e tudo. E, e tem repórteres da Globo, Galindo, assim, caras que são maravilhosos, mas comentando o jogo, né? Eu não Verdade, lembro. Não, não e lembro. aí é um, um, uma voz que salta ao ouvido. A primeira coisa que o cara fazia quando discordava de mim era meter um Paraíba, um baiano, Uit, é Porque esse olha. nordestino aí. Aí, isso no começo me magoou um pouco. Porque eu falei, meu irmão, o cara tá usando uma característica minha para tentar me diminuir, porque ele não concorda comigo. E para você ver o quanto isso foi bom, eu nunca fui um, um nordestino orgulhoso. Tipo assim, que foda da minha cultura. Tipo, o meu pai é carioca, mora em Fortaleza há 40 e tantos anos, e eu cresci com o meu pai reclamando de Fortaleza. Uhum. Ele não gosta de Fortaleza, ele tá lá porque acabou criando raiz e ele ficou amarrado a Fortaleza e eu sempre achei isso muito agoniante para ele assim eu falei cara depois que eu fui para o Rio eu falei vem morar no Rio cara vem Vem morrer no Rio, isso é o que você quer, entendeu? Só que saiba que não é mais o Rio dos anos 50, não, Sim. viu? Bonde, a galera de paletó branco, porra, esquece. fazendo, tocando chorinho no meio da rua. É. Até tem, mas não de paletó branco. Porque a impressão também vendo nessas fotos é que no 1950 o Rio não tinha calor, né? Sim, Só é, que ele é. tinha. Ninguém, ninguém suava naquela é, roupa. ali. muito louco. É. Aliás, aí tinha uma questão social que o cara falava: ah, vou me fuder nesse calor aqui, hum, mas não posso mas andar vou... sem camisa é, e tal. É, então, assim, eu nunca fui um cearense com orgulho, nunca fui um Destino, que eu tinha orgulho e falar olha como eu escuto tal música, sabe a minha essência e tal. Quando você vai embora e que você escuta essas paradas, vai criando em você um orgulho que você não tinha. Que louco, e, né? Então eu agradeço, porque esses caras mostraram para mim uma parada que eu não olharia só. Então, e hoje eu acho foda. Eu, eu, eu lembro da primeira conversa que eu tive com fonoaudióloga no Rio de Janeiro. Eu falava, eu queria tirar o meu sotaque. Olha! E hoje, eu não tiro nem a pau. Lógico. E expressões que, às vezes, eu... A minha mulher tem menos isso. Eu, por isso que eu acho a Renata foda. Assim, sou muito fã dela, porque ela é ela e é isso aí. Mas não é ela, é ela, essa aslocona que fala... Que, no fundo, é essa galera que fala, eu sou eu, é puta inseguro. É, eu sou eu e foda-se, mas em casa chora... Porra, faz terapia. A Renata não é nada disso. Ela é exatamente ela mesmo. Usa os termos que às vezes eu fico... Caralho, ela tem coragem mesmo. Ninguém entende o que ela tá tipo falando. Tipo qual é o termo, assim, vai? Não, cara, tipo assim... algum é, termo bem Aperreado, raiva... aperreado, ah, aperreado não, tá. assim. Tô apressado, tô aperreado, tô não sei o quê. Ou então, porra, vale-me Cristo, pois pronto. Umas coisas que assim, meu irmão... Que aqui é por que eu não posso usar o pois pronto se o cara pode usar o tá ok ou fechou. Nossa. É bonito o fechou porque tá na malhação? É. É tipo, é, eu lembro que. É nós. É nós é, é legal, mas o, porra, o ei macho é ruim. Macho <laughs> é, é ótimo. Só que isso morreu em mim, eu não uso o macho. Eu não morreu e eu não, não vou forçar, não, eu realmente não uso. Mas eu me orgulho hoje do, do Nordeste como um todo, que tem essa coisa de. Pro, pro, pro cara do Sul e do Sudeste, meu mundo árabe, né? É uma coisa só. Não, porque tu é do Nordeste. Eu falei, irmão, eu sou do Nordeste, mas eu sou de um estado Exato. específico. Tipo, o que eu como no Ceará. Não é o que o baiano come toda hora, ah, o paraibano, a música que eu escuto, não necessariamente assim. Cara, a música de Pernambuco. Totalmente diferente da música. Do baiano, baiano, né? Totalmente diferente. Totalmente Você tem diferente. o axé que ah. provavelmente não sairia o Chico Science do, do, de Salvador. Ele, ah, tem, ele tinha de sair de Recife. Claro, pelo mangue, pelo é, por tudo, por bizarro. toda a construção. É. E hoje eu acho foda, assim, cara. E, foda. A, e, e a Juliette nesse lugar, então, como é que você enxergou a trajetória Tocindo da brasileira? Para ela, para caralho, uhum. para caralho. Primeiro com a achava, ela, ela de cada frase era um tiro, meu é. Ela falava uma frase, eu pensava, não é possível. Que ela acabou de pensar isso aí. Não tem como. Ela tem um baú de frase e cada, e assim, era arrepiante. Eu via e aí é uma parada que também de novo. Agora eu falo olhando, eu vejo muito. Da Renata na Juliette. E eu chamava ela de Renatete. Às vezes eu brincava. Eu falava, meu irmão, é muito você, cara. Muito tipo, tu é isso aí. Provavelmente tu ia ser excluída dentro da casa. E, e assim, ia sofrer pra caralho. Mas ela não enverga. Não enverga. Então assim, eu tenho um orgulho fudido da, da Renata. É outra parada que hoje, se eu fosse morar, por algum motivo, pudesse morar de volta no Rio, por exemplo. Eu pensaria duas vezes, eu sei que ela toparia, mas eu acho que é a vez dela agora, sabe? Uhum. Tipo assim, ela já. Cara, ela foi mãe cedo, ela mudou pro Rio, ela nunca teve uma carreira dela. Tipo assim, ela fez várias coisas. A Renata já vendeu sabonete, a Renata já vendeu camisa aí montou uma loja de camiseta no Rio lá na Tijuca depois porra aí fez ela grávida fazia sabonetes aromatizados não sei o quê e agora faz os cenários 3D para hum, fala fala do cenário vários vários é, programas esportivos SPN, que a gente assiste é. e tal. que tem ali no fundo né aquele cenário que é uma Sim. é um Hum. E eu já indiquei para alguns podcasts que precisavam do cenário, eu indiquei aquele Instagram. Ai, indiquei. Maravilhoso, Maravilhoso, que é Back Mood é. o nome. Back Mood, isso que é um backdrop ali, é, né? Só que é 3D, ela, ela faz, ela começou a projetar a parada, ela percebeu que, cara, para eu comprar esses três livros aqui, só aqui deve ter uns mil contos. <laughs> só que, se eu botar essa porra num tecido, é... Claro. não é nada. E você entendeu? pode escolher a arte e você faz bem personalizado. Faz, né? faz. faz. sua decoração. É gosto é... de Maradona, é, Maradona. É 3D e parece um quadro mesmo. Eu recebo mensagem às vezes, aí, formiga... Tu comprou esse quadro aí do Maradona onde eu falei, encanto nenhum mesmo ele é tá aqui tem a um sombra tem tudo então parece tem que... tem luz cara ela é. bota neon e tal então tipo é uma parada que ela ajudou a criar que ela inventou e ela não, não, não patenteou e tal e ela ensina e a minha mãe por exemplo falou caralho Renato, tu vai ensinar outras pessoas a fazer uma parada para virar concorrente sua ela falou mas tia e a gente chama as sogras de tia ainda eu chamo a minha sogra de tia e ela também e aí assim eu acho isso bom porque cria uma coisa meio infantil eu não me sinto velho não me sinto com 38 e eu acho que o tia me ajuda. Cada vez que eu falo um tia, eu reconheço. Jovem eu, né? um ano pra trás. É. já Total. Eu, cada de não, tia, tia em tia eu vou com cinco anos aí, Isso. ó. De tia em tia eu tô vou surfando. Daqui, é, tatuagem, é, não sei o que. Ah, brinco. Ali. Tia Tainá, tia, tia Tainá, Tainá. Tá ali, Eu, pô, brinco, cara. Eu fui furar a orelha tem um ano e meio, cara. Quero parar <laughs> que eu sempre quis Virou fazer. Surfista Virei a... surfista. Não, é. Botei, é... Aí não tem como não ficar zoando no grupo, né, Formiga? Não tem, mas eu acho, eu adoro, cara. Eu não me sinto aquele velho pagador de contas assim com problemas e reunião de condomínio, uhum. nunca fui para uma. Que isso, envelhece Graças também. A Deus, é. cada é. reunião de condomínio é um é. ano a mais é. na sua vida. É. Você pode se permitir envelhecer ou não? Nesse aqui que é Copacabana, então? É, é, aqui o Solari mora na Copacabana de, de São Paulo sem mar. Mas cara, o que tem a média de idade aqui é um negócio, porque São Paulo, é, no, em Copacabana, a fila preferencial é pro jovem. É, cara, é, é impressionante. Cara. Mas é um bairro super charmoso. É, minha sogra, minha sogra mora lá e tal, é, Mas e, é um bairro que gera resenhas. Eu adoro, eu adoro o Rio e tive uma sensação de pertencimento ao Rio, né? Porque era uma coisa que eu sempre quis morar e tudo. Mas lá atrás eu já fui para outro caminho aqui que a gente estava falando de outra coisa também. Ah, isso que é, aí você tu não vai lembrar mais. Ah, agora sim. Agora então então, então deixa eu já interromper. Boa, vamos aqui, lá para o chat. Porque nosso é o seguinte: a, a, o público do Formiga, além de mandar o superchat, eles cobram. Vocês não vão ler o superchat nunca? Eles não, é, eles já fazem estão isso. cobrando. Os formigados são, <laughs> são <laughs> né, <laughs> intensos. Então, ó, continue mandando o superchat aqui para a gente e participando. Tem mais, mais alguém que passou pelo chat aí ali claro, do, do Alê? O Elcio passou, o Rafa Souto, que é do F4L, também boa, está boa, aqui. Legal. Tem uma galera, tem bastante gente aqui no, no chat, já passaram quatro pessoas aqui na nossa transmissão. Você não tinha. Quantas? Quatro mil pessoas. Meu Deus. Você não tinha participado de podcast ainda, porque eu procurei e assim, assim, de vídeo, assim. Não. Não, fiz, né? Aqui, fiz... aqui, é, aqui já tinha feito com você, com, com o Claudio, Cláudio o lá em 19 e tal. Isso. E eu cavei pra caralho pra vir que eu quero no Parque dos Príncipes. Eu preciso ir aí, meu irmão. Porque é o que eu te falei antes a gente entrar no ar. Qualquer. Um, dando entrevista aqui no solar com esse fone esse som essa meia- luz o cara fala qualquer merda fica bom. Não tem como. Sim, sim. Qualquer um. Não, é se botar a mão no queixo, né? Lógico, é é, e de lado assim, ah, tá? É, uma taça já. aqui de qualquer ah, coisa, ah, não sei o quê. Um vinho, e acabou. é porque vocês não sentem o, o aroma do lugar, né? Aroma entendeu? de drogas. Não. <laughs> Essa, cara, então não tem como. É igual filme, assim, tu bota um filme todo artístico, não sei o quê, direção, meia luz, e tal. O cara de uma não cena fazer idiota. É Oscar. É Oscar, exatamente. Então, ó, vamos aqui pros nossos superchats, ó. É. Como é trabalhar na, na Rede Gordo, a Rúria do Prá? Como é trabalhar na Rede Gordo? Teve oferta do SBT? Não, ó, oh, eu, não, o eu, eu, Rede Gordo eu vou explicar o que é. Que é a brincadeira que a gente faz na Twitch do Casemiro. Do Casimiro, aí. é. Mas em relação a convite, só para lembrar, eu, em 2019, pouco tempo depois que eu cheguei aqui, eu recebi um, um, um convite da ESPN. E aí eu falei pro meu chefe, pro Vitor, eu falei, Vitor. Você já tava no esporte interativo, logo quando você chega aqui em 2019. Aqui em São Paulo, é 2019. Rola um convite. Rola um convite. Aí eu, eu falo, Vitor. Aconteceu isso, a, a produtora lá mandou um convite e tal. E assim, eu devo isso a mim mesmo com 18 anos, porque eu era a minha referência quando eu era estudante. Então, tipo assim, se eu não for lá nem ouvir, eu estou me agredindo, entendeu? Eu estou 100% feliz, meu contrato ainda tinha X anos. Nem tinha intenção de sair, acho que não fazia sentido na época. E acabou que não rolou mesmo, porque não fazia sentido nem para mim, nem para os caras, nem para ninguém, e beleza. E... Tá tudo bem. <laughs> é isso. Mas foi massa. E o uhum. mais o mais massa, que é uma coisa que eu uso pouco, eu deveria usar mais. O mais massa dessa história foi o seguinte. Depois, eu descobri que eu tinha sido indicação do Paulo Calçade, que eu idolatro. Idolatro, assim, tenho ele num grupo, mas a gente nunca se encontrou pessoalmente. Ele me trata super bem e ele tinha me indicado. Ao mesmo tempo, sem saber, o Mauro César também... Que é outro cara que eu tenho um respeito absurdo. Vocês já se conheceram? Já se encontraram? Não, pessoalmente não, uhum. mas em troca ideia no, no WhatsApp e tal. E, e outro que eu nunca vi pessoalmente, que é minha grande referência, mas também falo no WhatsApp, falei algumas vezes, inclusive no livro que eu quero escrever sobre saudosismo, eu já falei com o PVC. Cara, eu quero te ouvir e tal. E o Você meu... quer escrever um livro sobre saudosismo? Lógico, mas o, o título do meu livro é assim: ele, ele vai ser: assim, o meu sonho é tu chegar na livraria e tá aqui: Saudosismo de é rola. Esse é o título do meu livro. Mas eu sei é que não é de toda... Tem toda uma teoria... Uma teoria não, um pensamento, isso. mais do que provado, que... Sobre, sobre saudosismo, sobre o futebol antigo... Não, porque tem alguma velho. coisa errada. Porque se eu escutava isso do meu pai, e eu escuto isso depois dos caras... dos Falavam isso dos anos 70. Que era o melhor... Depois dos melhor anos época. 80. Depois, agora já tem os saudosos dos anos 90 e 2000. E vão ter os saudosistas de Messi e Cristiano Ronaldo. Não tenha dúvida. Lógico. Então o problema está onde? No jogo ou num, num sistema mental que cria essas memórias afetivas e não se permite envelhecer, que é um texto maravilhoso do André Rocha, o futebol não tem culpa se você não soube envelhecer com ele. O futebol não tem nada a ver com isso. Ele é um jogo. E que diabos é isso? Que fenômeno é esse? A gente fez um parênteses agora que complicou. Sim. Porque Sim. agora fodeu. Agora, agora vai no parênteses. Eu vou, eu, não tem lógica você pensar, você que acredita no... Eu sou um cara assim, eu, tem, eu temo, mas eu não sou muito religioso, mas eu tenho o mal cagaço de fazer merda e ser punido. E <laughs> tipo assim, né? Eu não quero ir pro inferno. Lógico, alguém mas tá eu não... vendo, né? Alguém tá vendo. É. Então, esse alguém, uh -huh. ele é o dom. O dom é uma coisa divina, certo? certo. Então, pra esses que falam que não tem mais craque, a teoria desses caras é o quê? Deus, um dia, falou: cansei. Eu já distribuí aqui um monte de wide card, né? E tal. Já deu. Só vai descer cagalhão agora. E eu vou escolher o que aqui? Tênis. <laughs> Porra, que natação, esse mercado tá bom. Pô, tem uma galera aqui também, MMA, tá bom. Então eu vou pra cá. Mas e o futebol foda. -se. Cagou pro futebol. E aí, porra, tecnologia, mais gente fazendo scout, mais jogadores querendo jogar, mais por algum fenômeno que o saudosista não sabe explicar, os jogadores pioraram. Mas isso não faz sentido, porque se o jogador hoje tem uma alimentação melhor, ele é melhor treinado, ele tem um melhor preparo, e é um esporte que eu acho que denota físico. Porque os caras falam que o jogo está muito físico, como se ali fosse uma apresentação teatral, né? Não, eu vou chegar ali, vou. Eu vou, eu vou declamar a minha no jogada. Jogo, né? é, é. Não, estou aqui tocando e agora eu quero um lançamento ali. Meu amigo, se você não tiver força e fôlego, você não vai fazer. Mas o saudosismo, ele é sempre na bola. Porque para mim, o saudosismo dos anos 90, que eu sou um saudosista, você sabe. É aqueles uniformes, por exemplo. Eu não consigo. É muito saudosismo. Não é só na. Não é, nem, nem, é na nem é na performance esportiva. Entendi. Mas é no, tudo naquele. Mas você tinha quantos anos cabelos, ali? Os cabelos. Ah, tinha meus 12 anos... Tu tinha um boleto pra pagar? Não. Não, tu não tinha preocupação nenhuma, então claro. a tua vida era aquilo, cara. Claro, eu via de uma maneira muito é, mais... É, você, você talvez ia com familiar, ia com não sei o que, a marca Calunga tá na tua memória, e provavelmente e tal, então assim... Mas, porra, aquele uniforme era frouxo, era suave, é uma merda. Hoje é uma merda. O, o de hoje é melhor. Ponto. A chuteira. O mesmo cara que é saudosista do cara, não, mas o Pelé jogava com a chuteira de pau. Porra, mas tu tá reclamando da chuteira super moderna leve, então pega a chuteira de pau. Uhum. E aí tem outra parada que é os caras reclamarem também. Esse cara também com a chuteira. Fala, irmão, vem cá, tu acha que o, o Federer ele joga com a raquete de bambu uhum, ou de claro, pau, que é claro, de vassoura? Claro. É a melhor raquete do mundo. É aquele joga. Mas se você acha que se o Pelé jogasse com a chuteira de hoje em dia, ele ia ser pica. Ele é um revolucionário. Para mim é o maior de todos. O maior de todos. Eu só eu só questiono a história do melhor, porque pra mim a evolução ela é clara. É só ver a mecânica do movimento. Não tem como. Tu já experimentou para pegar uma ap apresentação da Nadia Comaneci e da Simone Biles? É putaria. Tá, uma ginasta dos anos 80 e uma ginasta Do, de hoje em dia. Dos anos. É. Anos 90, vai, 80, 90. Não, acho que é, é, é a virada dos anos 70 para 80. Ah, antes, e tipo hein? assim, cara, é muito rápido, a mulher é um monstro, a Simone Biles. Mas tudo bem você preferir dizer que, caralho, é muito foda. O que não dá é pra achar que depois dali tudo é uma merda, entendeu? Porque uhum. não é verdade. Porque é, tão, é tanto prova disso que todo mundo tem direito à memória. Todo mundo tem direito. E todo mundo vai ter os seus apegos. Você tem. O seu pai tinha, como o meu tem, e o meu filho vai ter. Claro. E quem é que tá certo? Porque se pegar com o Cauê daqui a 15 anos, ele vai dizer que é impossível ter outro mestre Cristiano Ronaldo. Por que, que o nosso apego, então, é sempre na faixa dos 10 anos? Porque não tem preocupação anos? com porra nenhuma. Entendi. Não, merda nenhuma. Entendi. Você não tem preocupação você com. Você tá totalmente naquilo, né? E é aquela coisa quase herói. Só que às vezes, o jogo. Vamos lá. Eu adorava quarta-feira de Copa do Brasil que eu chegava para ver, era depois de um dia de escola, eu treinava futsal, eu chegava a ver. Era o meu momento de, olha uhum. aqui, agora eu vou ver os pica. Hoje é uma quarta-feira. É porque eu trabalho com isso, né? Mas um adulto, o adulto Ney... o adulto Miga, o adulto Formiga, ele chega depois de um dia boleto, porra, trem, e não sei o quê, e o caralho senta ali, e, meu irmão, o cara só quer ganhar. Ele tá cagando pro 4-3-3, pro 4-4-2, pro lúdico. Claro. Por aí vem o papo do... Ah, não, hoje não se dribla mais. Eu, oh, irmão, é fácil tu matar essa história. Qualquer aplicativo de scout aí vai te mostrar que o Hazard bate... Agora não, que ele tá gordo e ruim. Mas quando ele tava bem, ele batia recorde de drible toda a temporada. Tu acha que o Messi não dribla? É claro, se nem tu pegar claro. Um, Se tu pegar um vídeo do Messi, de, tu bota só assim, é canetas Messi. Ele tem mais caneta na carreira que o Ronaldinho Gaúcho. Que a galera bota como o pintor da obra-prima. E, e já tem os saudosistas de Ronaldinho Gaúcho. Só que na época do Ronaldinho Gaúcho, a cara, a galera é saudosista da seleção de 2006. Nossa, é brabo, hein? É brabo, sabe por quê? Porque aquele quadrado mágico jogou junto cinco vezes. Mas a galera bota como se fosse... Porra, é a maior seleção da história. Eu, meu irmão, taticamente, o time era insustentável. Insustentável. E não é nada, não é nada. Perdeu na maior atuação individual que eu já vi na Copa do Mundo. Que foi a do Zidane. Talvez, entendeu? Então, tipo assim... Eu, em 2006... Tenho... 2006. Eu não tenho muito saco pro, pro saudosismo, porque ele é um gatilho que também não tá só no futebol, não. Ele vai para várias coisas. Eu achava que a casa da minha avó era uma mansão. Mas não é. Eu sinto lhe informar que ela não é. Se eu for lá hoje, eu vou ver que ela é uma casa do tamanho da tua sala. Aham, uhum, perfeito. É. Aí eu vou me Engraçado. frustrar. Uhum. Então é melhor ver na. As perspectivas mudam mesmo. Total, é. só que existe a verdade, assim, existe o certo. Eu, a Verdade é um termo que tá meio banalizado. <laughs> existe o certo, e E eu sou muito adepto dessa porra. Não, eu... e, essa, meu, e esse teu livro aí precisa sair. Vai sair. Como é que é? Saudosismo de cu é rola. Então eu, eu, então, tipo, saudosismo é o caralho, entendeu? Mas é, tem que ser uma parada que choque. Por que, que o, o Olavo de Carvalho pode ter um livro lá falando que. Ou, como é que chama? Tudo que você precisa saber para não ser um idiota. Sim. Que seria, no caso, se eu fosse a minha resposta, era conhecer o Olavo de Carvalho. É o que você precisa saber para ser um Ler o seu livro, né? Exato. Mas porque, meu irmão, não tem como. E SBT nunca teve proposta, como é que é? Não, não teve. Aí, não teve. Rede Gordo. Rede gordo, isso, que é ali no Roxinho. Eu vou falar o nome do no tá. Roxinho. Na, na Roxinha, o Kazé é um fenômeno. É isso. Ele é um fenômeno. Ele é um fenômeno na vida, né? Na vida, mas em algum momento a roxinha descobriu esse fenômeno. Exato. Não tem como. E aí o Casé joga, né? Ele faz react, ele faz a porra toda, faz, faz sorteio. 8 horas, horas e horas. 8, 9 horas. A, a Renata às vezes pergunta: por que, que você não entra na, na, na roxinha? Eu falo, porque aí o nosso casamento acaba. <laughs> você fala, você tem certeza? Não tem como. Eu não tenho nenhuma paciência. Nenhuma paciência. Admiro o casé, é um fenômeno. E aí, ele criou um modo carreira com o Rezende, aproveitando o hype do cartolouco e tal. Muito foda. Usando o pet brazucas. <laughs> Exato, que eu instalei ali. É, que tem, tem <laughs> jogador sem cabeça. Isso. É, meu irmão, uma loucura. E aí, ele falou em um determinado dia lá, tava numa fase aguda de Copa do Brasil, ele falou: pô, eu vou transmitir isso aqui. Aí, falou com o Otávio Neto, que é narrador de, da, da TV e de esportes, é um absurdo. Sim, maravilhoso. Falou comigo, se eu não queria comentar, e com o Beltrão para fazer reportagem Bet. e tal. E aí começou a brincar com isso, cara. E de rolê, era um sábado à noite, deu 40 mil 37 mil pessoas assistindo. Caraca. O recorde dele ali, acho que era um 28, um negócio assim. Então passou e muito. E aí a galera começou a cobrar de fazer mais isso. Porque virou série. Virou série, porque aí eu imito a Nadine Bastos, brincando com a vozinha de, de mulher e tal. Só que aí como a voz falha às vezes, aí eu brinco que eu tô gripado com H1N1, não sei o quê. <laughs> e o Beltrão entra com... Ele, ele, ele tem a fama high, Lá na, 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 na roxinha e tal. Então ele entra com essa com a reportagem Meio Viagem. O Otávio é um narrador que, porra, às vezes se exalta e xinga. Não sei o que é. E o Cazé fica ali jogando e tal. Então é bom pra caralho. Do caralho. E a gente começou a fazer muito. Até que recente, inclusive, o Casé fechou uma parceria com a Clear. A Clear patrocinou uma final. Do cara, entendeu? Virou um negócio, porra. Não, eu vi, se fizeram o, o, as artes da final e tal. E eu você falei, bateu 200 mil inscritos. Vai ser no... ao vivo, na hora. Eu falei, meu, eu só continuo comentando aqui nessa porra e bater 200 mil no meu canal no. Vídeo, e mano. aí, quando você bota o negócio ali, parece a conta do Bill Gates. Eu não sabia que tinha isso, um real time ali, né? Que o. o, o... Hoje o YouTube também tem, no coisa canal vai... já tem. A coisa vai girando, isso era o é. YouTube, né? Era o YouTube, é, YouTube. Que é tipo aquele contador de gasolina antigo, Exato. né? Que vai virando número. É. Aí, é e aí, muito foda, cara. E ele, cara, bateu mais de 50 mil pessoas nesse dia. Uma da manhã, num sábado. Tem a pandemia, né? teve um momento de isolamento que tava rolando ainda, que a galera, alguns, respeitava e tal. E aí, cara, 51 mil pessoas. Mas bicho. mostra todo um caminho aí né? de você poder fazer... É um produto, cara. É o virtual. A Rede Gordo pode ser um produto. Falei para o é tu tem um produto na mão, se maneira. você quiser. E é, um, e é um tipo de formato que muita gente já tentou fazer. Inclusive até o próprio esporte interativo. Sim. A coisa do videogame, da competição do videogame, vai chegando é. na final... E às vezes até chama gente famosa. Faz e, tá... Copa e games. Mas engraçado é que o apelo. É porque eu acho que tem a coisa amadora, a, a coisa... É, primeiro que ali é um modo carreira, então assim, é o casé com ele mesmo... Verdade, as pessoas gostam de modo carreira, que elas se apegam, começam Vai contando, a torcer junto... Vamos contratar quem? Uhum. Cara, na, eu faço roxinha dia de quinta pela TNT, chama o Formigados Talk Show. Que, que não era talk show porra nenhuma, porque não tinha convidado. Aí um dia um cara deu esse feedback, falou que porra de talk show é esse aí que tu fala só... Aí falei, é, o cara tem razão, cara. <laughs> aí eu chamei lá o Bolívia e tudo, depois foi o. Foi o depois? Lucas Inutilismo. Isso, perfeito. Graças isso, a você. Isso, bom. É, eu tava numa tentativa aí, ver se conseguia. Gil cebola, mas não rolou, não, não rolou. Cara, ia ser maravilhoso, Puta, cara. ia ser é muito bom. Que, que velho. isso? É uma parada legal. Que eu, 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 ele me assistia. E aí teve um dia que eu fiz um, um, um Ronaldinho ou Neymar. E eu botei vários dados lá para falar, meu irmão, não tem nenhum absurdo na discussão. O Neymar faz coisas que o Ronaldinho não fazia, do ponto de vista do jogo. O Ronaldinho é muito mais mágico, porque ele tinha essa. Informático, esse, né? é, esse compromisso com a estética né do jogo, às vezes. E Total, o Neymar é um cara. Mais É mais atlético e tal. Mas assim, eu acho o Neymar mais jogador que o Ronaldinho. E, eu, e ok, alguém achar o contrário, mas eu embasei com vários Talvez. números e tal, não sei o quê. E a galera lá vendo, não tinha essa noção como é discrepante o número, como é tudo discrepante. Aí o cara aí, algum doido, vai falar, mas um tem dois prêmios de melhor do mundo, o outro não tem nenhum. Beleza, o Modric tem um prêmio de melhor do mundo. Ele é melhor que o Neymar? Não é, Exato. então, porra, muda, é, né? É, tem um contexto é, ali e é, é, tal. Tá, o... O, o Figo tem um prêmio de melhor Figo do mundo. O Figo também tem, porra. Então o Kaká tem. O Figo ou não... tem, ou Figo Figo tem de... o Figo foi? Figo tem, o é, Figo tem. Tem. E o, o Kaká também tem, mas o Kaká é, não joga mais que com, com o Neymar, nunca. Uhum, uhum. Mas beleza, aí o, o Edu, que é o fui clear, que tem o perfil também e tal, ele tava. Lá com os caras, ele é parceiro do, dos caras. E ele falou, cara, os caras se amarrem em você aqui. E, e ele, eles curtem e tal. Eu falei, porra, que massa. Eles assistiram o vídeo juntos, então? Eles assistiram vídeo, o vídeo juntos. Aí eu, eu não sei o que rolou, aí eu mandei, eu, aí eu vi que o Gil Cebola me seguia. E assim, que ofensa, né? O cara tava me seguindo e eu não, não seguia tá... ele. Aí eu comecei a seguir, falei, caralho, que honra, não sei o quê. meu irmão, ele é um doce de pessoa. E começou a trocar ideia, a gente fala de bola mesmo, de coisas... Porra, a gente não tinha nem ideia dessas paradas, do, de número, de diferença, de não sei o quê. E aí teve um dia que eu fiz algum vídeo e marquei o Neymar. E aí apareceu visto. Aí eu fudeu. <laughs> O cara viu, né? Lógico. Aí eu botei um olhinho assim, meio é, saca assim e uh -huh. tal. Aí ele respondeu: Pô, eu gosto muito sou dos de seus um... vídeos, você é um cara muito coerente, parabéns e tal, siga assim. Eu falei: Caralho, olha oh, isso, cara. Bem, que legal, olha mesmo. que doideira, é, velho. Que e mesmo. aí, não, e aí a gente volta e meio troca ideia assim, mas tipo coisa de bola. Falar: Meu irmão, porra, tal coisa. Aí eu fiz um vídeo da Lambreta que não é crime e tal. Meio que a galera acha que eu sou um defensor do, do então, Neymar. Você nunca vai criticar o Neymar porque vocês são amigos de não, Instagram, é isso? Não, zero, mas ele, eu acho que ele, na bola, ele dá zero motivo para crítica quase. Uhum, uhum. Porque o que ele faz é o que ele foi cobrado para fazer a vida inteira. De ser, ele foi para o PSG, o PSG queria esse Cirque de Soleil, queria esse cara que desse o espetáculo e desse resultado. Porque o Cirque Soleil, que nem é francês, né? A galera acha que é canadense. É canadense é. Mas é, é bonito de ver, mas uhum. tem uma, uma dinâmica, tem uma didática, tem uma, como é que chama? Um, uma, um método. Que é tudo muito perfeitinho ali. É uma parada que é pra ser lúdica, mas se tiver um erro, fudeu. Então, assim, o Neymar é um cara que treina pra caralho, nunca deu Miguel. O Neymar tem essa história de curte a vida e não sei o que, e ele tem todo o direito de curtir, mas vê aí quase a convocação que ele falou, não quero ir. Verdade. Qual foi o jogo que ele ficou fora por Miguel e não sei o que? Ele fica porque ele tava tá se machucando pra caralho. Verdade. Então, assim, e quantos jogos ruins o Neymar tem na carreira? Se a gente elencar 10, é muito. 10, assim, de memória, tu vai. Eu, eu, de memória, eu duvido que tu pense um. Não, eu concordo com você. Então ele é um cara que dá pouco motivo Sabe na que eu bola. Eu sou o maior defensor, mas eu concordo Lógico. plenamente com você. Lógico. Se eu consigo entender e enxergar tudo isso. Total. Assim. E aí, cara, aí, aí teve o aniversário de 15 anos do Cauê. E aí eu falei, puta merda, eu vou ter que encher o saco. Olha, depois não quer ser chamado de chato. Não, mas eu fiz pelo meu filho, cara. Eu faria 10 vezes. Justo. Eu falei, irmão, cara, é isso, isso e isso. Eu não tem problema nenhum você dizer que não rola. Eu sei que você quer Por um... Ah, pa... Aquela pressãozinha, sabe? É... Não tem problema nenhum. E... Eu não vou guardar mágoa, não, não vou ficar chateado. É, é, é um papel merda esse meu aqui, mas eu sou pai, você também. E aí, cara, ele mandou ah, tá na hora. Ele baixo. falou, cara, deixa comigo, eu vou fazer. Aí eu falei, eu posso só te lembrar? Porque era no um dia, um dia X. Aí não, tranquilo. Cara, eu mandei mandou na hora, assim, o um videozinho de 15 segundos, e ainda na esperi, de saber que na hora que tu clica aqui, tem que dar um, um segundinho ali, porque senão corta o nome. E aí se ele fala. Parabéns, que Logo no começo Pô, corta o nome do Cauê. É. Então, assim, é, porra, esperi de Instagram pra caramba. Então. <laughs> e o Cauê, como é que recebeu a, o vídeo? Ca, cara, isso faltou chorar. Aí ele ficou: não, mentira, mentira, mentira. Aí ele levanta, assim, porque eu fiz um vídeo. Familiar, amigo dele de Colégio do Rio, amigo de São Paulo. mó galera, a gente. A Renata editou, não foi nem eu. A Renata editou o um vídeo no Inshot. Trabalho <laughs> fudido, ela teve. Deu um vídeo de 12 minutos, eu acho 13, e o último é o Neymar. O, o penúltimo é o meu pai, que assim, eles são muito apegados, né? O meu pai teve uma AVC aqui em São Paulo, inclusive. Eu visitar a gente em 2019, teve AVC, mas tá bem lá e tal. O bicho é guerreiro, Isso, viu? É. Já escapou a tudo aí. Aí teve um AVC hemorrágico, que nem. É, isquêmico, desculpa, nem é o, o que explode, é o que. enfim, entope. É o contrário. Aí beleza, ele ficou lá no Santa Catarina e tal. E aí ele foi o penúltimo. E aí a gente bota, não acabou ainda, não. Aí vem o Neymar. Aí ele levanta, mentira, mentira, não, mentira, mentira, não, pelo amor de Deus, não sei o que. Aí eu mandei para ele o vídeo, ele ficou, caralho, dá uma Problema, abração. Pro Problema, Neymar, reação dele, porra, dá um beijão no moleque, não sei o que e tal. Aí, porra, avisa aí, aí, aí avisa aí pra ele quando eu for no Brasil, eu vou levar uma camisa. Aí, aí morreu. Eu morreu. Inclusive ele tá aí, mas eu não vou cobrar, é. né? Ele tá no Brasil, mas. Você está cobrando nesse Não, exato não tô. O que isso, cara. Tá louco. Aí eu mostrei para ele, assim, para mim isso já valeu, cara. Eu falo, meu irmão, isso é, é inacreditável, Não, legal, tá. porra. Não. E ver que ele, ele foi e voltou tantas mensagens com você, né? Todas. Como é que ele respondeu uma e depois. Não, pensei, e entrou um dia desse na live do Cazé, viu? Tava lá na, no. no mandou, e, e aí o Cazé dançou para ele, o, o. como é que chama? Popou no chão e não sei o quê e tal. Ah, e não. ele lá se amarrando, ele com o Jota e o Bailão. Cebola. Porque, cara, assim. Eu, ele apanha muito cara eu sim. sei que ele é impossível um cara desse tamanho não apanhar sim, sim. eu acho a história dos passos maravilhosa ao contrário de uns que esculhambe e tal ali é tudo que as pessoas gostariam de ter cara tu levar o teu lugar para qualquer lugar mesmo quem é que não quer isso cara Tu acha que se eu não pudesse estar aqui com meus amigos de colégio, eu não tava? Lógico. Se eu pudesse pagar para ter meus amigos estarem aqui e os caras trabalham, então ali sem fazer porra nenhuma não. Cada um tem sua vida, tem gente que já não tá mais nem lá, que seguiu a vida. Isso é do caralho. Sim. Eu não conheço uma pessoa, e aí falando sério, que, que conviva, conheça pessoalmente, que tem um aí pra falar. Tu conhece? Você já ali teve contato com gente Sim, de Nike, não, de não é, sei o quê. Realmente. Eu não conheço ninguém. Agora, lógico, o, o zagueiro que ele provoca, ali é um personagem jogando. Eu não posso julgar quem é o Neymar pela, pelo campo. Eu não sei quem é, né? E também não vai ser por três mensagens no Instagram, claro, né? Lógico. Mas mas no geral, você vai conectando as peças. E fala, meu irmão, esse moleque só é um cara que tem um nível absurdo de, de alcance. E, e fama, que é impossível né? esse Big Brother diário que ele vive, uhum. porra, o cara não escorregar e não fazer merda. Uhum. E quando eu falei que ele é cobrado por isso, é, o ousadia e alegria é um fardo porque quando você é ousado você vai incomodar alguém eu tô acho que passa tem o, qual é o ousado low profile que tu conhece é lógico não, não existe. eu não conheço nenhum claro nenhum então não. assim ele é, ele é estimulado ao drible ao uhum. isso ao Brazilian, né way of game aí tal e não sei o quê. e lembra que ele ele nasceu ousadia e alegria Sim. teve aquele momento que ele porra ficou mais nervoso e tal e teve os problemas com Dorival e ele conseguiu ressignificar aquela imagem depois né e aí teve o pós Copa do Mundo que eu acho que é a grande mudança da Copa de 2018, e aí ida pro Paris Saint-Germain, e acho que a vida dele muda muito a partir dali, porque é um projeto que personifica muito no cara, né? Já não tem mais Messi, Soares, aquela coisa lúdica do Barcelona. E, e ele tá mais maduro, né? Isso é óbvio. Como Isso jogador, é... 10 mil vezes. É, como. Eu acho que vai ser legal a gente ver ele na Copa que vem, assim, tendo como referência a última Copa dele, né? Meio que entendendo que na última Copa talvez a cabeça dele não estivesse tão ali no jogo. Tava em várias coisas, na minha opinião, assim. É, ele nem foi criticado por uma atitude escrota, ele foi criticado ali pelo Kai pelo hum. que não é uma coisa assim. Ele tava fazendo mal para ele mesmo assim, né? Acho que naquele caso assim, hum. né? E com o, o Cristiano Ronaldo ninguém. já passou por isso. O, o Cristiano em determinado momento, ele cava uma expulsão do Rooney na Copa, no Inglaterra e Portugal. Cara, ele volta demonizado para a Inglaterra, porque a galera esquece isso aí. É a história da memória afetiva e seletiva. As pessoas esquecem que o Cristiano já foi esse cara do, do, do driblinho muito menos objetivo do que o Neymar. Muito menos. Porque na idade do Cristiano no Manchester, o Neymar tinha muito mais gol que ele. Sim, e o Cristiano no Manchester ali, as pessoas não viam ele ainda como esse fenômeno que ele acaba virando no Real Madrid. Eu acho que ele era um ele foi melhor do mundo no Manchester, né? Em 2008. Que ah, ele tá. ganha a Champions Mas já diziam assim, meu, esse cara é um ponto fora da curva, Eu esse cara... não lembro, assim... Quando ele, quando ele vai para o Real Madrid, ele divide as atenções com o Kaká. É, são duas apresentações bem bem pomposas, assim, que o... o, o na sede do EI, inclusive, quando a gente entrava, assim, no, no, no prédio de Botafogo... Tinha a parede toda plotada, né? Plotada é. Os termos táticos, né? O plotado é como se fosse um papel de parede é, grudado lá, que era aquela apresentação. O Cristiano, assim, falando, era, acho que era 9 de junho de 2009, se eu não me engano, ou era 6 de junho, um dia desse, assim. Ou julho, agora eu não lembro. E era a imagem muito emblemática, cara. O Santiago Bernabéu lotado, acho que tinha uns é. 70 mil pessoas no é. Santiago Bernabéu para ver o cara. E o Kaká devia ter uns 40, 50. E um consegue manter ali, é, entregar para a torcida madrinista tudo o que eles esperavam, e o outro nem tanto. É, muito assim, machucado né? com o problema uhum. de. que é uma história do jornalismo boa. O Kaká vai para a Copa de 2010 já com problema no Pubis. E o André Fury, filho do Juca, Sim. dá essa informação. Ou, ou é o contrário? O Juca dá essa informação e o André Fury está na coletiva. E o Kaká meio que dá uma atravessada no, no Juca via o filho. Tipo, dizendo que é mentira, que é não sei o que, não sei o que. Anos depois, um dia desse, ele o Kaká foi ele assumir era... que realmente ele tava fodido do pubis. E quem já teve problema no pubis sabe que é uma pica. Eu, quando operei eu o joelho, eu fazia tratamento numa cama. O cara do lado tinha uma pubalgia crônica e jogava nos Estados Unidos. A dor que ele sentia era maior que a minha. Pra é voltar o, o movimento do joelho, a dele, a crochetagem, que a galera chama. Pega um ganchinho. E, e tenta descolar o humor. Eu não sei explicar direito. Meu irmão, o cara ia no céu e voltava. Nossa. Então, assim, é dor e é. O menino sofreu com isso também, o Gustavo Kirton. Eu acho que ele tinha um problema no Pubis grave. Ele, ele é limitante, qual... cara. É, acho que dele no, foi... quadril, né? no quadril, né? É, é, quadril, é. é, Mas o do se comprometeu muito a Copa do Kaká. E ali era uma informação. Uhum. Mas o cara é leve fala e personifica no cara, filha da puta, não tinha nada que falar, está atrapalhando o ambiente da seleção. Fala, meu irmão, pelo contrário. Eu estou mostrando que há uma justificativa se esse cara não jogar bem. Tem uma explicação. Os caras são humanos, cara, assim. Por claro. isso que eu adoro, eu sempre claro. indico o livro do Agassi. A biografia. Para mim, a disparada é a melhor que tem. De todas do futebol. Todas. Ele passa o livro inteiro falando... Eu amo o tênis, Nem eu é odeio do o tênis. Nem é do futebol, né? É, do tênis. Eu falei futebol. É, Falou de é. todas as biografias do futebol. Mas, Isso, assim, acaba valendo do, também, Do, do, também, do né? mundo. Uhum. Ele, ele passa o livro inteiro. Eu amo eu o tênis, eu odeio o tênis. Eu amo tênis, eu odeio o tênis. Porque o pai dele era quase o Francisco do... Dois filhos de Francisco. Ah, é? Era de, vamos bater tantas bolas por dia, uhum. não sei o quê. Os caras criam. Porque esses moleques. É cara... o da, das irmãs Williams também. O pai das irmãs Williams também era assim. Esses moleques, cara, porque quando a gente. Eles explodem no profissional e você fala, aconteceu rápido, né? Meu irmão, o menino joga desde 7 anos de idade e joga para sobreviver, assim. É competição, é passar do sub-7 pro sub-8, do sub-8 pro sub-9. Todo ano é uma faca de corte que ele pode estar nela. Que foi a qual Adriano falou recentemente, ele ia ser cortado da base do Flamengo. Você gostou da entrevista da Pra Adriano? caralho. Foda, né? Pra caralho. E ele é, porra, bom de frase, né? Ele beijo do gordo. <laughs> é muito pica. É, beijo do gordo. Não, e ele tem uma. Eu, eu senti naquele. Ele tem um. Ele tem um peso ali dentro. É. Quando ele fala, quando ele olha, assim, sabe? É, é impactante, é forte, Mas assim. Mas é um deve sorriso ser. também que quebra qualquer um, cara. Totalmente. Na hora que ele ri, não tem como. Ele ri total. com o olho. Mas quando ele fala para você, ele fala é a fala de alguém que traz carga muito traz. forte, pesada por trás é. assim. Então você para para ouvir assim. Eu lembro sabe? que uma vez eu fiz um projeto da biografia do Adriano e aí mandei para Renata, a Renata acho que é a assessora dele e tal. E aí eu era doido para fazer a biografia do Adriano. Oi eu, né? Assim, tipo assim, quem, por que, que eu, por que que ele vai me fazer isso comigo? Não tem um jornalista que pensou nessa porra. Aí na época a Renata até me respondeu que acho que ele, ele tinha vendido os direitos para uns italianos, eu acho que iam fazer um documentário, ou a biografia, não sei se isso andou, mas ele é um cara que tem um. E essa entrevista, para mim, deixou isso claro quando ele fala de associar a mudança de vida que ele teve, de trocar o glamour pelo Rio de Janeiro de volta, uhum. porque também não foi só trocar pela Vila Cruzeiro. Tanto que ele não morava na Vila Cruzeiro. Ele uhum. morava numa casa absurda na Barra e tal. Mas ele estava próximo dos caras. Ele, ele queria viver a carioquice dele e as coisas dele e tá lá que ele quiser. Quando é... Isso é uma parada que me incomoda. E me incomoda e vou já voltar no Neymar. Quando a galera cobra o posicionamento. Vou falar já já. O Adriano... O Adriano, o que, é que ele faz? Qual é a diferença do que o Adriano fez para uma porrada de playboy da Faria Lima que... Cansa do mercado financeiro e fala: uhum. vou morar em Noronha. Uhum. Por que, que a gente acha hype bonito pra caralho quando é o cara do mercado financeiro? Olha ele descobrindo a vida. Esse cara acordou, ele está largando a Faria Lima ou o Wall Street, né? Vamos mais além. Vamos para um cara que trabalha em Wall Street. Aí De ele... terno e gravata, com Ferrari, é, não sei aí quê. ele chuta a porra toda. Compra e, uma casa na praia. E compra uma casa na, sei lá, na Tailândia, em Juquei que é cara, mas ele pode. E a gente acha massa. Só que, puta, olha que foda, meu irmão, o cara chutou Sim. o sistema e que massa esse cara, ele tipo é como se fez -se a luz, né, Pra ele. Só é que a coisa que... do coach, né? O coach, ele é famoso nele, né? Larga tudo e vai ser feliz. O Adriano fez isso. É. Só que aí o que acontece? Olha como a gente é filha da puta enquanto sociedade. Esse cara da Faria Lima ou de Wall Street, né, que é o branco privilegiado nós. Aí você olha para ele Foda. Foda Teve a luz. Vida, né? Teve o a luz. Adriano é doido. É. O vira maluco. É. Não, só pode, é. que que só pode ser droga. Por que só pode ser droga? Por que o cara do Wall Street e da Faria Lima é massa? ele chuta a porra toda e o Adriano não pode chutar. Então você acha que o distanciamento histórico vai fazer as pessoas entenderem vai. que o certo era o Adriano? Nenhuma dúvida. A galera vai olhar para ele do mesmo jeito que romantiza o Garrincha. Mas na época era Paulo Garrincha que bebia, que não sei o que, não sei o que. Mas era o cara que porra curtiu e que jogava apesar da bebida, né? E tal. Então assim, a gente romantiza tudo que passa solar. É assim, tipo, a gente uma galera romantiza até a ditadura militar. Pô, como é que não vai romantizar Sim, o Adriano? Né? Então maneira. assim, e, e o Adriano é um, um exemplo foda, cara. Foda. Eu acho que ele, ele jogou fora. Ele teve, tem problema com o tornozelo, por exemplo. Ele, e não de Aquiles, né? Mas ele sabe que ele não fez a fisioterapia como precisava. Ele sabe que ele antecipou e que ele, não, que ele, fez errado. Ele sabe, ele podia ter jogado um pouco mais de tempo. Mas OK. Quando ele mostra aquele coisa, ele era pesado. Imagina Demais, aquele calcanhar cara. de Aquiles lá e coitado, ele, que ele não sofria. Ele fala do, ele tem uma frase maravilhosa na entrevista: que é, "Eu tenho um buraco na alma e um no calcanhar". Meu irmão, como é que tu vai questionar um cara desse? Nossa, que frase. Fala, meu irmão, cala a boca, porra. Depois que o cara falou um negócio desse, não tem que falar mais merda ele fala nenhuma. Pro repórter, pa, pa, passa o dedo que você vai ver que tem um buraco. Aí o cara é, passa é. ele. É igual a história do Neymar, cara. A galera cobra posicionamento do Neymar posicionamento político, posicionamento não sei o que. e não só, imagine que ele. Ele era... foi cobrado publicamente por Felipe Neto com relação a isso, não foi? foi? acho que foi o sertanejo, não foi também? Não é que ele tinha que se posicionar com alguma questão do racismo, né? Talvez que que tenha sido, e depois... E o Neymar respondeu, por você vai falar para mim? É, é. Eu, eu, não, eu, não, eu, não, eu sei que depois ele sofreu racismo na França, e engraçado, a galera que cobrava o posicionamento dele não acreditou que ele sofreu, é o que porra é essa, cara? Mas vamos lá. O que ele me... sai puto do campo e é, o jogo que é, se encerra. Que né? é com o mesmo zagueiro que teve treta com o Messi, que falou, tu é baixinho, aí o Messi, tu é ruim. Lembra dessa história? <laughs> Tem isso, o cara olha pro Messi e fala, tu é baixinho, aí ele, beleza, ah, tu é ruim, assim... é o mesmo cara. Ah, não sei o não, não, que, é assim Dom... é... Domingues, Rodrigo, não lembro o nome dele agora. Álvaro, alguma coisa. Que é do Olympique de Marseille, para onde pode ser que o Gerson vá, né? E jogar com São Paulo e tal, que é outro doce Nossa, de pessoa, né? Com Calma Paolo, pra caralho. Tá lá, pode é. E aí, cara, a galera cobra. Só que vamos lá. E aí compara, a gente adora se comparar com o americano, né? Não, vamos legalizar a arma, porque os Estados Unidos. <laughs> eu falo, meu irmão, os Estados Unidos tem o um IDH muito maior que o nosso, tem não sei o quê. Compara os Estados Unidos com a Alemanha, pra tu ver a piada que é. Os caras vão estar tá aqui em violência e os Estados Unidos não aparecem nem no gráfico. Porque, tipo assim, nem cabe no gráfico, né? Vai um negócio fora da parada. Mas aí querem comparar o Brasil com os Estados Unidos pra legalizar a arma, porque eles acham que, tipo assim, a, a mulher vai virar a Nikita, ou eu vou virar o 007 com a arma dentro de casa. É. E aí tinha um estudo até nos, nos Estados Unidos eu misturo vários assuntos. Mas vai cara. que é isso, né? Podcast. É, o cara... Acho que era um estudo, eu não lembro qual era a universidade, cara. que a cada 10 tiros nos Estados Unidos, um era para defesa pessoal. Os a outros nove, nove de... era suicídio, era crime passional, tira acidental. Ótima pesquisa, hein. É e, isso, aí o cara pesquisa. acha que vale a pena. Sim. Não vai virar o 007 aqui porque eu tenho uma arma dentro de casa é, essa guardada num cofre. É a arma pela defesa. Não é né? E qual é o país do mundo que bota a arma na mão do cidadão como como segurança pública? Quando guarda no cofre, né? Isso. Porque eu tenho histórias trágicas próximas de, de, de pai que perdeu o filho porque o filho foi brincar com a minha com um amigo ah. de 11 anos. É isso. Não, não e, e aí tu pega o, o eu não conheço, eu desconheço se alguém aí conhecer, eu desconheço e não é o caso dos Estados Unidos, que bota na mão do cidadão e terceiriza a segurança pública. Fala que eu sou incompetente, mas você com a arma vai me ajudar. Nenhum faz isso. Ah, Noruega. A Noruega tem liberação lá porque os caras têm negócio de caça. Raposa, aquelas coisas bem de filme, né? É. O, os Estados Unidos é uma questão cultural de posse que vem de liberdade individual. Não tem nada a ver com segurança pública. Dos caras usarem para... Vamos criar aqui uma, a, a nossa milícia do nosso condomínio. É, é, pra, é, é, entendeu? Não tem é, é. como. Mas aí a galera cobra o Neymar comparando com os Estados Unidos, falando porque o Lebron, ele se posiciona, não sei quem. Meu irmão, o Lebron, ele estudou high school inteiro. É um país que não nega o racismo, discute sobre e é porrada e teve e ninguém bota pano na história. E os garotos, os, os Lebrons da vida, eles têm ferramentas educativas para pensar sobre. Uhum. O jogador de futebol brasileiro é estimulado desde quando. Na real, é um moleque que vem da classe mais pobre, que a gente esquece ele a vida inteira ali. Por acaso ele deu sorte e ficou milionário e a gente quer que ele agora tem uma visão sociológica do mundo, porque ele virou rico. E, eu, e ele tem que se posicionar. Porque se ele fosse um cara não rico, trabalhando, tendo um trabalho. Até ele tá cagando pra que ele tá não falando. ia cobrar um posicionamento político dele? Claro que não ia. E aí os caras. Sabe quem é que pode ser cobrado? Que é um dos meus grandes ídolos, e acho que é um. O Jordan. Esse é um que teve todas as ferramentas num país que fala sobre racismo, que discute. E ele. E ele sempre esteve. Sempre a ficou margem. à parte. Totalmente. É muito mais fácil cobrar o Jordan, que foi cobrado nos Estados Unidos, do que o neymar outro jogador de futebol. Aí acham um bonito o Richarlison, que eu acho do caralho, do caralho eu adoro se posicionar. Só que eu entendo ele ser uma exceção. Eu entendo. Esses moleques estão preocupados desde pequena a sobreviver ano após ano. E eles sabem que qualquer deslize. Qualquer frase escrota, o nosso próprio mercado vai limar o sonho do moleque, depois de 10 anos o cara falando, ele vai perder um monte de patrocínio vai perder Ele quer ficar quieto. Lógico. E eu entendo ele ficar quieto, porque a gente nunca estimulou esse cara a pensar. Sim. Eu não dei ferramenta nenhuma para ele. Sim. E agora eu quero, ó, senta aqui e fala uma tese, junto com o Leandro Carnal. Vai uma... sentar vocês dois aí e tu vai falar. Quase uma covardia. É, totalmente uma covardia. covardia né? cara. O Arthur Vieira pergunta dentro dessa sua. Dentro dessa sua dessa conversa dos nomes que você falou aqui, ó, fala oh, formiga, fala um pouquinho sobre o saudosismo no basquete, Jordan, Kobe, LeBron. É... Como o LeBron tá jogando? É, né? não é saudosismo. Vendo que o melhor Jordan é o personagem do saudosismo, assim. Ah, tá, entendi. Que todos esses, o LeBron e o Kobe acabam sendo sempre sendo comparados ao saudosismo do Jordan, né? Mas lá nos Estados Unidos existe uma discussão e eles não se, o que é... o problema não é achar o Jordan melhor. Porque o Jordan ele é um fora da curva mesmo. A questão é você não querer nem discutir e não aceitar que existe alguém para brigar. Porque existe. O Kobe teve comparação e o LeBron tem todas as razões para ter. O cara tem recorde de final, tem, ele faz tudo defensivamente, ele é um monstro, ele ataca pra caralho, ele, porra, mete bola de três, só que talvez ele seja mais durão, o Jordan era mais, porra, mais plástico, um negócio absurdo, foi decisivo pra caralho, chegou em semifinal final, ganhou todas. É uma parada que ninguém fez. Eu acho o Jordan um absurdo. E, cara, ele, o Jordan é dos anos. 80 para 90. É. Ele também não é uma parada. Ele, ele está numa parte moderna da NBA. Tá, A NBA né? vive uma, uma mudança logo, e tal. Logo ali. É, não é os anos 60, 70. Porque nenhum esporte, alguns, um, o um, lá do, do beisebol e não sei o quê, mas eu não conheço esporte que ainda acho que o seu melhor, indiscutivelmente, está é 40 há anos 50, atrás, 50 anos atrás. Tá. Porque isso é até. É, uma, é muito doido, eu acho isso aí. Eu acho meio. É, não é lógico. E aí vem uns caras comparar com Banda. Com cinema. Meu irmão fica logo puto assim. Meu irmão estuda história da arte pra caralho, é super intelectual. Fala. Aí ele vem logo aqui, Bruno, entenda. E eu tenho muito do meu irmão, assim, né? Que mora no Rio hoje, ele fala: arte e esporte são coisas completamente diferentes. E ele tem razão, só que virou a história do futebol a arte. Mas eu entendo, enquanto conceito, ele fazia a distinção. E é saudável distinguir. Sabe por quê? Porque a arte, a gente contempla. Ela tá ali só para isso. O esporte é uma competição que existe um fim. Que pode ser mais bonito ou não ganhar. Mas vai ter uma parada, né? Sim, são responsabilidades bem diferentes. Quando você entra para pintar um quadro e você entra pra jogar um jogo. E assim, o Picasso não concorria com o Michelangelo. Os caras, entendeu? Assim, o cara faz a expressão de vida dele, ele faz o que ele tá sentindo. Se alguém quiser gostar, beleza, não quiser também, foda-se. Tinha os mecenas que bancava a galera e sim, tal, beleza. Aí sim, é quadro por encomenda. Sim. Aí os caras, mas e as bandas que competem? Porque só tem um lugar na Billboard? foi meu irmão, mas aí é alguém que tá elegendo que a melhor banda é aquela ali naquela semana. Claro, ele não, não tem faz. Uma banda contra outra. Não, no... ele não faz a, a, a produção justo. dele. Eu vou começar meu riff aqui, porque eu vou foder o slash agora ali e tal. E eu vou dar um nó tático no Slash. Porra, cada um vai ter a sua, não é? Então não <laughs> tem comparação. Quando a galera. O futebol arte é um termo. Que ele, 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 ele mais atrapalha do que ele ajuda, sabia? Igual as propagandas da Nike dos anos 90 e 2000, uhum. os moleques iam pro campo, você <laughs> e eu, achando que eu ia ver uma grande apresentação lógico, freestyle. Lógico. Não, é um cara, desserviço. Eu, eu um cheguei... beijo pra Nike. Mas... É, nessa época dos comerciais da Nike, aquele do Coliseu. É. Histórico. E do cantonado. Eu, e tal. Eu, eu, eu cheguei a fazer um dia um jogo num sítio com os amigos e tal. A gente des desligou todas as luzes, botou os carros em volta do campo, ligou o farol de todos os carros e fez o jogo igual era o comercial da Nike. Não sei o que. A, imagina, a gente tentou imagina. fazer isso. <laughs> O Sport ativo, tem uma pelada toda segunda-feira no Alto da Boa Vista. Vocês foi jogar lá alguma lá, vez? Não, não jogou no Aterro. No, aterro é. no Alto da Boa Vista. E o Alto da Boa Vista tinha, um, é, tinha umas luz gato, net, não sei o quê, de vez em quando caía a luz. Aí teve um dia que caiu, a gente tentou fazer isso toscamente, não funcionou. Porque é que a é... luz fica na tua cara é... também, é, né? não é? Obviamente não, eu, era pro comercial. Mas eu né? acho que as propagandas da Nike têm uma influência grande aí nessa. em o cara vender um produto que não é. Porque o basquete, as propagandas de basquete da Nike algumas é, tem aquele momento ali mesmo a enterrada pica sabe o driblinho não sei o que e tal mas o, o Ronaldinho não parava no meio do jogo para fazer um um freestyle no meio do jogo tá entendendo o Ronaldinho o Ronaldinho o Ronaldo Fenômeno não ia jogar no aeroporto sim é, é vendeu aquela ideia da habilidade o Global Trotters isso, entendeu? E eu é, acho que isso é um pouco do, do, do de, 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 atrapalhou, cara. Eu acho que aquilo criou. Tem eu vi um TCC sobre isso uma vez que eu usei um programa que eu fiz. Eu não lembro do cara. Você acho acha que Isso é... atrapalhou a seleção? Não, acho que isso atrapalhou a as pessoas. A, a coisa do futebol, a, porque né? Entendi. Os anos 90 você Entendi. lembra bem disso, cara. Ela chamado de futebol retranqueiro. Os anos 90 vivem essa transição, Sim, o não? Barreira, né? Não tem nenhuma explosão tática nova. E era a época do jogo feio, do jogo. Veja o jo Por isso que o jornal existe. É um documento histórico. Veja as matérias da Copa de 94. Veja as matérias dos anos 90, dos anos 2000. Cara, eu tenho, eu tinha um print aqui, se eu achar, eu mostro. Do, de 1983, torcida do Flamengo. É. 83. O Flamengo já era campeão mundial, era campeão da Libertadores, campeão brasileiro, estava caminhando pro Bi. Com aquele time? Com o Zico, o Júnior, o caralho, não sei o quê. Era um jogo contra o Goiás, se eu não me engano. E, e logo depois o Flamengo ganhou o brasileiro. Tinha uma faixa. Adílio pipoqueiro e Júnior mercenário. O Júnior maestro, cara. O Júnior e o Adílio estavam sendo chamados e o Flamengo ali estava sendo julgado como um time da sacanagem. Ou seja, nada como se aposentar, né? Bom, é a melhor Pelo coisa que passa e você vira gênio. É isso, por isso, cara. E aí, bicho? E comentarista e, e jornalista não se aposenta. Não, né, só básico? vai falando mais merda e só dando mais a ferramenta pra, pra galera te fuder. Agora o Boris Casoy aí todo mundo Boris Casoy. Cara, eu, João, eu, Miro, João Miro, João É por isso que assim eu tenho uma galera assim, o, o Senna, né? Falando é óbvio, é uma parada, mas o, o Senna, assim, se você for ver o rito do herói, o Senna tem. Se aquilo não fosse a vida real, o Senna tem uma coisa muito única de que, cara, ele morreu ao vivo, fazendo a parada que ele melhor fazia, no carro que ele tanto sonhou e que não estava conseguindo ganhar ainda. Aquela altura do campeonato, tava 30-0, era né? pro Schumacher Sim, na Benetton. É, ele não ia levar né? aquele. Eu acho muito difícil que ele virasse aquilo e tal, mas era o carro que ele sempre sonhou. E aquilo tem um caráter, cara, de é muito único. Jovem, né? Jovem, Jovem. no ápice é. do, né? E o brasileiro é tão doido que assim, ele quando vai falar do Pelé, ele sempre usa os números, né? Tricampeão do mundo, mil e não sei quantos gols e recorde, o caralho. Aí, mas e o Senna? Não, o Senna é o melhor piloto da história. Mas por quê? Não, porque aí o cara trava, porque se ele for falar de recorde, não sei o quê, o Schumacher quer... bateu. Todo e o Hamilton agora já tá batendo demais uhum. ainda. Então, e é um esporte bem mais objetivo, né? Que o cara fala, ah, mas também ganhou só por causa do carro. Porra, é um, uma corrida de carro, tu quer que o cara ganhe por causa de quê? <laughs> não é o carro? E o cara monta o carro, existe um processo sim, sim, ali. Sim, sim. O piloto não é uma coisa à parte. É, lógico, bastante, é igual o cara ah, esse aí também ganhou porque tem o melhor cavalo. Caralho, mas é hipismo. Tu quer que o cara ganhe o quê? Com canguru, porra, andando ele, pulando as paradas. Não Tem que ter um cavalo bom. E do mesmo jeito que tem que ter um técnico bom, o técnico bom tem que ter jogador bom. E é, um carro bom também não te garante que você vai ganhar se você não for o é, tem essa parada do, do próprio Senna aí, em 94 e tal, que, que tem essa questão do. do, do parou no auge, né? Perfeito. Não quis. Não envelheceu aos nossos olhos, porque a, a, é. a, o envelhecimento visual também faz você é, né, é. ver ele como um Não deu tempo de votar no um cara idoso. errado. Isso, não deu tempo dele se posicionar. É. É, de maneira ruim, então a gente hum. guardou ele num lugarzinho todo especial. É, eu né? não sei, eu não sei, esses dias eu tava. Foi com a morte do MC Kevin, eu tava falando das letras, né, com a minha mulher e tal. E ela lembrou, mas, Bruno, vem cá, tu lembra que a gente gostava do Mamonas? Tu era fã do Raimundos, cara. O Raimundos falava barbaridades. barbaridades. E tipo assim, por que, que eu reclamo que hoje meu filho escute tal coisa? Mas eu me dava o direito de ouvir. Por que, que o Raimundos é melhor que o tal coisa que ele escuta é hoje? É nessas horas que eu valorizo o meu pai. Que o meu pai, quando ele via eu ouvindo essas porcarias, ele deixava eu ouvir. Meu pai super refinado, não sei o quê. Mas ele entendia naquele momento que era uma coisa do Isso. moleque ali, sabe? É, é o que eu, eu preciso imagino ouvir, ele de né? Em... Mas eu imagino ele de cabelo é. em pé me vendo ouvindo aquelas é. coisas. Mas assim, o legal não é que, falou que, que eu, o Cauê escuta MC e não sei o quê e tal, Mas eu acho massa, assim. Eu já tive um, uma visão... O Andrei Heistock, por exemplo, é um que sempre falava que eu tinha um elitismo cultural de achar que, por exemplo, o que o MC tal escreve, ele é mais fácil do que o Chico Buarque. Eu falava, mas caralho, olha as ferramentas que o Chico Buarque teve, cara. o cara morou fora, o cara não sei o que, ele tem outra vivência, ele tá falando pra outra galera. Como é que eu vou cobrar que o MC fulano tenha o mesmo o mesmo Lógico, refinamento claro. literário do, do Chico Buarque? Claro. cara E eu não tô dizendo que, que é tudo igual. Tá? Eu acho que de fato tem uma coisa mais profunda ali e tal, não sei o quê, mas tem um momento da minha vida que eu vou querer ouvir outra coisa, cara. Tipo assim, o cara que eu acho mais pica da história da música é o Bob Marley. Disparado, tanto que o meu bonequinho no FIFA é o Bob Marley que teve o <laughs> um nome censurado. Teve eu não sei porquê, não é agora virou, porra, José, sei lá é qual bizarro. é o nome. Precisa mudar o personagem, um abraço pro quarentena Units, inclusive. É, eu não vou mudar o meu personagem, que ele tá metendo gol a Vera, viu? Mas, cara, eu acho o Bob do caralho, porque o Bob, o cara. O reggae que hoje você escuta aí e acha foda, né? era zero famoso quando ele começou a fazer. o cara... Era a Jamaica, cara. Então, hum. um país. do não tinha rede social, não tinha nada, o cara tirou um ritmo particular e explodiu pro mundo e cantando só coisa boa. E de um jeito simples também, porque não tem, não tem refino nas sim. letras do Bob, né? Tem um Redemption Song ali, uh -huh. tem uma parada e tal, mas no, no, no final das contas, Three Little Birds podia ser cantado pelo, sim, pela sim. Ana Vitória. Sim, perfeito. Total, total, total. E se fosse a Ana Vitória cantando, a galera ia ficar puta. Olha essa música de, de, de positividade tóxica que inventaram esse termo. <laughs> agora no inventário? não inventaram positividade não ouviu esse termo aí é foda hein tem esse nome a galera acha que ser positivo demais é ruim a gente chegou num mundo agora que você cantar coisas boas virou merda eu falo meu irmão onde é que vocês querem parar gente mas tem umas positividades também não, que não é beleza Meio, né? não é o caso não, da Ana se vitória se você pensar se você pensar positivamente, esse vírus não vai te pecar. É. Ele não vai. Tá é. tudo aqui, ó. É. Aí é, é a ignorância, é. né? Tá. O cara usa a parada... Tem uma personagem lá na Argentina, uma menina muito famosa, que tá fazendo uns stories assim, e que tá, meu, tomando de assalto os programas jornalísticos, que tá todo mundo assim, revoltado, muito tá ligado? Mas não tem tá nesse lugar. É, não, não pegou. Pera, eu preciso puxar os superchats ah, aqui, pera, senão não. eu nunca vou conseguir aqui ah, nessa rede. Mas resenha, a Rede Gorda eu já encerrei. Já, já Já encerrei. falei da Rede ah, Gorda. Ah, bom, porque... Se não... É. Aqui, ó, vamos aqui, ó. É... Johnny Amorim. Salve, formiga. Fala um pouquinho sobre o futebol capixaba aí. Fala sobre o futebol capixaba um dia e tal. Como é que é? Você acompanha? Cara, muito... É pouco, cara. É muito difícil. Eu acho que eles têm uma questão de... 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 Eles... Eles... eles estão no meio de uma coisa que engoliu... O próprio futebol capixaba, entendeu? É tipo. Aí não tem como, assim, a galera que tá lá torce pros times de fora do estado, os times não conseguem economicamente ter força, porque quem tá ali investe de um lado, uhum. que tem mais grana e tal. Então acaba que eu acho que eles pagam um preço por isso, um pouco, né? Talvez. Seu time, você fala. Você já eu fala? Eu sou Flamengo, qual? já. Já falo você porque. É Flamengo? Assim, sou. Meu, meu irmão é, não meus sabe tios. Você hoje, velho? Pois sou. Eu Meu pai é Botafogo. Mas eu já falei para ele, digo aqui de novo, que eu. Talvez, se eu, se eu fosse Botafogo. Eu tivesse memórias mais legais do futebol, não de ganhar ou perder, que aí vai ter gente zoando e tal, tá, mas com ele, entendeu? Uhum. Porque acabou que a gente poucas vezes viu o jogo junto, torcendo pela mesma coisa. Perfeito. Na verdade, nunca, porque o meu pai não. assim, ele nunca foi muito torcedor da seleção, brasileira também. É, eu fiquei meio puto com a seleção quando o Romário é cortado em 98. Ali eu não torci pra seleção, porque uhum. eu fiquei revoltado. Uhum. E, e eu queria muito ter visto a mas dupla Rojô. Que era é, Romário e Ronaldo também. eles não terem jogado uma, uma copa junto é uma loucura cara. eles jogam um amistoso contra o México os dois juntos nos Estados Unidos que os dois aquele jogo né é. o que os dois fazem o Romário dá um passe de peito é. não sei se você lembra para o Ronaldo tá de atrás, costas é. mas eu acho que esse é contra a Polônia contra a Polônia é. Cara, mas é que tá que tudo no mesmo dupla. vídeo que quando dupla. você bota no Google <laughs> no YouTube dupla ro aí tem esse mas tem esse não, eu lembro desse jogo e esse no, esse no jogo. México e o, o Romário faz um gol de sem pulo assim e tal. show e não vou mais interromper não, não Ó, <laughs> oh, aqui, é. Grande Bruno Formiga. Guilherme Vicentini, grande Bruno Formiga. Qual sua opinião sobre a saída do Alê do esporte interativo? Assim, a gente já falou um pouquinho, né? Mas a sua opinião sobre a saída, assim. Cara, assim, o Ale foi um cara que. Eu aprendi pra caramba com ele, assim, porque o Alê, a galera faz um, um estereótipo do, da, da piada e, e às vezes cria até, ele vira refém disso, né? Uhum. E ele já falou sobre isso algumas vezes. Às vezes, uhum. quando eu tô falando do jogo pelo jogo, a galera cobra, cadê não sei o que e tal. Só que, cara, ele atinge muita gente. Ele cresceu naquele caminho. Eu entendo ele ficar nisso. Mas o Alê, cara, ele entende muito de bola. Ele tem muita sensibilidade de vestiário. O Alê tem uma coisa que eu acho muito difícil para um outro jornalista, um outro contexto, que é poucos caras têm os contatos que ele tem uhum. e não usa. Porque ele fala, cara, eu não sou repórter, eu não quero dar furo, eu não quero não sei o quê, eu quero manter minhas relações. E quando eu preciso de alguma parada, Certíssimo. eu falo com o cara de vestiário, o cara me dá a informação da sensação, sem que eu precise dizer, consegui essa parada. Uhum. Tipo, tipo, vai, vou dar um exemplo. Eu, eu acho. O cara tá na dúvida do. Vamos supor que ele fosse amigo do Sérgio Ramos. Convocação pra seleção, aí ele, pô, e aí, Serginho? Como é que tá e tal? Aí o Sérgio, porra, meu irmão, eu tô puta aqui, não vou, pra, não vou pra Euro, já sei uhum, que não vou. Uhum. E aí ele pode usar isso no ar e não precisa falar, tem uma informação. Ele fala, cara, eu tenho quase certeza que o Sérgio Ramos não vai. Não expõe ninguém, né? Se eu pudesse apostar, uhum. eu acho que o Sérgio Ramos não vai. Boa. É tipo isso, ele, joga E eu feeling, acho que né? ele fez isso várias vezes. Eu acho do caralho, porque tu imagina. Pronto, a história do Douglas Costa, ele tinha. Muito antes, ó. Conhece, super conhece o dobro. E me ajudou, porque eu também tinha a parada. Perguntei pro Alê. Aí falei, Alê, isso aqui, porra, procede? Ele, cara, eu acho que sim. Mas, tipo assim, ele não cravou, não, não expôs ninguém. Uhum. E falou, ó... Tá ok. Aí passei lá pra galera que é apura e a história foi. E, e, e no final não foi nem a gente que deu, assim, cravado, porque tinha mó galera nessa história. O Douglas Costa sempre falou aberto disso. Mas o Ale até brincou, botou o print dele falando da, que ele tinha recebido essa parada muito tempo antes. Mas ele nunca precisou usar e tal. Então, tipo assim, cara, eu, eu lamento porque é uma consequência de uma, de uma parada, sei lá, pessoal que ele sofre pra caralho com isso. Acho que suga ele por dentro muita coisa mas que não era uma decisão que já estava tão distante, cara, assim, que foi para tão longe. Aí é a história do lado, talvez é, você, você deixa de ser uma empresa, né? Onde olha todo mundo no olho e passa a ser uma coisa que, e se você for entender do, do ponto de vista corporativo e tal, acho que o Alê compreendeu, assim, entendeu, eu acho, né? Tanto que é uma parada que ele botou como não, não renovou o vínculo. E OK, uhum. assim, acabou e vou, e ele tem um tamanho para não precisar de nada, né? Total. De fazer as coisas dele. O Ale acho que tá numa fase também de querer curtir a, a vida como assim poder jogar o futebol dele poder viajar para os lugares que ele tem contato em todos dele, os cantos né? inclusive em Fortaleza né ele falou aqui várias vezes do Chico do Caranguejo é da, do Cambrai do médico lá que ele, que ele ficou na casa <laughs> exato a história já ouvi falar e, e sabia com quem ele era casado na época era ex dançarina do Avião de Forró eu acho pode crer e maravilha. tal então é um casal meio conhecido em Fortaleza então acho que ele tá nessa cara e ele ser dono do próprio tempo dá a ele essa isso dele poder e não estar tá ali exposto, ele vai estar tá num ambiente em que o que ele fizer, como é o ambiente dele, e ele, ele nasceu para internet e não entendia isso, eu acho, né? Que, tanto quando a gente tanto que o esporte interativo acaba mostrando para ele que ele nasceu para internet, é. né? O esporte interativo é. também tem essa participação grande ali Total. não você vem para internet que aqui é onde você encaixa e, e, ele... e é, né? eu acho massa o, o, ele assim por mais que eu não concorde com várias paradas por exemplo do Rica Perrone assim eu discordar de visões de futebol do Rica de mundo o, o, o Rica é um cara que muda o perfil do consumidor de YouTube também ele leva a gente mais velha pro YouTube uhum. o, o meu público que é de 14 a 38 anos, o do Rica provavelmente deve ser de 18 a 40 e pouco. Você chegou a ter uma, um embate com o Rica no chegou? Tive, tive de, de, no Twitter, de uma parada que ele botou lá e eu fui pouquíssimo delicado e falei, cara, esse mundo de Disneyland aí que você tá dizendo não existe, porque ele falava que antigamente tinham 30 times candidato a título, tipo da Champions, sei lá. Só que assim, eu acho que esse mundo nunca existiu, não uhum. tinham 30 times nunca. E aí eu fui pouquíssimo, eu fui Disney, muito grosseiro. Aí... Nesse uhum. ponto, não precisava, né? Aí ele respondeu também, puto. Aí o bicho pegou. Não, mas ficou nisso e depois. Aí beleza, mas ficou nisso aí. Aí passou um tempo, ele falou uma parada no. no Instagram de alguma coisa ele reclamando de uma torcida que tinha. Julgado ele de uma tal forma. Aí eu fui no direct e falei, pô, Rica aí, beleza e tal. Cara, eu vi aí, eu já passei por isso aí também, que você tá falando, tá foda. Mas eu acho que se você, que eu acho que você fez, que você tá reclamando de uma coisa, você fez comigo. Porque uma vez perguntaram no Stories aí o que ele achava de mim. Aí ele falou, ah, ele defende ladrão e, e não sei o que mais lá, então deve ser fraco. Tipo assim, ele, ele me jogou. Pra audiência o dele, Michael com esse Link, rótulo, uhum. que foi o que essa, essa galera do canal do Cruzeiro, eu acho, tinha feito com ele. E aí foi massa o papo, assim. No final terminou ele, pô, quando tudo normalizava, vamos tomar um chope e tal. Porque, meu irmão, eu não preciso concordar com 100% do cara. Eu acho ele inteligentíssimo. Ele tem uma oratória raríssima de, e, e poder de argumentos, que por mais que eu discorde da, do fundamento do argumento, ele é um cara que tem muito poder de convencimento, tanto que ele tem uma legião também de pessoas... Que concordam com ele e tal. E ele nem é um cara engraçado. Ele não se coloca como um cara de direita, por exemplo. Uhum. Mas também não é um cara de esquerda. Uhum. Mas ele é um cara que tem pautas altamente progressistas. Sim, as opiniões assim. dele. ele forte, é a favor né? de casamento. Ele não tem nada contra o casamento gay. Uhum. Ele é a favor de várias paradas que, teoricamente, hoje a discussão Seria de direita um e esquerda. De esquerda né? É que no Brasil a galera não sabe nem virou o que é isso. isso né? Né? É. Virou costume, não virou economia. Porque uma empresa nunca pode ser de esquerda. Hein? A gente parte do princípio que uma empresa ela não é de esquerda, né? Claro. Né? Porque se você você que entendeu claro. o conceito econômico de claro. direita e esquerda, claro. uma empresa não é de esquerda nunca. Claro. E nem um, a gente nunca chegou nem perto de comunismo, porque a, o, o, a, o Estado não ia se apropriar do, da produção de, de, de bens, e não, isso nunca existiu. Pelo contrário, os bancos tiveram lucro pra caralho, só que a galera não sabe, as pessoas não estão prontas pra essa discussão. Elas querem a discussão do Zap e pronto, entendeu? Que é igual falar que o Edmundo foi o melhor do mundo em 97, que equivale a mamadeira de piroca do futebol. Eu sempre falo isso aí. É a cloroquina do futebol é dizer que o Edmundo foi o melhor do mundo em 97. Certos estão quem diz que Edmundo foi o melhor do mundo. É <laughs> o melhor ano da carreira sou, do Ronaldo. Se essa, não, você não se não é, essa não. é a relação, eu sou usuário tu de cloroquina. cloroquina pra caralho. Oh, não existe essa de Se Edmundo em 97 foi cloroquina, sou é. Cara, foi o melhor ano da carreira do Ronaldo, fenômeno. 97. Não, mas o que aquele Edmundo fez? Só porque lá. ele fez perto da gente. Vai perguntar isso pra um senhorzinho lá na praça em Milão: o que, que ele vai dizer? Edmundo? Ah, eu só lembro do Ronaldo. É. O um cargão, é o apelido de fenômeno nesse ano. É sim. Não tem como, mas beleza. Tomem sua cloroquina, não tem. Né? O Ronaldo tava onde em 97? Ali? Na Inter de Milão. Na Inter, tá, ele, tá. tá 96, 97, ele sai do Barcelona tá, tá, tá. e vai pro, pra Inter de Milão destruindo, cara. Jogando, puta, não tem como. E o campeonato italiano era o melhor do mundo na época. Sim, ainda. sim, Então não sim, dá, sim, assim, sim, não sim. tem como. Mas, enfim. É, mas o que, que a gente estava falando? Sim, da história do. do. Não, mas da história do Ale, eu acho que é isso, cara. Eu acho que ele vai ser. Para ele, vai ser massa, assim, em termos de. Ele já fez várias coisas aí agora, já criou o programa, é, podcast. Então, é, é até legal o, o, com o Rica ali. Eu gosto também, eu gosto de ouvir o Rica. Porque é isso, digo, né? eu vou, gente vou... que tem uma opinião que você sempre. Também sai um pouco do marasmo, sabe? É. Eu acho que o, o cara que é mais polêmico, o cara que é mais que tem firmeza ali nas opiniões, ele é legal. E tem uma, uma, uma parada que, assim, eu que eu me arrependo até, que foi assim, logo quando ele chegou. Eu tava no primeiro dia, ele falou sobre isso aqui, né? Do dele ter chamado do comentário de camisinha, né? E isso. tal que, que é chato, ninguém gosta, mas tem que usar e não sei o que que eu achei mais. Eu até brinquei falei, falei, é, mas evita um monte de merda, né? Evita vários problemas, o, a camisinha. Então, ok, eu ser uma não tem problema nenhum. Se for aquela que porra, demora mais, que tem uhum. as, ah, a fardência, cara, com os bolinhas, que, que <laughs> fricção, eu, tá, beleza, eu tô beleza, não tem problema. Mas, e eu, eu, eu gosto de. Não sei se é. Talvez criar intimidade, não, mas. Eu, às vezes eu sou invasivo. Eu acho que eu pergunto... Você balançou a cabeça que tu concorda? É, eu acho que você... É, tipo isso, então, né? É, não, mas beleza. Você é eu... eu chamo de entrão. Mas é. num lugar totalmente positivo. Eu gostaria de ser um pouco mais assim, sabe? Bom, você tem eu... uma cara de pau. É, eu... De eu... mandar, de, de não, falar. Não, e, e, de... e perguntar. Eu tiro isso. dúvida. Eu falo, tipo assim, como você é um cara que tem uma história massa na, na MTV, aí eu gosto de saber dos bastidores. Exato. Mas não é, não é inveja. Eu só quero ouvir tua história, entendeu? Claro. E assim, o Aleiro era é uma entidade, cara, chegando lá na TV, sabe? Que eu não... Nunca tinha visto ele ao vivo. Então, sabe que A mesma sensação que ele teve vendo lá o Rivelino e o Zico, não sei o quê. Você eu também tive é? vendo. Legal. Então, eu perguntava muito e tal. E, e, e depois eu, eu descobri que acho que isso incomodou ele um pouco. De eu perguntar muito. Porque dava a impressão que eu tava querendo toques para fazer igual. Uhum. Mas não era. Eu só queria ouvir. É tanta história ali que eu queria escutar. E aí, logo quando ele chegou, causou muita polêmica para uma galera mais conservadora uhum, e aí teve um dia no, no, no Twitter lá que alguém reclamou de um programa e falou ah porque o seu amigo não sei o que não sei o que eu falei cara me cobre pelo que eu falo T tipo isso foi uma resposta merda sabe por quê depois eu fui entender porque ele tinha saído da ESPN se sentindo pouco amparado. e aí eu acho que em parte aquela minha mensagem tirando o meu da reta deu pode ter dado essa sensação uhum, para ele entendeu uhum, uhum. E, e, e foi ruim porque o cara tá tava... mas assim a gente o esporte interativo, eu me senti super abraçado e eu tenho certeza que ele também. Tanto que ele, porra, era muito amigo sim, do André, do, Ro, do Rodrigo, do Luizinho, Le, me levou pro. Grande Luizinho. pro, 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 pro futebol. Porra, era muito amigo do Mazei. Então, assim, esse papo tem uns que falam que. que falaram aqui, inclusive, que não, porque tinha, despertava uma inveja, como se isso fosse. Meu irmão, lá na TV a gente nunca teve essa sensação. Com nenhum. Eu tô falando assim, falo por mim, pelos mais chegados nossos uhum. que e o nosso elenco nunca foi grande, então tipo assim tinha oportunidade para todo mundo para fazer as paradas, entendeu? É, e, e aí tinha essa, tem essa, criou-se essa essa lenda né que falaram De que lá que... dentro rolava uma inveja é assim. mas cara a galera vibrando quando o cara quando ele chorou na primeira vez que ele foi para Europa meu irmão eu não conheço uma pessoa dentro do aí que não chorou junto e o cara fazendo a final pela primeira vez no, no ano passado Total. que era a história do Neymar e era, e era justo que ele fizesse ali porque era um cara mesmo era um jogo porra o, do PSG contra o Bayern e assim ele tinha essa relação mais do, do jogo serelepe do Neymar não sei o quê... e é o contraponto do Vitor Ok, Perfeito. tá um massa. PS... Quase um era PSG, outro era Bayer ali no e comentário. É né? isso, e vamos ter essa visão macro da parada e tal, mas essa história do. Eu não sabia da... o quanto essa minha fala pode ter de alguma maneira evitado que eu posso ter criado um espinho, sem hum, saber, entendeu? Um, despertou ali um, um, um... Ele já vinha de um trauma ali, pode talvez? Pode ser, né? aí uhum. falei uma parada, eu, puta que pariu, cara, eu não tinha nada de ter falado isso, porque eu não falei pra, tipo, ei, vai, foda-se aí tu e ele. Não, era tipo assim, o cara veio me agredir e eu, no reativo, me protegi. E acabou Só colocando... que expus o cara, Ana, entendeu? Perfeito. E você chegou a essa conclusão sozinho? ou Mais falou? ou menos, assim. Não, eu acho que na época o Mazei um pouco me deu esse toque, o cara, eu acho que tu pode ter... É, tocado num ponto aí que, que dói pra ele Entendeu? Aí eu mandei uma mensagem maior grande Pedindo maior desculpa, não sei o que Assim, fala, meu irmão, foi mal, não teve Tipo, nada a ver, e eu sou um cara Que eu, eu sou muito acostumado No colégio, assim, era, a mãe, eu quero falar contigo vão tipo, um fim, merda Eu uhum. tenho essa culpa enraizada uhum. Então os meus, aí eu vou lá e peço Aí eu peço muito até, o cara pensa meu irmão, só pode ter feito, isso é um filho da puta Porque meu irmão, por que que ele tá Às vezes eu não tô errado e eu peço desculpa Bem, mas eu falo isso na terapia direto, assim, que eu, eu carrego umas culpas do, do, de coisa com, com a Renata, ou com meu filho, uhum. com eu não tenho nada a ver é, com hoje aquilo. Hoje eu li uma no, no Twitter que diz assim: Vo, Você está pedindo desculpa por não estar bem? Tipo assim, né? você não tá fazendo isso, né? Porque tá rolando isso agora. E às vezes você. Não, por, por estar bem. Não, por não estar bem. Às vezes você ficou sem responder uma pessoa no, ah, no WhatsApp jeito. durante uma semana. Aí você volta para falar e fala assim: Meu, desculpa, eu não tô muito bem. Pô, desculpa, eu não tô bem. É, Pô, a gente chegou é, nesse nível é, que você é, tem é. que pedir desculpa porque você não tá bem, eu tá eu ligado? A pegada. Eu é isso, cara, é foda. E... Tem coisas que a gente não tem que pedir desculpa, entendeu? É, é que eu, que eu que Mas eu tenho muita dificuldade da a linha tênue do eu não tenho que pedir desculpa, uhum. e, e não tenho Tem e, coisas, né? E ser, né? ser pau no tem coisas que não. Com a pessoa, e ser escroto, assim, porque o meu mundo aqui importa, e se eu tô mal, entenda e, e, e fique com o seu aí, é. entendeu? Lide e aí, e, e, tipo, lide com uhum. isso e dane-se, entendeu? Então eu carrego muito essas paradas, sabe? E aí, esse foi um episódio que eu talvez tenha me incomodado. Mas foi legal do depois. Mas, hein? Legal. Foi, Bom, foi massa. Né? Como o cara que cuidava realmente do elenco, legal ele foi fazer irado essa... Foi irado. E assim, cara, a gente uh, tem. Uh, vale muito, os perfis são muito diferentes, né? De, de vida, inclusive, assim. De, de fazer. De curtir coisas e o cara curtir outra e ok. Claro, de jornada, assim, por exemplo, né? o. Sei lá, o. Eu e o Vitor, a gente é muito amigo, mas a gente tem um perfil parecido. Eu, Vitor e Jorge. A gente é um núcleo muito próximo e o Luiz também. Uhum, né? Jorginho, Só... Jorge Igor, grande Jorge o Luizinho e... Felipe Freitas. Só que o Luiz já não é pai. Então, às vezes, assim, uma coisa que eu tenho que dormir mais cedo, ele já não precisa. Uhum. E, e aí tem coisas que. É isso, cara. Mas aí o futebol nos une, a resenha, o videogame, que já são coisas que eu não faço com o Vitor e com o Jorge. Porque eles não jogam videogame, eu não sabe jogar bola, mas o Luiz sabe. E no final, cara, eu tenho um amigo de todo jeito, assim. Eu me considero um cara podem ter... eu sou muito escroto jogando futebol, sou um cara ruim. Já já ruim que eu digo ruim no sentido de eu já fui muito péssimo, péssima pessoa jogando bola. Mas os meus melhores amigos são do futebol e inclusive pessoas que eu Brigou Briguei, e falou e tal. É, e, e uma coisa que eu fico puto, que aí por isso hoje foi sem querer, que eu fui pro futebol, mas eu, a história do óculos cria um negócio, do ó Nerdão, e aí tu nunca chutou uma bola, eu fico puto mesmo, porque Você eu viu falo mesmo. Não, é que eu tava no futebol. Ali. E agora, aí eu acabou que, ah, vou tirar tá, nem a beleza. pau, eu vou. Mas no fundo pode <laughs> ser que tenha um pouco disso aí. E aí, cara, eu fico Terapia. muito puto quando falo, meu irmão, um cara desse nunca chutou uma bola. Aí a vontade que eu tenho, mas não vou entrar nesse jogo, é falar, meu irmão, vamos jogar num jogo aí. Eu e tudo no passe para ver quem acerta mais, filha da puta. Formiga é a bola, formiga é Não, bola. eu não me considero ruim de jeito formiga nenhum. De eu, eu considero que eu desenrolo, em Que joguei base, porra, Teve a história do Maguari, que eu, de eu ter jogado profissional para fazer matéria e tal. Então, formiga foi o primeiro youtuber brasileiro. Não, tinha, não era nem youtuber ainda, <laughs> eu era jornalista. Não Só... tinha nem o YouTube. Não, é, YouTube já eu tinha. não tinha YouTube. E o Formiga fez uma série jogando no. No Maguari. No Maguari. Que não é o suco, né? Era a terceira divisão do Campeonato Cearense, cara. Então, assim, eu joguei com caras que hoje estão aí. Um foi para Arábia, o outro estava jogando ferroviário e tal. De vez em quando troca. Jogo no Joinville. Os caras trocam ideia comigo, é massa. Foi filmado ou foi escrito? Era escrito, escrito. era escrito. Chama, chamava Diário de um Boleiro. Vida de Boleiro. Porque diário não podia, porque eu trabalhava no Jornal O Povo e existia o Diário do Nordeste, que era o concorrente. <laughs> concorrente. Então, assim, diário. não vai ser diário. Que aí, ano foi? 2012. 2012. Mas tinha uns registros que subia no Vimeo. Que ainda existe? Existe, existe. Aí eu subia no Vimeo e a gente incorporava nas matérias, mas muito pouco assim, bastidores, tem muita foto e tudo. E foi massa, joguei seis jogos. Não fui titular, mas entrei em seis jogos, dei assistência, não fiz gol. É mesmo, dei assistência. Teve Nossa. jogo que não teve por falta de ambulância, teve. Aí, descul... Aí falamos sobre falsificação de carteira, a galera para ir treinar, né? O cara pega seis ônibus. Aí eu vou cobrar desse moleque, ele fala: Não, estou aqui, o cidadão de bem vai, con... vai condenar, então eu não vou falsificar a carteira de estudante. Porra, não tem como, né? E, e assédio Lógico. também da base, cara. Os moleques, vários passaram por episódios do dirigente chamar para comer uma pizza em casa não sei que... é muito mais comum. Aí o Breiler Pires depois anos depois fez uma matéria irada na na Placar ou no El País, agora eu não lembro. Acho que foi na Placar. O Brayler que é um cara tá que Tá na de... ESPN, não tá o Brailer? Eu acho que ele não sei se ele ainda tá, não. mas ele ainda presta um serviço, mas saiu do El País para ir fazer outra parada em outro lugar. É um atacante bem bom também. Me levou para uma outra pelada massa com o Paulo Andrade e tal no Nacional e tudo. E também que era uma coisa muito surreal para mim, cara. Jogar jogando com, com o Paulo Andrade. Mesma. E um dia eu meti um elástico no, no Paulo Andrade de rolé. A minha estreia foi muito boa nessa pelada. E aí depois a gente trocou ideia no Twitter. Ele, caralho, Formiga jogou muito, não sei o quê. E eu sempre achei ele um zagueiro. Eu sabia que ele era um bom jogador. Aí também, pô, elogiando e tudo. E foi massa, assim. O Arnaldo Ribeiro joga nessa pelada. O Dodô já tinha ido pra pelada oh, uma vez. Legal. E aí, às vezes, eu tô no, ao redor aqui. Aí eu fico meio... Cara, que um dia que eu vim parar, cara. Que foi um pouco de onde você me jogou, né? A gente tem o um grupo de, de time de FIFA. Aí um dia a gente tá jogando FIFA aqui e tem o fone no, na Pari. Aí eu tô aqui na Party. Eu não vou... falei nada quem eram os integrantes. Nada. Só te chamei pro time. É, e eu era um integrante bem merda, que eu jogava uma vez, aí aparecia é dois meses depois, é a galera devia achar que eu esse filho da puta você. estrela acha e que eu é. Bancava. Que joga aqui só de vez em quando, porra desse. Aí, beleza. Aí um dia eu tô aqui, aí. Aí, rapaziada, não sei o quê. Aí eu falo, eu conheço essa voz. Aí chega um WhatsApp pra mim. É, eu... aí eu mando, isso é o Júnior. Aí tu. É. Aí, e é o Júnior da Sandy. Aí não é possível. E aí, meu irmão, aí ele jogando com o cabelo do chororó e o caralho. E o cara é uma resenha. E a gente começou a trocar ideia, ele ri, fala de coisa. E tal. eu falando E a minha irmã, depois que descobriu, não é possível, caralho. Aí um dia eu comentei numa foto dele, porra, melhor ponta do, do Fifa, e aí ele deu um sorriso, um soquinho, sei lá o quê. Aí veio a minha sobrinha que segue ele. Não é, não é possível que você... Todo é. você conhece. e aí conhece. Eu assim, jogo bola com ele. Aí não é possível mesmo. É. Né? Aí... E aí tem, assim, as paradas... Que, o, por isso que o Solari fala que eu sou entrão, né? Porque aí teve o aniversário da minha irmã, e eu... E, e ainda bem que você não fez, cara. Você tá totalmente com razão. Lembrei plenamente. É. Lembrei porque plenamente. é isso, assim. Eu, eu... Com o irmão... E eu sou padrinho da minha irmã, né? Aí eu, cara, qual a possibilidade de você pedir um vídeo pro Júnior dando os parabéns pra ele? De cara terceirizar o pedido. É, não, hoje, assim, hoje, <laughs> hoje, talvez, eu mesmo falasse. E eu, mas, mas eu te dei uma resposta muito sincera. Justa. Muito e, sincera. E eu fui um imbecil, porque eu não tinha nada que pedir. <laughs> mas eu fiz uma resposta que eu não dei... Eu, mas eu fiz essa resposta para você porque a gente tem uma intimidade. Eu já gostaria de ter feito essa resposta para outras pessoas. do Tipo assim... Cara, eu fui o Você expiatório, né? É, tipo, né, é. Assim, você imagina quantas pessoas. Você é, é. fala que você é amigo do cara, toma, é, eu No fui... dia seguinte a pessoa vem te pedir alguma coisa do cara e eu fico assim. Porque se eu fosse pedir pra ele todos os pedidos que fazem pra mim, é. pra ele, o cara não ia mais ser meu amigo, entendeu? Isso, o é isso, puta, é cara mala, mano. O cara e, tá é. me trazendo. E cara. depois eu entendi que é tipo assim, ele se sente ele ali, entendeu? E isso é massa, cara. Se eu peço isso, ele vai falar, pô, você tá me vendo como é o Júnior da Sand, é, mano. É, foi massa. Eu não, tia, eu não teria não se matada. Maturidade, Sim, então. entendeu? Ah, mas é porque é por causa também do tempo no, no, na amizade ali. Eu já é, tava ligado no, ele, não... no eleitorado do time. Mas eu não teria essa maturidade, assim. Por exemplo, às vezes a galera pede isso do, do Zico, assim. Eu, eu, a gente não é amigo, a gente trabalhou junto, troca ideia. Eu falei algumas vezes com ele e tal, no WhatsApp e tudo. Já teve episódio de eu pedir umas duas, três vezes, mas sempre é muito incômodo. É um fardo, por mais que ele aparentemente faça com maior boa vontade. Mas é um, é um saco mesmo, cara. E eu te dou toda a razão. <laughs> toda a razão. Só que foi, eu acho... Mas eu também te dou toda a razão. Você fez em nome da sua da sobrinha, minha, né? Da minha irmã, da que é irmã. minha filhada Is, também. lógico. Então, não, tipo não. assim... Mas é uma pica. E você sempre... Aí, beleza. Eu não eu não E um fiquei... dia vai rolar esse vídeo. Que um dia a gente vai jogar bola, um Pode dia a gente ser, vai se encontrar acabar no a pandemia a gente vai lá. Eu e faço que questão que e que vou isso. ficar lá feito idiota assim babando, falando. Mas vou me policiar para não ser essa pessoa, né? <laughs> o... Mas é muito difícil, cara. É, é muito difícil. Essa maturidade que vocês têm é porque esse convívio é desde muito tempo, né? É muito foda. E eu não me acostumo nunca também. Eu acho que é besteira se alguém pedisse para mim, assim, você pede o um vídeo para mim. Eu sou o vídeo. Uhum, sim, eu, eu sou o Júnior uhum. vai sim. eu ia trancar ah, beleza e tal vai aí não tem problema só que meu irmão o volume do cara não dá o cara é porra não tem condições e às né? vezes a gente nem falou diretamente sobre isso mas você vai entendendo como é a vida dele no documentário ficou tudo muito mais claro é, é. magistralmente dirigido por Douglas Aguilar e realizado por Gogacini Fran Jesus mas você vai entendendo que realmente, pô, tudo que ele quer é essa fuga, né? Tudo é. que ele quer é ter uma amizade é de brother mesmo. É, né? A Vila Cruzeiro. E, e que você fala as bobagens. É tão brother que você pode também dar uma sacaneada nele, pode zoar ele, é. porque ele vai sentir que realmente é uma coisa de brother. Não, é, é tá? muito doido, cara, assim. Você escuta sempre ele falando ali, aí brinca, fala um negócio e reclama, né? Porque quando ele erra, hoje eu não tenho mais nenhum problema em ficar puto. É, porque antigamente tinha um. Não, e é, que... não vou é tipo. É assim, o, o cara. Daqui, não, tá, né? tá, beleza. Valeu, valeu. Mesmo que seja. Uma merda a jogada. Não, valeu, valeu. Não é, valeu, não. <laughs> Pô, tu não tá aqui como normal, então valeu o caralho, porra. Exatamente. Próxima vez, mete um Y é... aí, um triângulo aí Porque direito. Porque é do e bônus, né? É... Se quer ser tratado normalmente, é Tu no não bonus. quer ter normal, então <laughs> é no, se não vai no amor, vai na dor. Exatamente. <laughs> Ó, mais, mais superchat aqui chegando pra gente. Um, aqui, o Rafa Solto, do F4L. Pergunta pro formiga o que ele mais curte no conteúdo sobre futebol nas redes sociais. E o que ele mais sente falta... Falando aí como consumidor... Não como produtor de conteúdo... Então quando você assiste algo no YouTube de futebol... O que, que você assiste? Cara, eu gosto muito de entrevista... De, dos caras... E aí eu consumo... Eu vejo o Alê... Vejo o Rica... É, eu adoro, o Avelar... Foi uma das melhores entrevistas no jogador de futebol que eu vi... No Podpah, né? No Podpah... E depois boa, ele foi no flow. no flow... A verdade é que onde ele for... Vai ser irado... Porque ele é um papo foda... Ele é muito, muito bom... A história dele na Ucrânia é surreal. É. Mas é surreal. legal ver jogador se abrir, ficando duas é, horas é. assim, falando. Eu, eu gosto é. muito de entrevista, muito, muito. É, gol, assim, eu gosto muito de ver lance, às vezes me rememora quando eu vou estudar para um jogo e um jogador que é pouco conhecido, vai, tipo, fazer um jogo do Leipzig. E aí é um parente bom, que a minha mãe acompanha tudo, provavelmente ela tá vendo aqui. Ah, é mesmo? Cara, ela vê. A minha mãe já deve ter visto Leipzig e Bucareste. Tá brincando. Já ela falou, meu filho, eu gosto, ela falou isso esses dias, até fiquei bem bem emocionado com a mensagem dela. Que ela falou assim, meu filho, eu deveria entender tudo de futebol, porque realmente ela consome tudo. Ela tem a cena, o curso, ela vê tudo. Tu imagina ela vendo sobre box to box não sei o quê. <laughs> Maravilhoso. Só que ela fala, mas eu fico tão encantada com você falando que eu não presto atenção no que tá sendo dito. Mas é muito lindo, cara. Isso aí, ela oh, sempre me deu um suporte bizarro. Ela o meu pai. É, eles acreditavam num sonho que não era. que era meu, mas eu sempre tive muito medo de sonhar e, e não consegui. Aí eu preferia não sonhar. E isso valeu para várias coisas na minha vida. Vou fazer uma panela, uma panela, uma peneira. <laughs> Se eu fosse fazer uma panela também, melhor não. Vai queimar <laughs> o brigadeiro. É não... Depende da parede. Se for uma panela juntando as pessoas. É, de então... barro. Então. É, aí eu sempre fui paneleiro pra caralho. Em futebol, pelo amor de Deus, eu sou do time panela. Na hora que eu não vou para me irritar, eu lógico, quero ir pra ganhar. Lógico. Se eu for para me me irritar, eu fico em casa. E aí, é, eu, eu falando da. Panela, o que era que eu estava pensando agora? da Panela não. Não do... joga para mim essa responsabilidade. Léo tá aqui para mim. Você puxou, você puxou do Avelar, a, que Avel... ele foi... foi aí pode você assiste a pra... entrevistas... Peneira. É... Peneira. Se eu for pra, se uma... Eu, eu tive várias oportunidades de ir para Peneira e fiz várias. né Fiz no Ferroviário, fiz no Ceará, fiz no Santos Nordeste. Só passou eu e outro amigo, Emanuel, que hoje é procurador de justiça em algum lugar aí de São Paulo. E no, no, pra galera do Sub 16, a gente com 14, cara. Mas eu não aguentei, Nossa. fisicamente não deu. Era massa, mas várias peneiras eu deixei de fazer, com medo de levar ou não. E tipo assim, eu devo ter deixado de, de namorar muito por causa disso. <laughs> porque eu tinha. Putz, é melhor ficar no, no, no flerte, na. Ilusão de que pode acontecer do que chegar e receber ou não. Uhum. Né? Eu devo ter muito, mas muito assim. Eu sempre tive que ser muito tempo para conseguir as coisas, com a Renato foi por causa do MSN. E aí no MSN eu ia bem. No dia a dia, não, mas no MSN eu ia é, bem né? e tal. Então eu sempre era um cara que eu. Você fala qual era o seu sonho? Eu dizia, bicho, sei lá. Eu prefiro não sonhar para não me decepcionar. Uhum. Só que isso é uma coisa covarde, era medo, era insegurança. E meus pais sonhavam por mim. Isso era muito massa, porque eu falei, meu irmão, nunca que eu vou. Não vai rolar, assim, não tem como, entendeu? Mas, mas, mas na produção de conteúdo, assim, você como produtor ah, de conteúdo, tá, de lembrei. futebol, assim, o é, que, que você consome e o que, que você também gostaria de ver nos canais vou de chegar TV lá. e Aí, tal? Aí valei das entrevistas: é, melhores momentos, lances dos jogadores, eu, eu consumo pra caralho, documentário eu adoro, muito. E mini-docs, assim, do pessoal do, do. lá da Holanda, que é 90. como é que chama? Canal no, é. Ele é nosso, ele até futebol é 90, parceiro é nosso. 90. Acho, acho que é total, não lembro agora. Alguma coisa 90. Copa 90. Copa 90. Boa, boa. Eu boa. gosto desses conteúdos e tal. Sim, tem um e... negócio de clássico, né? Que eles tem... fazem um negócio do clássico. Tem, tem a TNT. A... E os streamings também estão com bons documentários de futebol, né? Pra caralho, cara. Tem uns muito foda. E de outros esportes também. Tem um do. É no Amazon. Que era o rival do Mick Fane lá e do Kelly Slater, que morreu, os dois irmãos, um do SUF. Sim. Esqueci é o nome dele agora. É o... Andy Dose, Irons. É, Cara, o documentário do Andy Irons é Kiss by God. Puta que pariu. Como é que dá? Tu não se sentiu mal, não, muito, vendo? Muito, muito. Eu fiquei muito, meio agoniado. Eu tenho essas paradas, eu absorvo as coisas. Eu também, eu tô com o Kevin e eu tô totalmente absorvido nesse É, eu, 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 sabe, eu fico. Parece que a energia vai embora junto com, a, com aquela parada. Mas eu gosto muito, do vejo, porque eu vou fazer um jogo do Leipzig. Aí tem um jogador que eu não conheço, você bota os, o nome do cara, os melhores momentos, skills. Adoro vídeo de skills, <laughs> que não monetiza nunca, né? Os canais só perde nos direitos. Porque estão usando. É, imagem. não pode, não tem como. Mas foda-se, o cara tem um bilhão de views lá e aí adoro skills, porque me ajuda a entender o jogador então eu uso muito para estudar e para me divertir em entrevista mas eu gostaria de ver mais conteúdos como aquele do Henri na mesa tática explicando o Barcelona do Guardiola que é da Sky Sports eu, eu queria esses conteúdos que unam mais a informação e o visual absurdamente assim Animal. entendeu e existe um canal chamado Tifo Football que explica taticamente os times com um desenho é draw eu sigo. Tu já segue? Uhum, uhum. eu, eu queria ver isso no Brasil. Tipo, um draw my life, assim. Uhum. Só que explicando taticamente os times. Eu queria ver isso aqui. Aí tu vai falar, ah, mas é nicho, é pra não sei quem, mas porra, o YouTube é nicho mesmo, meu irmão. Tu pode ver ali e ver outra coisa se claro, você quiser. Claro, Então, eu, eu queria ver mais isso. Os vídeos que eu gravo, por exemplo, eu tenho muita dificuldade em só sentar e falar. Eu quero que tenha imagem de apoio, uma imagem de estatística, que eu tenho um contrato com o Sofascore, né? De, eles dão. Então, sempre tem umas imagens massa para contar, para explicar. Porque, cara, se é pra ver só a minha cara ali, sabe? É mais fácil. Eu consigo fazer vídeo toda hora se for só a minha cara. Mas eu não. Eu não pararia para ver. Eu não paro para ver um cara falando só, entendeu? Eu não consumo nenhum desses, quase. É. Eu, eu, eu gosto da entrevista, do dinâmico ou do, da, do vídeo bem editado, cortadinho, com umas paradas, entendeu? Total. Que, qualquer vídeo, qualquer fala, ela vai com edição, ela fica foda. E cabe entretenimento nesses programas de, de esporte? Total. Cabe, Total, né? acho que é totalmente possível. Acho que o Desimpedidos faz isso. É, o, o Fanáticos fez isso pra disso, caralho. Né? É. O Fanáticos foi uma parada muito louca, cara. Assim, é. era muito massa de. De ver, de acompanhar, de ver o quanto importava isso pra aquela galera. E era difícil, viu? Porque você tá representando a torcida, a galera fica puta. Mano, a galera cai em cima dos moleques. Você é. desperta o melhor e o pior. É. E aí o torcedor que acha que sabe mais do que você e tu erra e os caras vão em cima. Como hum, é que hum, vergonha hum. do caralho, como é que tu não sabe Importa, essa coisa, cara, não sei o que... O Arena SBT também me traz um é, traz um movimento ali bem SBT. Um eu beijo. acho o Benji um gênio, uhum. né? Ele é gênio, o cara que nem era da comunicação e tal, mas ele é genial, eu acho foda. Eu acho que é muito possível. O que eu não gosto só é da, da, da coisa boboca e forçada. Tá. Quando você nota que aquilo está sendo só por aquilo, assim, vou falar para causar, ou vou falar para gerar isso, ou vou fazer. Aí é foda, cara. Uhum. Tem que ser uma parada genuína, entendeu? Uhum. Quer falar uma merda? Beleza. Mas aceita o contraponto também. Eu adorava... Fa... Eu adoro fazer mesa redonda ou participar de qualquer discussão que tenha um cara desse levantando umas bolas bizarras. Porque pra mim é ótimo, cara. Claro. Eu vou cortar todas em cima do claro. cara e eu vou sair grandão, claro, pô. Claro, eu claro, acho claro. o máximo. para você, o bom é o debate. O formiga voa é. mesmo é nos debates. É, ali, eu, né? adoro, eu uhum. preciso do outro. Pra... Uhum. E aí vou falar uma parada que isso ele falou e ele cumpriu. O Baran... Que era apresentava jogando em casa, eu lembro do dia que ele chegou para mim e falou: Cara, eu vou fazer teu nome, tu vai ver. E não sei o quê. E às vezes ele levantava umas bolas que nem ele acreditava na história. Mas era para você. Mas era para mim. Maravilhoso. E assim, a, o meu pai ficava puto, falava: caralho, o Baran discorda tudo de você, cara chato, não sei o que. Ele achava que a gente era inimigo. Mas não, a, a mulher do Baran foi advogada da Renata em várias causas contra a empresa de telecomunicação, ela era advogada de direito do consumidor. E ela quebrou vários galhos para Renato e tal, quebrou galho não, assim, ela foi remunerada por isso. Uhum. Mas e, e ele era da turma do Rio, a gente quando Simbará figura, né? Muito assim, das antigas. É, ele tem uma visão de futebol, de coisas que eu discordo, mas ele tem sacadas que são muito inteligentes e, e que de fato geravam comunicação legal. E quando ele falou isso, que eu fiquei meio desconfiado, O que esse bicho vai fazer, cara mas de fato várias ele levantava para mim porque ele sabia às vezes que o que ele estava falando podia ser uma coisa muito doida mas que tinha gente em casa que pensava perfeito e que eu podia desconstruir ou não mas que, eu, que, mas que ia gerar alguma coisa em torno do meu nome mas ele estava fazendo entretenimento ali porque Total. ele tava se colocando num lugar que Isso. não era para ele pelas é. opiniões dele era muito pro telespectador Mas que também, ele não tava show, Mas né? que ele pelo não tava show. nem aí claro mas que mas bom. que ele não tava nem aí e hoje eu olho assim para EI às vezes eu falo cara a gente a gente precisa Precisava ter sido mais visto porque o nosso elenco é bom pra caralho. caralho. Só que tinha essa história do é, é, na brincadeira, é não sei o quê. E vários outros companheiros é, ou concorrentes olhavam como uma coisa menor, como tipo ah e aí não vai, não vai incomodar. Ou então, tipo, é só graça. Uhum. Eu tive várias discussões dessa lá dentro. Fala, cara, a gente tem que desapegar disso. A gente não pode ser só isso. Mas a verdade é que a gente nunca foi só isso, porque por exemplo, o Vitor nunca foi só isso. O Vitor é um cara que comenta. Se você botar ele hoje para comentar basquete, NFL ou futebol, ele vai comentar ele comenta, igual, né? porque ele é bom para caralho. Uhum. Só que ele é efusivo, ele fala eloquente, isso passa aí, uma impressão que pode ter mais forma do que conteúdo. Mas ele tem os dois. O André é um narrador perfeito. Você pode achar que ele fala mais alto ou não, assim como o Jorge também tem um timbre alto, uhum. mas eles se preparam como Pouquíssimos. O André é um cara super metódico na hora de preparar o conteúdo dele, que ele faz um documentário ali do que ele vai fazer. Animal. O Jorge é a mesma coisa. E falo de vários outros narradores e comentaristas, como era o caso do, do, do Rafa. O Alê, você citou isso aqui. O Alenta com um bloco desse tamanho de papel. A galera é. acha que é só piada e não sei o quê. Ele se prepara pra caralho. Todo dia ele recorta as coisinhas do jornal, tabela. Ele não entra no escuro em nenhuma transmissão. Só que ele escolhe um outro caminho. Claro. Que é o dele, uhum. mas se precisar, tá ali embasado. ele vai falar de bola. E eu achava a nossa equipe foda. A equipe era foda, e às vezes eu ficava assim, porra, meu mãe, a gente precisa ser mais visto. Tinha o Giovanni. O Giovanni Martinelli, que depois voltou para Chapecó e tal, porque era uma parada familiar dele, tava um puta narrador e apresentador. Total. O Luiz é um monstro, cara. Ele narra qualquer coisa. Qualquer coisa, ele Luiz NBA, Felipe Freitas NFL. narra qualquer coisa. qualquer coisa. O Otávio é a mesma coisa, assim, vários que passaram por lá, o Felipe Rolim, que, que foi comentarista do Sport hoje está trabalhando em clube, Aham, porque demais. ele entende pra caralho. Bruno Reis também, está trabalhando no, no Ceará. Ceará, ele é assessor de comunicação do Ceará. Então, cara, eu acho. Muita gente legal ali. Muitos Muita coordenadores legal. nossos que estão no Sport TV, ou que estão na ESPN, como é o caso do Pedro Maranhão. Pedro Maranhão fazendo. Maranhão. Porque a nossa dificuldade de, às vezes. O ter Andrei que está com o Manchester City. O Andrei está no Manchester City. A nossa dificuldade de ser uma TV que estava fora do, do mainstream, talvez, uhum. e a gente tinha menos processos burocráticos, fizeram a gente ser dinâmico e arriscar e eu aprendi isso lá que e aí é uma visão Renata de mundo a Renata nasceu para o esporte ativo e não sabe que era assim cara o feito é melhor do que o perfeito porque é melhor fazer do que não fazer MTV. Total e aí eu aprendi isso na marra. Eu falei, cara, hoje eu me furto muito menos a fazer uma coisa. Eu topo várias coisas, não me sinto ridículo. E, e tem uma frase ridícula do meu primeiro polêmicas vazias: é que eu nunca vou aceitar ser chamado de youtuber. Que imbecil, cara. Olha, você mandou essa? Mandei. E você tem vergonha disso? Total. porque. Olha eu... o que você se tornou. Youtuber. E eu posso ser um Youtuber é, com conteúdo que eu acho que eu tenho. Posso ser um cara que não vai para a linha do. Não preciso trabalhar porque com o slime. Não, o problema não tava no Youtuber. O problema tava, tava... em mim. É, e sempre acha. tá na gente. Uhum, e, claro. tá e tá tudo bem. Tá tudo bem ó oh, só falando rapidinho fala. que a internet é muito rápido o corte do Avelar já chegou até o Avelar tá não, ah o um beijo para o Avelar tá é, é gênio, não, cara. Cara. que maluquice tá, isso, ele velho. já veio aqui não pô, Avelar amanhã tá pronto ó Bruno Formiga Avelar e cara, aqui, ele fala ele é, é um belo gênio cara e é, é, nossa cara e ele fala ele é um comunicador absurdo cara ele tem um negócio ele é do videogame também e, é né? ele foi a, uma se bobear, em assim, falar do Pode pau eu vi várias viu delegado da Cunha tá eu acho que tirando o Gaules no Flow, que eu acho que para mim é a grande entrevista, ver essa. tem seis horas, sei lá, é, muito foda. Eu acho que o Gaules é a grande entrevista que eu já ver. vi, porque ele é uma vida por dramático, né, e tal. Mas depois é o Avelar. É, para mim ali do Podpah é Ice Blue e Avelar, as duas melhores entrevistas que eu vi deles ali. A Ice Blue é muito boa também. É, o Delegado Agora, da Avelar, Cunha é bom As também. histórias é muito legal ouvir o jogador falando sendo colocado no lugar do podcast que permite que você e ele é fale engraçado de uma outra... cara ele conta causos ele virou ele tem técnicas se você pegar ali <laughs> de, um, um comunicador stand up comedy, é um assim, cara né? neurolinguístico e tal <laughs> ele vai ver que ali tem várias fugas cômicas Monstrói... fug... só que talvez ele nem saiba disso agora olha tem gente para caramba brigado, aí é, falando, é, obrigado todo tem... mundo tá chegando aí Muito obrigado você mandou uma fotinha aqui também né eu não vi o que era a fotinha ah, a foto é de Assim, é, o YouTube ele não mostra todas as visualizações. Então travou no, nos 3 mil Pô, aqui há um mano. bom tempo e não mas sobe. Mas é sempre assim? Ele faz nos outros canais assim também? Não sei, eu tô vendo. Uma hora e meia trava aqui e não sobe mais. Mas já passaram quase 7 mil pessoas na live e o YouTube para na 3 mil visualizações. Deu, deu ali. pico de 3 então, mil ao mesmo tempo? Deu pico aqui de mil. É isso, cara. Não, assim. O fenômeno é você, né? Olha o oh, doido. Vem cá, ó. Esse é o Etihad, porra. Quem é que não quer ver o Etihad? Podia ter um boneco aqui falando, solar que ia dar a gente, porra? Tem, tem, tem uma... A gente tava falando de conteúdo. Tem a ficção. Ficção de... é, que os, os, os streamings fazem, né? Fazem os documentários. São super legais. Sunderland, Manchester City e tal. Mas eles fazem algumas ficções também. A maioria tem... é merda. É, e aí que ia chegar. Então tem o do Teves. Que é fraco. É. Aí tem o do Jesus do Navas, não, do Keylor Navas. O Navas, André se amarra, né? Esse André ah, é? ah, é. e, tem, e agora tem, não sei se você tem sabe... Tem a franquia do... do Gol. Aquele Gol 1, um, Gol 2 o Gol 3 que você só acha no submundo, sim, porque não tem. Sim, maravilhoso. e é, tal. É, que o cara tá num, num, depois não resenha com os Galáticos, o Becker, o Zidane e tal. E <laughs> daquele até que é o melhorzinho, porque eu acho que o cara tinha um jeito. Agora, tem o do Maradona agora. E, meu, que eu assisto os programas argentinos eles estão falando que tipo assim, meu, parece ser ou a série, porque o Maradona antes de morrer, puto com a sua família, foi lá e assinou para Amazon um documento, um documento que dizia, olha, vocês podem explorar minha história da maneira que vocês quiserem, all, all podem in. comprar os é all in, conta os podres, não tem problema nenhum. Chama Luchando por um Sonho, alguma coisa assim. E tem três maradonas, tem três atores que fazem o maradona. O maradona mais jovem, o meio ter, o meio meio de vida ali, e ele já mais velho. Diz que é absurdo. Cara, diz que esse é chocante. Tô muito curioso para ver. Sabe um que eu queria ver, nunca consegui, nunca achei. Ele é um negócio que tá trancado em algum lugar. Da, da, se alguém tiver o link aí, pelo amor de Deus, que é o do Messi. O do Messi, acho que é de 2013 ou 2014. É aí... novelinha, contando? Não, não é, é, é um meio documentário, meio filme, porque tem um moleque que interpreta ele. E tá numa mesa, o Cruyff fala no documentário, mas tem uma mesa jantando, acho que Mascherano, Puyol pequeno, não sei o que, e falando do Messi. Eles contam a história do Messi, o Cruyff faz que participe e tal. E tem um molequinho que faz as coisas dele. Mas eu não sei se é bom hum, ou ruim, porque eu nunca consegui ver. Não tá em nenhum lugar. Não tá em nenhum lugar o nome, assim? Messi. Messi. E pouco depois saiu do Cristiano Ronaldo, né? Que, que Você é um... falou outro dia, inclusive. É meio né? quase é melancólico, assim. Eu achei ele meio sozinho. É um fardo ser esses caras, cara. A verdade é essa. Eu juro pra você, se você me perguntar, você quer ser esses caras? Não, eu juro. Se eu pudesse escolher um pra ser hoje, eu vou falar é o Medina. Eu, eu juro para cara que a vida dele não tem como, pô. Tá né? maluco, o cara agora tá, sei lá, nas Bahamas, sei lá, na Austrália, a etapa. Por sinal, é hoje. Ah, é? A semifinal ele e Ítalo Ferreira. Mais um aqui, cara, os brasileiros estão esculachando. Sim, o ranking Brazilian mundial. Storm. É, os três líderes são os três brasileiros, né? É, é, é o Medina, o Ítalo e o Filipinho, se isso, eu não me engano isso. hoje. Mas a vida do cara é maravilhosa. Quer dizer, falando assim, que ele vai dizer que tem que treinar, acorda com dor, porra, tem que fazer aquelas bolinhas de pilates e não sei o quê, deve ser foda. Então, assim, eu não sei quem eu queria ter a vida. Esses dias eu estava falando com um amigo meu, chama Rafael Forte, ele perdeu a mãe e tal, e teve uma vaquinha para tentar ajudar ela. E eu falei com ele, e o Rafael Forte, ele era o Medina do colégio. Ele era esse cara. Aí ele, pô, formiga mas tu fala com a mãe, como é que tá aí e tal? Tipo assim, ele achando o máximo. Eu, porra, tá hoje aqui curtindo. Eu acho foda quando eu vejo a galera do colégio me acompanhar. Eu acho do caralho, assim. É... Caralho, é muito doido. É, animal, é meu, massa, é, animal, é massa. É e ainda mais que é uma galera que vibra. É, é uns que eu já tive treta. Sim. Só que hoje o cara só tem elogios. Cara, tô aqui torcendo por você. Então é uma galera, sabe, é que legal. se realiza com você, é massa. E aí o Rafa falou, e essa tal, a gente nunca foi muito amigo na época de colégio, aí eu falei que tinha começado a surfar, depois de velho, aí ele, caralho, que massa, não sei o que, porra, essa conexão com o mar é muito foda, e ele dá aéreo, ele surfa desde dois anos de idade, eu acho, sei lá. E aí eu falei, cara, você não sabe, mas eu sempre quis ser você no colégio, e tipo assim, se eu surfo hoje, e eu não surfo porque ainda eu aprendo, eu aprendo cada dia é um parto, Quarta-feira estarei de folga. Cada dia é um caldo. Cada dia é um caldo. O caldo leva até pouco, mas é uma subida que eu não consigo, é um drop merda, várias coisas. Mas eu falei, cara, tem muito de você nisso aí, daquela galera assim, que hoje se eu fosse do colégio, eu queria ser da sua turma. Uhum. Porque eu acho que vocês eram muito mais felizes que a gente do futebol. Porque final de semana vocês, porriam para trip Sim. e eu ia estar tá preocupado em jogar bola, levando porrada, vendo o time. Eu, eu tava refém de uma grade de TV para ver jogo. Ah, hoje tem jogo, o meu filho faz isso, né? Ei, vamos sair hoje pro Ibirapuera, Tem jogo do Barcelona. É tipo, a gente depende de uma vida que me regra. Uhum. E o Rafael e a galera do colégio não tinha essa porra. Eu, vamos para o surf hoje, vai ser aonde? Na Taíba, não sei aonde, vamos. Acordava 4 da manhã e Tem ia. uma questão de qualidade de vida ali, Total, né? Total, massa. Até hoje, tô olho para a cara dele, jovem. Pô. Uhum. Por mais que eu também me sinta com a cara nova, assim, <laughs> eu não me sinto com 38 anos, nem a pau e nem quero me sentir. Mas eu pudesse escolher um pica desses pra ser hoje, qualquer esporte. Quem é que tu quer ser hoje? Medina. Gabriel, Medina. Eu acho que então. eu escolheria alguém da NBA, porque a vida dos NBA é muito foda. Sério, cara? Eu acho. Eu, será? O Medina é pica demais, a cara. Infraestrutura. Tá é, se bem que surfista. Bom, ó, vamos continuando aqui. Bora. É. Ale Oliveira passou por aqui, mandou um cheguei. É quarta-feira, Glauco Diógenes. Piacere, só quero ver o e na Premier League. O meia já temos. Bate del mar. Já acabei, já, é viu? Que você cavou minha Já vaga acabei, lá. falei que se você quiser ficar com a minha por enquanto, pode ir. Depois tá. a gente introduz, já tá pago. E, ah, e, ah, é? Já tá pago, pode ir. Deixa eu fazer esse ressarcimento, depois me passa não, o outro. Não, tá pô. maluco. Um videozinho do Júnior, restou cara Gente. Não, a gente já tá fazendo esse pedido meio... Não, não quero mais. Já passou o aniversário dela, a minha irmã <laughs> foi... Fez 30 anos já, pô. Ó, oh, Pedro Silis. Uh, parabéns pela carreira, pelo ser humano que você é. Formiga, sou um grande admirador, Obrigado. me inspiro muito em você. Um dia tomarei um suco no seu quiosque. Ah, é que tem isso. O meu sonho é esse, cara. Hoje é ter um quiosque de suco na praia e viver disso. Eu só De queria... manhã você surfa. Sufo cedo, seis horas, volta, abro o quiosque, cafezinho da manhã pra galera, porque aí vai ter uma tapioca, um cuscuz, um pão com ovo, que é o que eu gosto de tomar de café da manhã, como é o meu quiosque, vai ter o que eu gosto. O cara chega, ah, não tem aí uma panqueca de aveia, não? Esse não. É o, meu. o que tem aqui é isso. E, e aonde? Que praia? Ah, cara, hoje eu acho que. Você eu, eu acredita que semana passada eu me peguei pesquisando dois quiosques na barra da Tijuca? <laughs> Eu juro. Ia, que situação. Eu, eu vou mostrar. Eu vou, eu, vou, eu, eu, vou, eu vou mostrar aqui o. Não, pega um quiosque. Mas não pega um quiosque na barra da Tijuca. Ô, oh, Cara, hoje acho que você ia. Mas, é pro recreio, pode ali? Pode. Tipo, é Praia da Macumba. Eu vou, eu vou botar aqui a. Ah, a Renata mandou foto assistindo. Ó, oh, maravilha. Ela tá vendo. Mas esses dias eu mandei pra ela o link. Ela é muito pica, cara. Aí eu mandei pra ela. Vai, vai vendo se você acha aí. Eu vou ver. Aí eu mandei. Tá aqui, achei, ó. É, mandei o link para ela. Dois quiosques, um posto 7. Barra da Tijuca, MGF Imóveis. Aí valeu, ó. É... Valores, Tra trabalha com valores. Não, não... vai. Era 350 é mil os dois. Os dois. Comprar aí Pra comprar? Pra comprar, os dois. Eu achei. Assim, é porque é foda falar num valor desse e achar que não Sim, é... claro é porque que eu, eu também não tenho isso não, tá? Eu tinha que pedir um empréstimo um... <laughs> e tal, não tenho isso guardado não. Mas para quem achou que pudesse ser 700 mil... É, eu achei... Bar... Tá estranho isso aqui, mas deve ter um negócio de uma milícia, alguma porra, não tá certo. Mas beleza, aí mandei para ela, eu falei ó, oh, O sucos absurdos já tem cara e lugar, que é o nome da minha loja, né? A chama assim, sucos, sucos Absurdos. absurdos. É. Não tinha propaganda da Samsung, tela absurda, não se acabe... O meu vai ser pegando essa música aí, sucos absurdos, vai ser essa porra. Que é música do Pedro, Pedro Sampaio. Acho que é isso é, aí. trilha do Pedro Aí Sampaio. eu mandei para ela, ela só respondeu assim, eu mandei 10:48 de um dia qualquer, ela respondeu 11:02, compra amor, eu pego. <laughs> Aí eu respondi, é posto 7. Aí eu, aí eu respondi o compra-amor, botei, oxe, mas o dinheiro é nosso, não é meu, não. Tipo assim, compra como se fosse meu. Ela, por isso que eu tô dizendo, bora comprar. E botou uma forcinha oh. assim. Ela é isso, cara. Se eu quisesse, já é que, eu é que eu arrego, Eu, ela comprava. E aí é isso, mas eu, eu quero muito essa vida, juro para você. <laughs> o que eu quero é, e eu faço sucos muito bons, e cada suco que eu tenho as receitas é o nome de uma praia. Então a gente já tem o Itamambuca. É, Noronha tem Boa. o suco, o Batuba tem vários, Boa. tem Jeri, tem vários. E esses são misturas, né? Eu faço o uva verde com abacaxi, não sei o quê. Que até o Casa da Praia faz também, mas eu já eu fazia antes, sem eles saberem. O que, que é Casa da Praia? O Casa da Praia é um restaurante aqui em, ah, tá. em São Paulo que tem um suco desse. Quando eu olhei, eu falei caralho mesmo. Vou, esse eu vou também e dar um, um a mais, porque eu já fazia, só que não fica bom igual dos caras. E aí tem vários sucos de mistura e eu meto limão em todos. E aí eu falei, cara, eu quero fazer isso porque a minha vida é seis da manhã. Surfou, pegou umas ondinhas, abriu o quiosque, toma um café, deixo lá. Eu queria eu mesmo trabalhar. Uhum. Fiquei e tá, tal, não sei o que, daqui a pouco vem a Renata me render. Uhum. Porque aí é a hora do futebol, hein? Ah, né? cê, cê, achei que você ia falar, porque é hora de, coma, de comentar alguns jogos. Não, eu já e, vou ter eu quero largar, pô. É, é, o... é o coach lá que fala, larga tudo e... É o Ripse o da, da Faria Lima, que e... aí eu acho, a galera vai achar do caralho. O Adriano é doido, o Formiga vai ser olha que bonito. Não, pior que você também vai ser considerado doido também. Não. Você não tem esse direito de largar Será? pra ir pro quiosque. E aí é isso que eu quero fazer, jogar o um futebolzinho ali, daqui a pouco vem o Renato Gaúcho no meu quiosque, Perfeito. o Romário, se bem que o Renato mora no Leblon, eu acho, é né? Nem e, na Barra. Ele chega e te traz um print de algo que você Falou lá atrás. É, vem falou. cá, isso aqui é que eu falo que estou ele. estou aqui para cobrar o que você falou. É, que já vai estar. Tá... Mas não vai demorar Sou muito, melhor não, o técnico viu? do Brasil. E, pô, que mal. Eu, aí eu queria. Que, que rolasse, essa... vai, só vai tocar reggae no. Isso é fato. Man Bob Marley. Bob Maneva, que eu gosto pra caramba. Armandinho. Cara, tu já viu as músicas do Armandinho? Já, maravilhoso. É cara, de quem mora na praia mesmo. Puta né? que tem uma Mas deles. É de, largou. é de quem largou o mundo empresarial e foi pra praia, né? É, tem uma dele, cara. Eu escuto muito Armandinho recentemente. Tem uma do... dele agora que ele fala que eu moro nessa selva de pedra e não sei o quê. E aí sonha em surfar no, no rio lá, que é do Beira Rio, que é o Rio. Eu... Como é? Esqueci o nome do Rio agora, que onde fica o Beira Rio. E ele fala: quem nunca sonhou em pega onda no Guaíba. Agora eu lembrei e tal. E aí ele fala que vai lá para... Quando, quando bate a fissura, eu pego o carro e vou na Freeway e tal, que é o que eu faço, né? Quando eu tô puto aqui, eu pego e vou para Santos, fico lá, acho maravilhoso. Eu sei que tem paulista que acha um absurdo, Sim. eu adorar Sim. a Praia de Santos, mas eu adoro, porra. Porque as pessoas em São Paulo têm um pouco do da praia ser um evento isolado. Né, eu quero ir pra praia, pra sim, Riviera de São Lourenço. Sim, não faz parte do dia a dia, né? Só que a praia, pra mim, é dia -a -dia. de Fortaleza, que morou no Rio, ela é uma coisa da cidade. Então uhum. ela é de todo mundo e é massa que seja todo mundo. Eu quero estar com uma galera mesmo. Lógico. Em Fortaleza, eu ia pra praia às vezes só. Eu já pegava o ônibus, ia pra praia, desci e já conhecia a galera da pelada da praia. E era gente de meu irmão, todo tipo que você imaginar. Uhum. E era irado. Meu irmão adorava. Até que anos depois eu também joguei com o, o, o cara que trabalhava comigo na Caixa Econômica. Eu já contei essa história, não pra você, mas vou falar aqui. Talvez minha mãe nem saiba. Aí eu trabalhava na Caixa e, e de Azulzinho, que foi uma das piores experiências da minha vida, que ele possa ajudar. Infernal. E tinha o, o, o boy, o office boy de lá, que jogava num time de subúrbio, de várzea. E ele me chamou pra jogar e eu fui. E chamava Pôr do Sol o lugar. Que era meio quebrado assim e tal. E tinha uma boca de fumo lá, entendeu? E aí eu ia de carro, o cara pagava minha gasolina, mas eu não sabia de onde vinha o dinheiro. E aí eu ia seguindo o caminhão dos caras, o caminhão baú, para a gente chegar até o campo do, do, do adversário, né? Que a gente jogava como visitante ou como mandante. Uhum. Quando você joga como visitante, você recebe uma cota para você ir lá, né? E pagar os custos e tal. E aí, beleza, aí comecei a jogar. Tinha um cara lá, que eu não lembro o nome dele agora, era um lourinho e tudo. O irmão dele era o chefe do tráfico lá e tinha morrido. E ele tinha meio que assumido e tudo. E aí esse, esse lourinho era meu companheiro meio de meio campo ali, né? Mas chegando no ataque, eu, eu era um, um enganche e ele era o nove, né? Tipo o Riquelme Palermo. Ele era o Palermo, cabelo igual, pintado por louro lourinho. e tal. Aí começou uns papos, cara, dele chegar. Ô, oh, formiga, tu deve ter muito amigo playboy, né? Aí eu, vixi, meu irmão, lá vem. Aí ele começou um papo, cara, de querer que eu vendesse pros meus amigos. Nossa! Coisas ilícitas. Uhum, claro. Aí eu falei, irmão, não tem como, cara. Tu é do... Não é Não, amigo. Cara, tu leva 100, tu vai fazer dois mil e me dá tanto. Eu falei, não dá, cara. Tu não tem como. Aí eu nunca mais fui. Aparei de ir. Aí o, o boy falava, o galera aí tá perguntando por ti e tá? Eu falei, não, machuquei. Aí, sei lá, fiquei, porra, morri. Mas por que não dá, cara? Mas foi uma experiência. Tu é louco, tu imagina se eu faço um negócio desse solar. Aí Você descobriu que você tava sendo chamado lá só pra ser um contato com os períodos. É, eu achei que eu jogava bem, no fundo <laughs> eu era um avião, né? Ó, oh, Pedro Henrique aqui mandou um superchat pra gente. Formiga, o que você acha quando um jogador surge fazendo meia temporada boa e a imprensa coloca ele como craque? Você não acha que deveria ter um cuidado maior? Esperar uma temporada, pelo menos? de Pablo? Até acho que isso pode estar acontecendo agora também com o. Caíque do Fluminense. Não, aquele o argentino que tá no São Paulo. Benítez. O Benítez. É que o Benítez fez um ano ok até no Vasco. No também. Vasco. Mas se machuca muito, né? O Cara, eu acho que é, é carência de todos nós, assim, é pressa, é encantamento. Às vezes o cara faz muito. E aí a gente, ele vira manchete, é normal, não tem como. E aí você começa a projetar e projeta baseado no, cara, no que o cara apresentou, mas uhum. não é uma temática fechada. Tem uma lesão, tem a perda de um pai tem um, um, várias coisas tem uma mudança de clube tem um treinador filha da puta que o cara não se dá tem um contexto em que ele não, não tá bem é verdade tem muita coisa cara então não é que a gente faz a leitura por exemplo o ganso não é, era eu ia foda falar do ganso o, não tem como não citar não ele tem, nesse caso não tem. né o, o ganso ele é o elo perdido que mostra para as pessoas o, essa contradição do futebol moderno e o antigo ele ele une as duas coisas né porque ele tá numa outra rotação <laughs> que Sim. o sidoff já falava que na Europa não vai rolar e não sei o que o pessoal puto esse trecho do Cider foi é maravilhoso procurem na internet eu, eu cara eu sou eu acho o ganso um absurdo assim ele é gênio mas ele é um gênio que a rotação do sem bola dele ele, ele tem uma concepção de jogo me parece de que o sem bola dele não. Não precisa participar como se fosse... Ou não rola mesmo, não sei... E por que funcionou naquele time ali? Por causa daquele time? Porque tinha Neymar, Pode ser, porque tinha Robinho... Eu acho que se cobrava isso menos dele... O, o time era tão absurdo que acho que isso passava, entendeu? Porra, tinha a arouca, tinha uma galera o Endel, fazendo protegendo a zaga, dois laterais super experientes. O Léo, né? É, Léo, então é. assim, era uma parada que E eu acho que é, ele é descoberto pelo Giovanni, né? Ele é um é eu durante né? muito tempo. É. Ele, cara, e assim, era um encantamento. O meu pai, por exemplo, achava o, o, ne... o Ganso ia o dar mais jogador que o Neymar. Porque o Neymar, ele para muitos, né, ele era de uma linhagem que a gente já tava mais acostumado, Robinho, não sei o quê e tal. O Ganso parecia uma coisa perdida que você reencontrou. Mas quando na verdade, assim, você tem Gansos hoje. Só que é o De Bruyne que é a versão 3.0. O Gerson pode ser considerado aí um ah, pouco eu esse. Eu que... estou comparando com o De Bruyne, mas. Eu acho que não, porque eu acho que ele acha menos, assim. Ele tem, mais, ele tem menos esse olhar sniper do da achada pro gol. Hum. O Ganso era o eu vou abrir um espaço que ninguém tá vendo pode para ser. o cara fazer é, o gol. O Kaká é. Deu... chamava de Google. É né? isso é. que acha. E, Google. E, e que com... ele achava tudo. E no São Paulo ele teve um momento sem bola bom. Tu sabe que no São Paulo com o Muricy, ele virou um dos líderes de roubada de bola. Foi o último suspiro talvez ali do hum. que pudesse. E, e, ali e voltando as... do Sevilha, né? Não, antes Não, de ah, ir, antes ir em 2014 ali, né? Quando é que ele teve no São Paulo, 13, 14, por aí. Foi mais, é, mais depois. Aí é por, aí, é né? mas com o Muricy, que, que ele vai para Libertadores, inclusive o São Paulo com o Murici, tinha o Kaká que ajudou muito o Ganso nessa retomada. Mas aí teve lesão de joelho também. Eu ter machucado o joelho me ajudou muito a ter empatia a entender, com... né? total. Cara, é outra coisa. O teu corpo você perde uma conexão ali. Que, que é difícil às vezes recuperar. Tanto que o, o cara fala de própria excepção, né? Que você. É como se você tivesse uma mola de equilíbrio que você precisa reeducar essa mola. Chama. É, é memória muscular, memória tática, memória mecânica mesmo. Você perde depois que você opera. E aí vai fazer isso com um profissional. Tu então, acha que eu vou cobrar que ele meta o pé na bola igual a antes? Mas o corpo é dele tem aquela dor guardada. E aí, o cara, eu sei que tem a lesão, eu sei que tem vale Aí sempre vai ter um doido que. E o Ronaldo, fenômeno? O Ronaldo é um fenômeno. Só tem o caso dele, com a lesão grave daquele jeito, cara. As, né? As. Os médicos do Ronaldo hoje, ou o Filé, o terapeuta, falam que, cara, naquela época ali, ele ter voltado a andar já foi bom pra caralho. Tu imagina o cara voltar a ser artilheiro da Copa. Que espetáculo. E melhor cara. do mundo e puta merda, cara. Não dá, por isso que a galera paga pau pra ele. Quando a gente vai ver o documentário. Quando a gente vai ver, as... será, um documentário. Um Less Dance. Do Ronaldo, hein? Quando será que a gente vai ver uma bela série também, um bom filme do Ronaldo? Porque que história. Ah, eu acho velho. que ele nem quer, saber, Porque é. aí tem coisas que assim, vai ter que tocar em tudo, né? Eu não sei se ele vai querer que toque em tudo e tal. Mas é. o Ronaldo é um cara foda. Ele e ficou ele... tão grande que ele pode escolher se ele quer que contem a história dele pode ou não. Ser. Né? E Quase ele virou, isso. ele virou uma parada também, meio que o Jordan do futebol, né? Porque quando a Nike resolve entrar no futebol e entra muito com ele, beleza? Que antes já tinha pingando um ou outro cara ali. Né? o cantonar e não sei o que, mas o Ronaldo ele é a entrada do, da Nike no, com o pé na é. porta. Não, e a Nike cria o R9, né? Cria é. esse slogan, esse coisa que hoje em dia todo mundo usa e tal. O primeiro foi é. ele, é. Ali, chuteira lembra? só pro cara, porra, batiza é. o campo é. É. e tudo. O Cláudio conhece todas essas histórias, né? Que trabalha lá e tal na Nike. Cláudio Campos. Futeversiva, exatamente. Tem o Pitadinha Histórica, né? Que ele Isso, fez um esses dias sobre o, o futebol nos Estados Unidos. Maravilhoso, cara. Tem documentários Sim, da, daquelas é, da Daquela liga, né, que jogava é, o Pelé era, e tal, é, joga... foi a N... N... NSL, eu acho que é, era. É, National Super Soccer... League. Soccer League, National não Super League, League, acho é. que era isso. E agora é e... MLS. É, porque aí jogou, porra, Beckenbauer, Pelé, foi essa galera, foi Carlos Alberto, Jairzinho, o Jairzinho não. talvez tem, não lembro. Tem Agora eu, sinceramente mesmo, não é. sei, mas é, é a, cara, o Ronaldo é muito grande, cara, muito grande. Ele é um, ele é um fenômeno é que, midiático, é que todo bizarro. mundo merece ver, como todo mundo viu a do Michael Jordan, que falou mano, ah. a dele também merece. As pessoas registro entenderem do... do Ronaldo é... tem registro de tudo. Do... De tudo. Ele já tava nessa época do registro de, dele. Deve ter cada imagem dele fazendo esses tratamentos de é. joelho aí querendo voltar. Puta velho, deve ter cada é, essa coisa. Essa relação do, do, do quando todo mundo achava que ele ia voltar para Flamengo, ele vai para o Corinthians e, e vence no Corinthians e, e faz o gol logo na, contra o Palmeiras, ó cara. Meu sorriso aqui. Ó. É, ó e, meu sorriso e é uma narração aqui, do Milton Leite, cara. Senhoras e senhores, o fenômeno voltou. Essa narração não existe, cara. Ela é maravilhosa. Ele não precisa nem gritar gol, porque não precisa mesmo. Sim. Não tem que gritar. Tá, gol. É meter os senhoras e senhores. O fenômeno voltou e sobe áudio e é isso aí. Ele que acompanhou aquele jogo? Quando ele entra, acho que ele entra. Ele entra, não sei se ele começa a o Acho um que começo, ele entra, acho que ele entra. Eu acho que ele entra. Todo mundo tava numa vibe meio, pronto, lá veio acabado. Lá, é. Os palmeirenses estavam. É. Nossa, E o cara meteu um gol de muito. cabeça, ele deve ter 10 gol de cabeça na carreira. Um e, de... é no, e é meio no final, e depois é depois tava 1x0, ele empata. E e ele derruba o alambrado, é, o gol de é, muro. É o presente né? prudente, né, ali? É. é. Que virou depois uma campanha da Nike chamada Gol de Muro. Hum, maravilhoso, que era cara, isso né? e tal que até eles fizeram uns plotters bem grandes lá no, no CT do Corinthians que era muito bem embalado hoje em dia já Forte. não é mais tanto. Hugo Noronha, formiga, tive a chance de trabalhar na Copa do Nordeste esse ano e queria te ouvir falar sobre o Lucas Mota. Vixe, cara, agora pegou. Aí a é gente pra caramba, cara. Lucas Mota deve algum jogador ali, né? É, de, mas é de... muito. Esse ano eu acompanhei pouco a Copa do Nordeste por conta de escala tava... e trabalho. E já não tava mais com vocês a Copa do já Nordeste? Já não tava mais com a gente. Então, assim, eu não tenho nem. Não vou nem ter base para te. Que isso é uma parada também que a gente. O comentário esportivo sofre um pouco disso, né? Que é igual. Você tá com um comediante? Aí conta uma piada aí. Sim, aí o cara, cara tá com. E não é zero depreciando a, a mensagem do cara. Claro. É só explicando que a gente não tem um HD de todas as memórias de todos os jogadores. O que eu tenho são as ferramentas para me preparar para um jogo. Porque se eu for fazer um jogo do Lucas Mota e de qualquer outro jogador, eu tenho a certeza de que eu vou estar tá embasado para chegar lá na transmissão e, e fazer. E conhecer, e entender, e passagem, e por onde veio, qual foi a base, qual a jogada preferida, como é que ele se sente no ambiente, se ele faz uma função improvisada de meia, de lateral, de não sei o que e tal. Como, por exemplo, a galera adora o Pedrinho lateral do Vitória, né? Que acho que até é base do esporte, se eu não me engano e tal. O moleque é muito bola, entendeu? Mas, tipo assim, eu sei isso porque, por acaso, eu vi um jogo do Vitória, me interessei, fui atrás de saber. Depois fiz uma parada, tô fazendo ainda com a Brama, é, da Eurolempians, que é um desafio da... da da seleção da Copa do Nordeste com algum time europeu que pode topar este desafio, é uma parada massa. Legal. E aí eu fui fazer a minha seleção e eu tava na dúvida entre alguns jogadores e botei o Pedrinho porque, ele de fato, eu achei ele diferente. Tem muito a ver com o campeonato que você tá cobrindo, né? O cara que tá cobrindo a Premier League, ele vai estar tá por dentro dos Total. jogadores do Fulham, do... É, né, e, e nesse período, assim, muitas vezes eu tava fazendo... Ou me preparando para um jogo da Champions, ou fazendo um jogo do campeonato italiano uhum. e tal, ou tendo que fazer uma live ou não sei o quê. Então, tipo, é uma demanda de um jogo que eu vou fazer que eu me preparo um dia antes ou no dia ali três horas três horas e meia dependendo do, do, do do, jogo, da complexidade né? do jogo uhum. que hoje realmente assim o campeonato italiano eu fiz muito jogo da Juventus muito jogo do Milan muito jogo da Atalanta e muito da Lazio até e teve na última rodada eu fiz com o André Milan e Atalanta nesse jogo eu posso me dar o luxo de, ao invés de estudar três horas, estudar uma hora e meia. Claro. Porque eu já tá por estou com uma bagagem dos caras muito grande. Eu preciso saber quem está dentro quem está fora. Teve uma mudança do jogo é, de lá para cá, é, alguma peculiaridade que do jogo, tipo Donnarumma, não renovou o contrato, que é o goleiro do Milan. Sim. Então, putz, tem um Last Dance aqui também. A Juventus quer, não sei quem quer. E aí você tem o Qessier, que é um volante que bate pênalti. Que era da Atalanta. É, e que assumiu o lugar do Ibra e tal, e que não tá. E como é o desempenho do Milan sem o Ibra? Eu vou ali, pego o número, é uma merda o desempenho do. E o, o... Ah, é do Milan sem o Ibra? Nossa, era bizarro. Só que o time foi e ganhou da Atalanta e garantiu o lugar na Champions. E aí você vê quanto time, quantos anos o cara tá fora da Champions, como era a última vez que ele tava. Então eu matei o estudo rápido, eu pude me dar o luxo ali de ter um lazer antes de fazer o jogo, porque não era, agora se fosse um jogo mais distante de mim, eu já ia ser obrigado a demorar mais tempo e tal, então, e às vezes eu saio do jogo, o Mauro tem isso também, Mauro Bet. Eu saio de um jogo, mas às vezes eu não lembro nem no dia seguinte o placar, cara. Olha aquilo. Porque louco. É tanta é entrega tanta, ali, é tanto jogo, e você né? sai cansado. É, é. é tipo a gente com os convidados de, de podcast. Às vezes você nem lembra qual foi o dia e quando que é. foi, porque é tanta cara, você da gente e o que tá falando tá tanto né? com, é. Ó, oh, e aqui, canal do Arthur, obrigado a todo mundo que participou com a gente aí. Canal do Arthur, salve formigão, amo esportes e você me inspirou a fazer jornalismo esportivo, começar meu canal sobre futebol no YouTube, um abraço para vocês aí. Como é que é? Você tem, tem sentido que tá revelando ou trazendo uma galera pra, pra vocês? Tenho, tenho. Tenho o meu orgulho, não paro para pensar muito sobre, porque eu acho que você enlouquece dessa questão de responsabilidade e de ver que o que você é para alguns, outros foram para você, né? Uhum. É, o que eu escuto de algumas pessoas que eu acho foda eu já falei eu já senti do PVC do Mauro César ou do Mauro Betting ou do Juca Que ou do Trajano cara uma vez eu encontrei o Trajano na final da Champions 2014 lá em Lisboa ele tava lá e aí eu vi ele tava ali na escada ali embaixo eu aqui em cima aí eu desci ele não me conhecia eu acho né? E aí falei com ele assim, pô Trajano, cara, eu desci só pra... Eu sou formiga, trabalho no Esporte Interativo e tal. É que, cara, um dos motivos de eu ser jornalista é muito por sua causa e tal. Aí ele bateu assim na, na minha bochecha, assim, valeu garoto, tipo um avô. É muito lindo, cara, é isso assim. E eu tenho ido lá falar, e aí eu escuto isso de outras pessoas hoje, é muito foda. Mas o Mazé sempre fala isso, né? Que se, todo mundo que trabalha com TV, cash, não sei o que, tem uma coisa meio... É meio doido, assim, meio louco. Porque não, não dá para se normalizar isso. Porque se você normalizar, você fica frio, quase um pau no cu, né? Com os uhum. caras. E, e também se você exacerbar muito, você uhum. vai se colocar num lugar que não, que não é o de verdade. Porque é o passo que tem o Arthur, que se inspira, tem o cara que me odeia, que acha que eu presto um desserviço. A galera que fala dos formigados, eles acham que. E é uma brincadeira, porque quando a gente tava num programa chamado. A brincadeira é genial. É, foi o certezas que deu esse nome. Pedro, certezas. Ele brincava no Melhor de 10, era um programa Eu Contra Você de Argumentos. Uhum. E eu tava indo muito bem, porque a, a comunidade engajou de um nível que eu não já tava perdendo para ninguém. Assim, acabou que eu perdi, acho que, um Pucasé. Não, pra Aline Nastara, eu não sei, porque aí já criou uma galera, o pessoal já tava... Um ante, ela né? foi bem pra caralho, e ela é foda de rede social, e aí criou um negócio de tipo, meu irmão, vamos tirar esse cara daí, e ela foi, meu irmão, a Aline é muito... Ela mergulha até onde não dá pra se preparar pra uma parada, para qualquer jogo, né? Monique também e tal, e aí eu acabei, acho que eu perdi primeiro... Foi pro Casé e depois para ela. Deu, girou em todo mundo. E depois virou a Copa Melhor de 10, que eu acabei ganhando e tal. Ganhei do Thiago Asmar no começo, depois do Cossielo, depois não sei quem. Não, o Cossielo foi na semifinal. E foi legal que ele mandou mensagem para mim e falou, cara, eu errei uma parada. Eu vou até parar de pedir voto, porque é justo que você ganhe. Oh, ele mandou para mim. E, e é foda, assim. Muito. O Cossielo é um cara foda pra caralho também. E aí... O Pedro Certeza ficava puto porque falava, meu irmão, não interessa o que a gente fale, o formiga vai sempre ganhar porque ele tem os formigados. Só que ele foi pra criticar, para falar dos gados, da galera que não pensa e tal. Só que a gente pegou para si essa parada e falou: Ó, oh, aqui a gente se alimenta de argumento, não tem essa de formigado pensa. E eles não, eles não caem em fake news, eles argumentam, né? E aí ficou, e ficou legal e <laughs> tal. Ficou, né? é, criou uma comunidade. Mas o que eu não gosto é que, e eu talvez tenha virado um pouco refém disso, são os moleques, alguns achando que, tipo assim, eu também virei um antepassado. Porque Sim. eu ser anti não tem nada a ver com não respeitar a história claro. do jogo. Eu só sou o que eu sou por conta da história do jogo. E, de novo, eu fiz história. eu O meu maior ídolo é o Maradona. Mas eu sei que o Messi jogou mais que ele. Uhum. Mas não vai tirar o lugar do Maradona. Uhum. Só que eu não bota na minha cabeça que, tipo assim, caralho, o Maradona era muito melhor do que o Messi e não tem discussão. Tem. Tem pra mim, tem pra você, vai ter pro teu pai, vai ter pro meu pai, a gente vai chegar ali. Mas tem discussão. Só que aí virou a galera falando, ah, porque o formigo com esses formigados dele aí, ele pega e. E transforma os meninos num penso e virou uma legião que acha que o futebol começou em 2010 com o Guardiola. Mas não é nada disso. Eu argumento tudo que eu falo. Só que o maior argumento é para você pensar e falar. Você, garoto de 14 anos ou de 20 anos, tem direito à sua memória. Porque você tem momentos muito pica com o pontos corridos, por exemplo. Por que, que alguém vai chegar e falar o mata-mata é melhor porque eu vivi? A galera, a verdade no fundo é que o saudosismo, nós temos a questão do cara. Querer se sentir especial e dizer que viveu uma coisa que só ele viveu. Uhum. E ninguém nunca mais vai viver porque eu estou nessa era de ouro. A minha bela época. Ela é minha, ela não é mais sua. É igual Meia Noite em Paris, sempre é citado. Que é o filme do Ali que o cara vai andando para trás, chega nos anos 40, vai num bar. Com o Salvador dali né? É, aí ele percebe, putz, eu achei que era mais legal, ó. Não é tudo isso, não. E vai pros anos 20. Aí nos anos 20 tem um monte de merda os caras dizendo que bom era 1910. E, e por aí vai, eu nem lembro como é que termina o filme, mas o filme é genial. Então, cara, saia do Meia Noite em Paris, curta a porra do que você tá vendo, uhum. que também é especial, e você vai sentir saudade. Ou tu acha que ninguém vai sentir saudade de Messi Cristiano Ronaldo? Total. Os é. caras só vão aumentar de tamanho quando. Assim, parou, o cara multiplica. É. Na hora, é. não tem como, assim, é. aposentou. É Deus. Uhum. Um ano depois o cara tá. Fudeu, cara já virou total. tudo. Então é só é só essa base da minha parada, mas que eu não quero também ficar batendo só nisso porque eu não sou só isso. Sim. Eu não sou eu não desrespeito o passado. Eu adoro. Eu é como eu pago um pau fudido pro Zico. Assim do ponto de quando eu vi ele pela primeira vez não é aí. Tá com a camisa do cara, entendeu? E pedir foto e não sei o que. É óbvio que eu respeito. Só que o fato de você respeitar a história não quer dizer que não tem outros capítulos. Eu não uhum. preciso ficar preso lá naquele capítulo lá de trás e achando que morreu tudo e que. Porque senão é muito masoquismo. O futebol é chato. Só tem merda, só tem não sei o que. Eu continuo vendo. Porra, vai ver outra coisa então, Sim. cara. Vai assistir Friends e. Foi lá, Prison Break. E ver basquete, NFL. Vai ver outra porra aí, cara. Porque todos os esportes produzem os seus melhores agora. O tênis é assim, a natação, a corrida. Porra, a Fórmula 1 tá aí com o Hamilton, que tem na discussão. Uhum. Alguém tem dúvida que o, o marido da Gisele no Brasil é o marido da Gisele, né? O cara não é o maior quarterback da história, ou um dos maiores jogadores da história do. Do jogo, por que, que no futebol travou essa discussão? É só esse o meu ponto. Então os formigados me ajudam nisso aí, mas eu acho que rolou essa empatia do eu respeitar a memória do moleque. Porque uhum. eu não tinha. Tinha o PVC lá, talvez, mas eu não. Eu não vou me colocar aqui, tá? Assim, como se fosse eu não tinha um formiga. Mas eu não tinha um cara que eu visse e falar: caralho, esse cara tá valorizando uma parada que eu valorizo. Uhum. Porque, tipo assim, por que que. Eu me senti um azarado, Solari. Eu amava o futebol e toda mesa redonda era falando que o melhor do que eu mais amo, eu perdi. Aí eu falava: que bosta, por que, que eu nasci em 82? Por que, que eu não vi os caras antes, né? Que merda a gente, né? Demazar pra caralho. Mas não, eu vi outras coisas massa. Claro, cada um no seu tempo, né? Cada é isso um no aí, seu tempo. Sabendo valorizar cada um no seu tempo. Pessoal, obrigado a todos que colaram aqui com a gente. Todo mundo que mandou super chat, sempre muito legal receber super chat. Pagou de vocês. esse negócio aí, viu pagamos, tudo? Né? Pagamos. Não sobrou nada. Não, não sobrei. Não, não, paguei, pagamos tudo. Obrigado, Formiga, aqui, né? Tá louco, meu. Obrigado, eu que mano. Agradeço. Obrigado pela presença. Foi mal, te cansei, nosso... né? Não, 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 não. Eu tô Só aqui voando. Assim, e... assim, voando. Tá. Então... É, obrigado, obrigado por ter vindo tá aí. Tá louco, mano. foi. Cara, devia eu, essa acho, resenha já eu não. Tempo. Tempo. Sei lá, eu, eu, quando eu brinco, não tem nem roupa pra vir nesse escanto aí, no Etihad é, Stadium dos prepare, podcasts. Em breve te teremos no Podpar também, certo? É em, maio, em se maio, se eu não me engano, é maio. Beleza. O Igão já falou lá. Eu também falei, meu irmão, o, o que eu vou fazer aí? <laughs> tu já chamou, o que, que tem a ver? Eu tá nesse <laughs> lugar. O Igão, o Igão citou você aqui também, pô. Foi, é, foi Eu foi, vi foi. o Chico falou também. É, O Chico é massa, cara. Formiga altamente citado aqui não? Pra bem, eu vou mal. Bom. tá valendo né falei é. bem falei mal não sempre pra bem, sempre -se. bem. tchau gente obrigado quarta-feira tamo de volta com Tico Santa Cruz aqui puxa aí o é um nível aqui ó.